nice né? ano passado a gente estava olhando para alguns podcasts no Brasil, como o Flow Podcast e acho que a ideia mesmo era copiar o Flow em Portugal, é, a gente não viu nenhum podcast naquele mesmo sentido Então, eu descansado em casa, aproveitar -me o meu sábado liga-me o Rodrigo e diz, Marco, quer destruir a tua vida, filmar para a internet e ser cancelado para sempre, bora filmar um podcast em conjunto e foi assim que tudo começou, começámos a fazer os pequenos vídeos. Até hoje temos dois vídeos gravados no início, que ele não eh, quer mostrar a ninguém, porque aquilo estava tão vergonhoso, ali com o cenário com a luz horrível, que ele até hoje não quer mostrar a ninguém. Foi tudo assim que começou, talvez quando chegarmos às mil subscribers lançámos esse vídeo. Olá, sejam bem-vindos ao Zuga Podcast. Eu sou Rodrigo Nogueira e ao meu lado. Olá, malta. Marco Pinheiro aqui. Bem-vindos a mais um episódio do Zuga. Hoje, conosco, como sempre, temos mais um convidado de excelência, não é, Rodrigo? Esse daí. Ali do outro lado, vamos ter o Franklin. Obrigado por estar aqui conosco. Ele vai ah, falar um bocadinho sobre investimento. Ele também tem um canal do YouTube no qual dá algumas dicas e a sua opinião sobre alguns mas ativos. Marquinha, não marquinha, é, de investimento. Estou tá empolgado. Estou a falar rápido, é Isso. Eu sei que tu gosta do Franklin. Eu sei que o conteúdo dele é muito bom. Você já falou. Mas vai devagar, que tem pessoal brasileiro assistindo e o pessoal reclama, Franklin, que não consegue entender nada do que ele está falando. Eu acho que Olha tu fala que um pouquinho me... mais. Olha, que eu também, meu stack, também. Não é Só fácil, não vai serve, ser fácil. Não é fácil. Não há, não há seja valor, não. Não. seja é muito bem-vindo. É um sotaque um pouquinho diferente, mas seja muito bem-vindo, Franklin. Obrigado. Sim, senhora. Obrigado por estar aqui conosco. Olha, se calhar nós podíamos começar aqui hum. por. Tu contar-nos um bocadinho como é que surgiu esta ideia de criar o canal do YouTube, quem é que tu és, porquê é que tu fizeste okay. aquele canal do YouTube, de onde é que veio esse conhecimento todo que tens sobre investimento? Ok, sim, senhora, Pá, olha, vamos começar então do início. Olha, eu licenciei em Economia na, na Faculdade de Economia de Porto, depois teria também mestrado em Finanças, logo a seguir, também na mesma faculdade. Pô, depois fui trabalhar para uma empresa de gestão de patrimónios, o Off Management em que de uma maneira muito resumida gera dinheiro de pessoas ricas pronto, dinheiro com, com bastante dinheiro sendo que o, o mínimo para, para um passageiro é 500 mil euros sendo que há sempre flexibilidade nessas coisas pronto, eu tive através trabalhar 3 anos nessa empresa como analista financeiro e depois analista de fundos de investimento portanto meio e meio hum, pronto, e durante esse, esse tempo aprendi muita coisa a coisa é essa que Uh, achei que não existia em Portugal no YouTube. Portanto, achava que existia ali um espacinho, ou seja, haviam já YouTubers já falar destas coisas, uh -huh. mas mas achava que não iam mais ao detalhe, não iam. Havia mais, na minha opinião, havia mais inscrições do que propriamente análises, pronto. E então uh, Pá, pronto Depois eu fui com amigos meus e tentar ver se eu a pena, se valia. Para uns tentar dizer -se, para fazer em inglês, outros em português. Uh -huh. uh, pronto, e eu na altura a minha maior motivação a questão dos PPRs, né? que eu acabei de ficar com um bocado por causa disso. Pá, eu via eu, normalmente quando vejo uma informação uh, positiva, ou melhor, muito positiva sobre uma coisa, e não beijo negativo eu fico sempre um bocado de pé atrás, porque há sempre coisas a dizer. Portanto, uh -huh. eu, eu não sou contra os PPRs, mas há coisas mais dos PPRs tem que ser ditas certo. Né? pronto, que é um bocado conhecido por causa disso, mas depois tem outros vídeos, né? como vocês já viram, pronto, a falar de Bitcoin a falar, aliás, a falar de trades que eu já fiz, aquele da Europcar não sei se chegaste a ver esse pronto, e outros que têm para lá para o canal e é, e é isso, a gente já vai entrar porque eu já não sei nem o que é PPR já vou te perguntar é algo muito específico é, é, aqui a é Portugal, por isso é perfeito mas a malta, tem que é, é, para aprender a investir já a gente vai entrar nisso, mas é antes eu queria saber o seguinte Tu diz que tu começou, né? Tu se licenciou, né? Se formou na, na hum. faculdade de economia e começa a trabalhar numa empresa de gestão de patrimônio. Exatamente. Certo. E o mínimo para entrar nessa empresa, ou seja, uma pessoa nessa Sim. tua empresa para entrar era é 500 mil euros de patrimônio. Sim. É isso? Sim, é assim. Aqui eu tenho duas vertentes, que é uma que é a gestão de ativos e a outra que é o uh, advisory, que é aconselhamento. Ou seja, uma parte da empresa em que o cliente uh, dá o dinheiro à empresa, não, não está a depositar na empresa, está a depositar nas instituições financeiras, mas a empresa é que já é diretamente. Portanto, é uh -huh. uma coisa que estás no acesso à tua conta e eu faço as coisas por ti. Uh -huh. A outra tem a ver com o aconselhamento. E é nessa do aconselhamento, quando eu entrei foi para essa, o chamado advising, ah, em que aí tá. sim era o mínimo de 500 mil euros uh, formalmente, sendo que, enfim, se eu posso um cliente, enfim, 400 mil assim era capaz de, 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 de entrar pronto uh, e, uh, e pronto, e, e era um montante que compensava-se, a partir daí começava a compensar o serviço pronto, e, uh, e pronto, daí os tais 500 mil porque na questão da gestão um, na gestão de ativos propriamente dito, eu, eu, eu não tenho a certeza mas sei que 50 mil horas, assim, na altura já, já se fazia qualquer coisa e Deixa eu entender, porque não é o um mundo que eu vivo. Sim, não sei nem... Sim, espero sim, um sim. dia viver, viu? Ter sim, é 500 um mundo mil. muito pequeno. Em Portugal é, é muito pequeno. Ah, e para lá fora já... Mas aqui é, é pequeno porque também as pessoas que têm claro. esse tipo de patrimônio também são poucas, né? Sim, é isso. É, é, é isso. Mas assim, vamos dizer que hoje eu fosse um empresário, hum. tivesse 500 mil é, para ter um aconselhamento com essa empresa. O hum. que, que vocês garantiam? Que que é o, o que é o que que é o normal do mercado de garantia, por exemplo? Hum. Quanto que eu pago? Eu cheguei lá, coloquei 500 falei certo. que tenho 500 mil euros quanto que vocês a empresa né, normalmente pede e uhum. quanto que ela me garante de ganhar porque certo. todo mundo diz que investimento é uma aposta aí uns dizem que é ciência e tal mas pô, vou lá deixar meu dinheiro com vocês e tem garantia que certo. eu vou ganhar não, não essa garantia não há o que acontece ah, é que tá. imagina existem lá vários tipos de perfis de investimento ok assim, um defensivo não, naquela empresa era o defensivo moderado dinâmico e agressivo estes quatro, depois também tinham perfil ações, mas esses eram mais particular. Pronto, e esses perfis divergem na percentagem que o portfólio ah, tem em cada tá. classe de ativos. Por exemplo, o defensivo era entre 0% e 10% em ações. Ok? O moderado é entre 10 e 30, o dinâmico entre é 30 e Isso porque ações são mais voláteis e envolvem exatamente. mais risco, não Pronto, ah, exatamente, porque essa, essa tá. questão do risco, pronto, é, a minha definição do risco é outra, mas por norma, a certo. definição de risco é Boa volatilidade. Quanto mais um ativo a variar, mais Sim. arriscado é. É por isso que um depósito a prazo não é arriscado, porque é 1%, ou agora nem é isso, mas 1% e que ele não varia, portanto não ter volatilidade não é arriscado. Pronto, basicamente é isso. Portanto, é... No entanto, perdes dinheiro por estar nesse nessa ativo. Por isso, isso é que a tua, é... a tua definição de risco varia? Eu varia porque a minha definição de risco é mais a perda permanente de capital ou ter uma rentabilidade inferior à inflação. Ou seja, não conseguir manter o meu poder de compra ao longo do tempo. Esse para mim é o meu risco. O meu risco não é perder dinheiro. Ou seja, aquela coisa. Isso. E o melhor, o meu risco também não é mesmo uma ação hoje a subir 10% e amanhã aqui é 15%. Certo? Esse não é o meu risco. O risco é essas duas coisas que eu vos acabei de dizer, Portanto, é assim que eu interpreto o risco. Portanto, o risco, aliás, essa é coisa de volatilidade, eu estou a olhar para isso como uma oportunidade, porque imagina, há momentos que, em que, por exemplo, quando vês o mercado todo a cair, por exemplo, tens o SP, que é o principal índice americano, as 500 maiores empresas, e de quando vês o mercado todo a cair. Tu estás a ver que é simplesmente é o. Como agora na invasão da, da, da Rússia à Ucrânia, no, no dia, estava tudo a cair, ou seja, todos os ativos aconselhados arriscados, os mais voadas até as criptomoedas, as ações, estava uhum. tudo a cair. E aquilo que é aconselhado mais seguro, como o dólar, o ouro, neste tipo de. Ou, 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 ou aquelas ativos, por exemplo, as matérias-primas, as commodities, não é? que com esta coisa sobem, não é? porque a Rússia é um sim, grande sim, exportador sim. de, ou, ou, de nós matérias Nós todos sabemos do petróleo, não é? Os exatamente. Então, um e, o níquel, ouvi dizer que o níquel também está muito caro exatamente, agora. Exatamente, também, também, exatamente. Pronto, e o paládio e, e, e outros... Pronto, ou seja, isto tudo, e nesses momentos, pode ser boas oportunidades para comprar, porque assim, se o mercado está tudo aqui, uma coisa é que tens uma ação, ok, em que as coisas estão a correr bem e a tua ação está aqui em 20%, ok? Estás investindo numa empresa, tens chamado de risco específico, não é? Porque quando estás a investir numa empresa, tu tens o risco do CEO morrer atropelado amanhã, por exemplo, é um risco, não é? claro. Tens o risco de aquele produto não deixar de ser atraente, então tu vendes, olha, pacote de batatas fritas e, e já ninguém gosta daquilo amanhã, isso é um risco específico. Quando estás investido no mercado, neste caso, tu fizer no S&P 500, não, tu esse risco específico é muito baixo, não é? porque tu já, e sei já não tens tens 500 empresas lá dentro. Não é? Se acontece alguma coisa a uma, tu não vais sentir ganho no impacto. Por isso, tu tens já o risco chamado risco sistemático, é o risco do mercado, é aquele risco que tu não consegues diversificar. Há um ataque terrorista, tudo cai. Tudo cai. Há uma pandemia, tudo cai. Há uma invasão, tudo cai. Quase tudo, não, não é, há sempre alguma coisa que sobe, mas em geral tudo cai, pronto, e é sempre assim, são riscos que tu não consegues diversificar, pronto é por isso que, enfim, se eu tivesse desesforço. Uh -huh. de... E aí Tu é responsável, por exemplo, trabalhava nessa empresa. Hum. Tu fica responsável por uma conta ou é, tu, é, tu é parte de uma equipa que está hum. analisando hum. o mercado e aí aproveitando para. Olha, esse cara okay. aqui é da, da defensiva, né da contra-defensiva. Eu acho que era legal colocar sim, isso para ele. O, tal. o, o que era, a minha curiosidade era, era, Como é que funciona? Era, não, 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 não sim, eu não imagina. Por exemplo, no meu primeiro ano em mãe, eu fui um, analista financeiro. O que é esse analista financeiro? Uh, existiam vários clientes, aquilo já agora era por números, já não sabíamos quem eram os clientes, cada cliente era um número. Ah, legal, legal, uma, legal. É não então, faz sentido, né? não é. faz todo sentido. Pronto. Né? Para não haver é. conflito de interesse e coisas do género, é. não é? Sim, aí nem interessa saber também. Ah, certo, várias cliente três. Exatamente, exatamente, isso, nem interessa saber. Pronto. Depois nós, na altura, éramos três, quatro analistas e uh, dividimos aquilo de forma, uh, por exemplo, eu tinha cerca de 30 uh, clientes. Uh, depois o meu colega tinha mais 30, enfim, andava assim à volta disso. E depois aquilo que nós fazíamos era um relatório mensal, ok? Basicamente era um acompanhamento, fazíamos um relatório mensal, onde aí nesse relatório nós recebíamos a informação das operações que era a entidade onde tem empresa que organizava o extrato dos clientes, onde quando tinha conta no meu ano, no banco, em tá. todos os bancos, organizava aquilo tudo, que era o património dele. Uh -huh. Nós recebíamos essa informação, como analista financeiro, e depois eu via uh, as tais posições: via uh, quanto é que ele tinha em cada classe de ativos, ações, obrigações, matérias-primas, uh, etc. Assim, matérias-primas. Um, e depois. Uhum. A partir desse momento, nós fazíamos... Uh, imagine, por exemplo, vamos imaginar que o cliente tinha pouco em ações e, e fazíamos uma recomendação no relatório de aumentar um bocadinho em ações e, e justificar o porquê. Mas depois também tínhamos que ter cuidado porque, por exemplo, qual era a diferença entre o cliente ter dinheiro a ser gerido por nós diretamente ou a ser gerido assim, de forma mais passiva, né, de aconselhamento? É que muitas vezes os bancos com que o cliente trabalhava não ofereciam os ativos que nós uh, recomendávamos. Uhum. E havia sempre essa limitação. Por exemplo, havia um fundo qualquer que nós gostávamos do fundo, mas esse fundo o banco não oferecia. Certo? Ou então pá, oferecia a clientes. Em... Por exemplo, se podia ver um cliente que tinha pouco capital num banco, porque há certos fundos, imagina, que são oferecidos num banco, mas se for lá eles dizem que não são oferecidos, mas são. <laughs> mas tens que ter mais dinheiro. Tem que dinheiro. ter dinheiro, não né? Mas sim. eles já estão lá. Há alguns que são assim. Pronto. Há alguns fundos que têm capital mínimo de investimento também, não é? Sim, pois. sim, sim, exatamente. Pronto. E muitos lados montantes. Malta, malta, não, malta, não, não se preocupe que nós já vamos simplificar a informação. Não, eu, eu, se vocês não sabem sacaram. o que, é, se é. vocês não sabem o que é quer é dizer fundos, se vocês não sabem o que é que, o que é que são ativos e tudo aquilo que estamos a falar, nós já vamos dar não, um não, passo não, atrás, e já vamos explicar é isso, tudo isto, é isso, OK? É isso. Eu já vi cá aqui malta que está connosco, que já deu, já deu aqui uma boa noite a nós, o Guilherme já deu aqui boa noite, <laughs> a Laila, a Sara, o Abílio aqui a dizer boa noite amigos. Pedro Sobral conheces Franklin? conhece Franklin? está a dizer eu aqui amo. atenção ao plano, senão a cabeça do Frank fica de fora. <risos> Exatamente, Sobral. <laughs> o Pedro quase que ele não entra no estúdio, viu? Deve é verdade. Se abaixar, é. A porta, a porta, a porta, a porta ficou ali. Olha uma menção aqui honrosa, Laila. Oh, Laila, muito obrigado por estar aqui connosco outra vez. Tivemos que fazer uma cobrança pública da Laila, falar, cadê você, sumida? Está mais aqui, Laila? Oh, Laila que está sempre aqui connosco, muito obrigado, muito obrigado. Mais uma vez. Malta, não se preocupe, eu sei que a linguagem está um bocadinho técnica, mas nós já vamos dar um Boa. passo assim ah, atrás e, e começar ponto por ponto naquilo que é uh, as, as diferentes opções de investimento em Portugal. Agora estamos aqui a passar um bocadinho pela história do Franklin, não é? para e, conhecermos é. um bocadinho mais sobre ele. E a linguagem técnica de trofa, né? Que eu também não percebo é. quase nada desse sotaque. <laughs> Hoje eu estou ferrado, produtor. O ah. é sotaque de um fala rápido, do outro não entendo quase nada. Mas perguntando, tu é daqui de, do Porto mesmo? Eu sou Nossa. sou a trofa, sou ah, sou. A trofa. Ah, sou a trofa. Tu sabes daquê é é trofa? A trofa é... Fica aqui, entra é, aqui e o porto fica ali no meio, é, né? Só. Fica aqui perto. Eu não sabia que o SAC era tão diferente assim, é tudo pertinho? É, nós aqui, pá, não sabes que é ser. um país muito diversificado. É um brilho, isso aqui nessa <laughs> zona é perigoso. <brilho, risos> Olha, vale, Lisboa Espera por ti também está aqui, diz Oi meninos, vou acompanhar atentamente, investimentos são sempre bons assuntos, pá, muito obrigado. Oh. Temos um episódio, o nosso episódio anterior é foi com a Lisboa Espera por ti Tours, malta, não podem perder, têm que ir lá ver. Grande Carla, obrigado. A Letícia Nogueira audiência. também está aqui connosco, boa noite a todos. Rodrigo, presta bastante atenção, viu? Aqui, ó. <laughs> minha esposa, minha esposa. <laughs> oh, <girl. risos> Luís C diz boa noite e depois diz: só tenho criptomoedas no dia da invasão, perdi 3 mil euros, mas já recuperei uma parte. <laughs> é complicado, é complicado. Tá Falar de volatilidade e criptomoedas, é, realmente, é, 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 não é? É sinónimo. Malta, muito obrigado por estarem aqui connosco. Se tiverem perguntas específicas, não tenham medo. Aqui todos nós estamos em diferentes níveis de conhecimento. Não há qualquer tipo de julgamento. Façam perguntas e participem na conversa aí nos comentários, está bem? Estou à vontade. Olha, Franklin, mas pelo que eu sei, hum. tu já não estás nessa empresa, não é? Não, Entretanto, já não tô, já. aventuraste aí noutra, -noutra iniciativa. Conta-nos um bocadinho sobre eu, isso. Pronto, olha. Eu então não estava na empresa de Cidicata, um canal de YouTube. Eu, quando tinha para aí, 150 subscritores, e onde estava a começar? Recebi uma mensagem do rapaz, o Pedro. De certo, ele deve estar a ver isto a esta hora. <laughs> uh, em que ele tinha um projeto. Uh, pronto uh, interessante, eu quando disse projeto até pensei que fosse aquele esquema pirados com esse projeto eu pensei <laughs> é, que vai vir alguma coisa assim, <laughs> LinkedIn. na altura até respondi assim meio <laughs> pronto mas, mas ele enviou-me o site que ele tinha feito e pá, eu vi aquilo e achei piada e, pronto, fui falar com ele e então, tal explicou um bocadinho, pá, pronto e decidi seguir com ele o projeto, basicamente foi isso passei, passei a estar com ele Uh, isto foi para aí há um ano e meio mais ou menos. Pronto, é o Mesmo ali no meio, no meio da pandemia. Exatamente, ali no meio da pandemia. Portanto, risco. estava ali, pronto, tinha, foi lá está, tinha tempo de fazer vídeos de YouTube, para andar a explorar outras coisas. E o site chama-se investingindheweb.com. Ainda é um MVP, portanto, é uma versão ainda um, quase da amostra, digamos assim. Pronto, Nós já temos lá, aquilo basicamente o site é tentar criar um site em que as pessoas, quando vão, vão lá, encontrem reviews de plataformas de investimento, como a de Giro, já devem ter sempre a passar claro, na televisão sim. agora. o pronto. tempo todo. É, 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 giro, é não, é um, touro, essas coisas sim, que as pessoas Exatamente, pode <laughs> tentar também criar tabelas de comparação e depois fazer artigos mais genéricos a responder a pedidos, um, a procura que as pessoas façam na, na internet. onde os artigos mais de SEO, que parecem no Google. Uh, pronto, é isso. E uh, as coisas têm corrido bem, temos criado conteúdo com alguma consistência. Nós neste momento temos um designer a trabalhar connosco, temos também oh, um boa, developer boa. que é mais uh, freelancer, porque neste momento não se justifica tanto estar full time, full -time. E, uh, e, e estamos agora a procurar uma quinta pessoa pronto, também para ser uh, uh, fintech analyso, um bocadinho como eu fazia. Na, quer dizer, não é bem como fazer na Gold mas um bocadinho com essa, com essa como é que se diz, começa aptidão ou com essa vontade de, de querer explorar este mundo, de, de, de saber olha, havia aqui um concorrente a giro, parece fixe e depois escrever um artigo a fazer uma análise basicamente os que eu faço nos vídeos mas por escrito exato uh, não, uh, legal. Bom, exato porque é, não, é um site é, é de artigos uh, pronto, é isso, e entretanto também temos outros projetos, temos também outro site, o site fintechfinder.com, também Está, está pausado, mas pronto, já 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 está a ser. Eu consegue abrir algum deles aqui? Sim, sim posso é pôr sim. aí o, o, o uh, Investing uh, in the Web. Investing in the web o Robo Advisor Finder também, vou botar se... ele vai trazer pra trazer para cá já já. já ele vai colocar a malta também para assistir junto com a gente. Ou já encontrei um outro uh, posso, posso, posso pôr o uh, Robo Advisor Finder, posso pôr esse. O robo uh, Finder, é, é sem o T, mas é assim é, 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 é. O de baixo, é, o de baixo ele Desce ali, ó, aí Sim, Vamos ver se aparece, não, arroba o Finder, em vez de finance, finder, finder Finder, exatamente É isso ah, Onde é que ele está... Aqui pode ser é o este. Tem, este está aqui, está tem também anúncio, aí? em hein? Exatamente. Sim. Pronto. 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 Mal tá já, pronto, a malta está vendo já Pronto, isto aqui é um Vou site feito agora, em, em Webflow Agora a mal está vendo. Sim, e isto também temos um, um, um programador que está, está, está a dar uns toques nisso, pronto, porque o design já está feito e algumas coisas que faltam a estar. Não tem ainda conteúdo praticamente nenhum, portanto, é só a mesma estrutura do site, é só o claro, um esqueleto. Claro. Sim. Pronto, e, e, e está a ser feito. Bom, a ideia aqui é de ser um site focado em robô de baixas, que é os robôs de baixas, no fundo, é um bocadinho a gestão de património para povos De uma maneira muito simples, <laughs> boa. Melhor é explicação. É, é isso. É uma, é... De uma maneira automatizada, não é? Exatamente, ou seja, faz aquilo que uma que gestão de património faria, mas de forma automática. Ou seja, essa tal percentagem, por um ETF, de, imagina, tu respondes a um questionário nessas plataformas, pelos avaliar o teu perfil de investimento. Imagina dar 30% em ações, 50% em obrigações e o resto em matérias-primas, por exemplo. Eles têm ETFs em que fazem essa, essa distribuição completamente automática. E depois, a próxima vez que tu ponhas lá 500 euros, 100, ou o que for, esse dinheiro é. Distribuído automaticamente e depois com a evolução de tempo, não é? porque as coisas as ações sobem muito, depois é preciso rebalancear a carteira, voltar à posição original, porque senão estás -se a correr demasiado risco. Ah. E os robôs fazem isso tudo de forma automatizada. E como é que vocês. É, qual, qual o serviço de vocês aí? Vocês vão cobrar uma porcentagem? Não, o nosso serviço, imagina, o nosso serviço é ser, é ser só um intermediário. E entre vocês e o robô de Bison. Ok. Portanto, essas, nós, nós não temos esse serviço. O que nós fazemos é escrever conteúdo sobre estas plataformas. Pronto, uh -huh. e fazemos estas reviews, temos listas também sobre isto. Vamos criar um comparador, que ainda não, não está feito uh -huh. porque. Top, top, na, na, top. Pronto, isso aqui só são listas, nós, como, é, como é que monetizamos com estes sites? É através da afiliação, Exatamente. marketing de afiliados. Uh -huh. Pronto, a ideia é sempre. Uh, ter acordo com o máximo de empresas possíveis, que é para ah, diminuir okay. o risco. Okay. ok. Pronto. E depois a coisa engraçada é que eu não tenho muito interesse, por exemplo, não há interesse em que tu te inscrevas em nenhuma, uh, nenhuma corretora ou robô de ou o que for em particular, porque tu lês um artigo, eu ponho lá várias. Pá, qualquer uma que tu te inscrevas através do nosso link, para nós ganhamos uma porcentagem. Uma, uma pequena uma comissão. Não é? Pronto. E, pá, a cena fixa é que temos parcerias com. Empresas muito boas, pronto, já foda-se Editor, Interactive Brokers, um, XTB também. Pronto, ou seja, isso é fixe porque dá-nos alguma flexibilidade Exatamente. e permite-nos. Porque se nós estivéssemos só com uma ou outra, tínhamos ter uma claro, tendência claro, muito claro. forte para promover essa. Pronto, mas, mas isso não está a acontecer, por isso está tá a no site da esquerda que eu não viu esse aí. Sim, este aqui aí, já é o vosso projeto mesmo, não é? Sei, certo, certo. isso aí, pronto. Nós estamos também a fazer o design porque a, a, as tabs, por exemplo, se forem ali as categorias em cima do. Pronto, nós aí pá, ah, estamos a tentar ah, fazer com que algumas dessas coisas apareçam já no topo. Por exemplo, as reviews. Temos ali Broker reviews do lado direito. Aqui. Exatamente. Aí, exatamente, pode-se ah, Pronto, nós temos. Ora, mete para baixo que isso já está um bocado. Tá... Ok, ok, já, já está lá. Pronto, imagina, mas está esta aqui da Interactive Brokers, por exemplo. Uh, pronto, nós queremos tentar uh, fazer com que estas reviews apareçam em cima, que é para, porque o que nós sentimos é que muita gente entra no site à procura disto e está um bocado escondido. Entendi. Pronto, e estamos a tentar fazer com ah, que. É uma questão mesmo de arquitetura, não, ali, de é UX. Não, mas é importante, porque é, pá, é, claro. a diferença entre ter. Exatamente, é isso, UX, é, é entre é o UX. entre ter assim? dois ou três cliques, estás a ver, para claro, chegar lá, há uma ali diferença pumba. grande. Claro. E, claro. Opa, pronto, e tentamos, enfim, abordar pontos que achamos que, que sejam úteis para a pessoa. É. Opa, não. Eu ainda não entendi bem, por exemplo, a diferença do, sei lá, é, tem esse robô advisor certo. e tem, um, sei lá, uma corretora. Qual é hum. a diferença é, dos serviços dos dois? Por exemplo, eu chego na corretora, pronto, eu acho que eu, eu, acho que eu consigo, não sei, sim, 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 força. Mil, mil euritos. Tá lá tem mil euritos, ó, mil hum. euritos, faz alguma coisa aí para mim. O robô vai fazer a mesma coisa de uma maneira mais automatizada, é mais barato? Sim, não é, é diferente porque assim o online broker é um serviço de, de fazer por ti o do-it-yourself. ok? O online broker, o broker, uh -huh. tu podes ir, tu metes lá o dinheiro ah, e tu é que tens de fazer as tuas ah, coisas. Okay? Tá bom, o dinheiro tá chega bom. lá, fica em cash não é? tá bom. e tu é que tens de fazer as tuas coisas, ah, tu é tens de saber tá. o que tu, tu é que tens de comprar, etc. E não tens qualquer tipo de comissão de, de gestão. Okay, tu não, não te cobram nada ou ar, ah, não meias nada. Enquanto que não robô advisor, tu metes lá dinheiro, eles fazem essa regulação por ti e como é que eles ganham dinheiro? Eles ganham dinheiro é com uma gestão, é com uma, uma percentagem do teu património. Na volta a na volta 0,5% ao ar. Okay. ok. Enquanto que na, na, nos brokers, como é que eles ganham dinheiro? É com as tuas transações, quando tu compras e quando tu vendes. Ah, tá as bom. Perfeito. Tá. Perfeito. Portanto, Defeito, a coisa boa do robô advisor face ao online broker é que eles. É um, eles têm incentivos uh, para o longo prazo. Eles têm incentivos para que tu estejas lá no longo prazo. É mesmo aquele verdadeiro incentivo de investir. Enquanto que um broker tem incentivo que esteja sempre a comprar e a vender. Vende, com... vende isso aqui. Eita, agora compra, agora compra. Exato. É, se tem jeito. Mas tem tem jeito. sempre esse incentivo. Se, e depois, enfim, se tiveres depois há aquelas plataformas mais gamificadas, tipo sei, a Robinhood, vocês já ouviram falar dessa americana. Sei, sei, sei. Não é disponível aqui, pronto, não está disponível aqui. Não, não capa, está a disponível em Portugal. Uh, pá, pronto. Uh, ou seja, é preciso e essas pessoas ganham muito com aquilo que também se chama spread não sei se já de spread sim, sim. Pronto, a diferença entre o preço de compra e o preço de venda há sempre uma diferença de cêntimos depende também de cêntimos ou até mais depende do tipo de ativo mas é essa a diferença que, que onde os corretores mais ganham dinheiro portanto, por exemplo tu podes ir à de giro e ele cobra-te 50 cêntimos para comprar uma ação okay? e tu vês esse custo 50 cêntimos mas o, uh, o spread pode ser mais estreito do que, por exemplo, isso uma sei lá, uma, uma XTB, ou uma Heitor, ou outra qualquer. Ou seja, pode ser um bocadinho mais estreito e, e, essa, e essa diferença de 100, depende da quantidade que tu compras, podes já, já pode... compensar 50 centavos. Exatamente. exatamente. Ok, pronto. Ou seja, é isso. Basicamente ok, é isso. ok. Então vamos dar aqui um pequeno passo atrás sim, agora sim, e começar forse, aqui claro, a, forse, a, claro. a clarificar algum do vocabulário que estamos a apresentar. Ah, oh, pá, mas é, é muito fixe, já apresentaste. No fundo, dar aqui um bocadinho do teu currículo para legitimar <laughs> as, as conversas que vamos ter. <laughs> é, mas... isso, exatamente. é assim mesmo. Malta, agora vamos dar aqui um passo atrás e se tiverem perguntas muito específicas deixem aí nos comentários também vamos começar se calhar por falar um bocadinho de os diferentes tipos de investimentos uhum. que podemos fazer okay. e que tipos de ativos é que existem diferentes uhum. que um comum cidadão português ou um comum sim, sim, residente sim. em Portugal tem acesso tem acesso não... ao investimento aqui Exatamente. em Portugal o que é que tu o, quais é que existem e depois começamos uhum. a entrar no detalhe de qual é que tu aconselharias ok ok pronto olha bom eu acho que devíamos começar até pelo, pelo mais básico não né? acho que aquele mais os conservadores na é que as pessoas mais Querem saber, pronto, temos os depósitos a prazo. Pronto, hoje em dia não dão nada, pronto, mas é um, é um investimento. Qual o nome? O Depósito a prazo. Depósito ah, tá. a prazo, pronto. Uh, hoje em dia não dão nada por causa, enfim, das políticas do Banco Central. Aquela coisa, eles baixam as taxas de juros para tentar estimular a economia. Basicamente é uma forma de tentar com que tu consumas e não com que tu invistas Então, nós precisamos é de consumo, é isso que eu sei que as coisas agora vão mudar, mas, mas pronto. pronto depósito a prazo paz, como disse, não dá nada por causa disso, mas existem alguns bancos, como por exemplo, acho que o Banco Inter, o Banco Invest, o Big, que têm aquelas promoções pequenas. Que é, por exemplo, o Banco Inter, até acho que é o melhor, que se domiciliar o ordenado, até 5 mil euros, há 5% no primeiro ano e 2% no, é isso, é? no segundo. É isso, Eu fiz isso, eu fiz essa conta. Pronto, pronto. Coloquei momento, lá a minha reserva de emergência nessa, nessa conta. Pronto, pronto. Nesse momento é isso é E depois aqueles bancos, como o Invest, o Big e outros, que têm estas promoções, está lá 6 meses, até um ano, em que, pronto, dão uma taxa de juros. Que, pronto, que comparado com a tal coisa da inflação, né? Claro. Continua a ser muito, muito, muito abaixo. Você está falando então, por exemplo, essa cena do Banco Inter, eu peguei ali 5 mil euros, coloquei, uhum. em um ano, essa promoção que ele dá 5%, 250 certo. euros a mais. eu vai me render no ano. Uhum. É isso, sim, sim, até, sim, até, do... até, até 5 mil euros tivéssemos é lá isso. 5 mil euros. É sim, depois tira os, tá. os, os impostos <laughs> e pronto. Tens é. que tirar os impostos. <laughs> tira <tudo, risos> <claro>. Boa, boa. <laughs> é. É. Boa lembrança. Não é Na verdade, depois é 3,5, não é 5, não é? <laughs> é algo assim. 70. <laughs> sim, é, é menos um bocadinho, é menos 28. 28%. Isso é uma coisa também interessante se falar que no Brasil a gente também tem uma taxa, mas por exemplo, daqui a pouco a gente vai entrar em fundo imobiliário também, é. até pouco tempo, eu acho que a lei ia mudar, mas até, por exemplo, ano passado, o fundo imobiliário acho que não tinha imposto nenhum. Aqui em Portugal... Você tem investimento, você lucrou não. 28%, o governo vem e, e tira, tira sim, né? Sim, sim, sim. sim e taxa, mais né? valias, das mais valias, mais valias do beleza. lucro que tiveres com esse Boa. investimento. É, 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 é. e se não tiveres lucro, não pagas, mais. Então é? Pronto, <laughs> exato, isso é. está então, dizendo não. ali o depósito a prazo, depósito é como prazo. se fosse a poupança, no Brasil a gente fala muito de poupança que vai é, render no fundo é isso, sim, sim. No fundo ah, isso é no hoje banco. Dia, é, depósito a prazo, da hora, é quase é a mesma coisa, vai. É, hoje que dia É, é que é designado como a poupança mais tradicional do banco, não é? Exato, é isso, exatamente. Beleza. Pronto, depois isso se chama certificados de aforro, que é basicamente um empréstimo ao Estado. Pronto, não é um é chama o nome? Certificados de aforro para está aqui. <laughs> não, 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 não. Eu é, é o nome é difícil. É certificados de aforro. Certificados é isso, é de isso. aforro. Eu nunca ouvi a palavra aforro. Por isso que é, não estou entendendo. É, é, é. Certificados de aforro. Exatamente. Tá. Opa, é um produto. É basicamente um empréstimo ao Estado, onde podes subscrever no, no CTT daqui uh, aquilo tem um período mínimo de um, 3 meses, então tens de meter lá o dinheiro e ficar lá 3 meses. Tá. E, aquilo é um período de 10 anos, então tem de a ficar lá 10 anos. Uhum. E depois, aquilo, neste momento, os valores não, não tem certeza, mas. Ah, uh, desculpe, eu, eu tenho certeza. O, o produto a seguir é que era o que eu ia dizer agora. Uh, este aqui, imagina, a variação da taxa de juros tem a ver com a Euribor. Okay. Mais 1%, ou seja, a Uriba, que é a taxa média uh, de empréstimo dos 50 mil aos bancos da, da zona euro, que tem várias uh, maturidades. Neste caso, estamos falando a falar de Uriba de 3 meses, que está uhum. tá negativa já agora, menos 0,5%. Pronto, mais 1%. E aqui eu tenho o um mínimo, essa taxa base que engloba essas duas componentes, tem um mínimo de 0% e um máximo de 3. Portanto, nunca vais ganhar uh, menos do que zero, mas também nunca vais ganhar mais do que 3. Pronto. Uh, e depois aqui outra coisa engraçada que é que o objetivo é que eu seja lá 10 anos e a partir do segundo ano tens um prémio de permanência de 0,5%. Ok, portanto no segundo, terceiro, quarto e no quinto é 0,5%, e depois a partir do sexto tens 1%. Um, é, um é, um, é um prémiozinho adicional, né? exatamente por, por, por estás lá investido. Pronto, isso é super simples. E depois também tens outro que é o de Tesouro Poupança de balor que é o estilo é o mesmo, portanto a ideia é prestar dinheiro ao Estado, é igual, mas só que tem aqui uma, uma vertente ligeiramente diferente. O mínimo já é maior, eu acho que o mínimo já é 1000 euros, enquanto que o outro é 100, uh, o máximo é 1 um milhão. Uh, e aqui já, já, já tem uma componente variável, porque aqui eu. Ah, e o pior também é menor, meus 10 anos é 7. É se bem tá. que esse aí acho que esse pode-se tirar, acho que é ao fim de um, só ao fim de um ano é que se pode tirar. Eu, okay. acho, eu acho que é que é esse. Não é o, o outro, outro. com 3 meses já poderia tirar. Sim, né? sim, sim. É tá. isso eu, eu tenho medo de estar aqui a trocar porque eles são, são parecidos. pronto Aqui o que mais variam é, é na diferença das taxas, porque este aqui começa com 0,7% no primeiro ano. Depois a partir do, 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 do 0.7, depois no segundo 0.7, depois a partir do terceiro aumenta para 0.8, depois tem uma componente variável que é 20% do crescimento real do PIB português nos últimos 12 meses. Ah, pronto, ah, ok. Não. Basicamente é isso. Pronto. <laughs> Que ser a 40, mas passar agora para 20 Pronto e, um, e pronto, agora é assim Agora vocês podem fazer uma pergunta Que é, mas vou para um ou vou para o outro é? Porque Sim. isto depende do, do que der é, é? Yeah. Pronto, isso agora vai depender um bocado Da perspectiva da pessoa não é? Se tu, tu achas que o bi-português vai crescer muito <laughs> a, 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 Talvez o segundo é melhor Se achas, sei lá, que enfim Que a Oribor vai recuperar uh, De forma mais agressiva pronto, Pode ser ah. o primeiro, ou seja Uh, pá, não, é, não, não dá para responder. Estás a ver? É um bocado fazer especulação da tua parte. Mas, mas é. te sentir confortável com as taxas, pelo menos as fixas, que é? já estão lá, já sabes que aquilo é garantido. Tá, menos é. É. Mas tanto o primeiro exemplo que tu deste como estes certificados é. do, do segundo exemplo são, uh, são métodos mais conservadores e seguros, onde é quase garantido que é, pelo é... menos não perdes dinheiro. Não é? Tem, tem um que tem o zero ali, não? o zero ou o, é o menor. Se estás a dinheiro ao Estado português, portanto, se tu achas que o Estado vai falir, é, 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 é o melhor. <laughs> mas passas. <Sim>. <laughs> E... Mas, mas é, é difícil, né? Mas pode acontecer, mas é difícil. E aí, só pra ver também uma coisa que eu aprendi há pouco tempo, acho que até, não sei se for com o Marquinho, naquele hum. nosso episódio de investimentos também. É, quando você diz que um eu posso tirar o dinheiro com três meses, o outro eu posso tirar o dinheiro com um ano, é o tal da liquidez. Sim, sim, ou seja, fica preso durante esse período, uh -huh. é isso que eu quero dizer, pronto. mas pronto, são períodos relativamente. Bom, é assim, é importante saber o dinheiro que se mete, não é? a ideia de investir é sempre colocar dinheiro que tu não, não precises, não é? é um bocadinho pensar nessa lógica, tinha aqui cinco mil euros, se esses mil anos me desaparecessem, continuava bem? Se a resposta for sim. Não, tar, não é... E aí, por exemplo, tu vendo Às vezes em vídeo, né, na internet Sim. Dizendo, olha, isso aqui, esse negócio aqui tem um investimento Legal e tal, mas a liquidez é alta uhum. Liquidez alta quer dizer que é um tempo Maior que o teu dinheiro vai ficar lá Ok, eu por acaso nunca tinha é, ouvido. Esqueci... Liquidez normalmente é o contrário. Quanto mais isso. liquidez, quer dizer que é mais fácil mais então, pronto, de Mas então, de vender. Eu, então eu, é. de vender. Eu, pronto, já vi é. que eu não, okay, aprendi okay. só metade. Agora, okay. eu tô... okay. Então quando então. diz que a liquidez é alta, ou seja, eu, eu, eu vou, pegar, vou pegar o dinheiro de uma maneira mais fácil. Exatamente. Quanto liqu... maiores for a liquidez, é isso, quer pronto, dizer que é, é mais é fácil isso. transacionar no mercado em geral. Utilizando a liquidez para o caso específico. Quer dizer que quanto mais liquidez, quer dizer que, em princípio, eu nunca vi essa expressão ser utilizada nos casos da Forra ou nos, nos casos de poupança de ouro valor. Ou, mas, mas sim, é, quanto mais liquidez que é mais fácil tirar sim, o dinheiro. É liquidez é, é por exemplo, diz-me se eu estou correto a dizer isto. Se compras uma casa, se investir no mercado imobiliário, sim. vender uma casa é muito mais difícil do que vender uma ação numa corretora. Não é? Ou seja, a liquidez do, do, do ativo casa é muito, é, é muito, menor, menor. muito não, menor do que a liquidez é de uma ação. Difícil. Pensando na dificuldade, em tudo o que for facilmente transformado em dinheiro. É, tem muita liquidez. Ah, tá? Basicamente é, é isso. É porque com certeza Malta, eu, né, e muita malta também que pode nos assistir. É, de algum momento vai estar. Tá... Não, porque isso aqui é liquidez alta, isso aqui. Isso é, eu é mesmo que já me molei Eu achei que sabia, eu tinha <laughs> confundido, mas é isso, Malta. Liquidez. E agora sim, outro, próximos investimentos. Sim, é. sim, sim. Pronto, Já falámos desses dois, deixa eu saber se há alguma pergunta em específico. Força, a Leila, Leila Vilela está aqui, está difícil de entender o convidado. Graças Tenta a falar é. mais perto do microfone. Mas, mas mas não é, mas, assim... mas é o microfone, mas. É não, não, não. Um não. É, é mesmo o sotaque português. sotaque. Não, não é o é sotaque da é no... é, é. trofa. Ma a malta é, diz a o mesmo sobre mim Frank Franca. Malta ouve ele, tem um ano e não entende ele. É normal, é normal. Fica à vontade. Olha, não tem olha, coisa aqui, não? o Abílio está aqui com uma pergunta que eu depois já coloco no fim força, quando terminarmos força. a lista, mas temos aqui muita gente a comentar. Malta, é muito obrigado. Vão comentando que eu já vou perguntar a pergunta e vamos já vou ler os vossos comentários. Vamos. Ah, pronto, está aqui uma pergunta que vem mesmo a calhar depois de apresentarmos a listinha toda. Okay. Força. Então já pronto. falámos destes três, é, quais são os outros? Mais pronto, temos também uh, os, lá está o plano para o Reforma, o tal PPR. PPR. Ah, pronto. pronto. pronto o plano para poupança Reforma, que basicamente, como diz o nome, a ideia é. Que, tu, que te ajuda a poupar para a reforma pronto. e existe um conjunto de benefícios que, que são atribuídos a esse tipo de produto. Ou seja, em Portugal o PPR é a melhor estrutura que existe para investir. Porquê? Atenção, à estrutura. Esta parte é importante porque não estou a dizer que os PPRs são os melhores ou os piores. A estrutura é, é mais importante, é, é a melhor. Porquê? Porque tem pronto, muitos benefícios à entrada. Uh, da questão da dedução uh, uh, à coleta, RS, até determinado valor, por exemplo, se investies 2 mil euros no ar, podes ir até 20%, neste caso 400 euros até 35 anos. Pronto, depois esse montante vai diminuindo a partir dessa idade. Ou seja, uh, se, se, eu, se eu agora colocar neste ano. 2 mil euros. Imagina num PPR, eu tenho uma dedução no IRS do próximo ano de 400 euros. Aí estás a dizer, ou seja, 20% de mais-valia garantida. No fundo, sim, imagina eles não te dão dedução, ou seja, não é assim, mas sim. Mas é para a maioria das pessoas, é um bocado, é um 20% de rentabilidade garantida. Basicamente, é isso, pronto. Uh, pronto, e tem, tem esse benefício à a, a entrada e depois tem outros à saída né? que é tais, as taxas reduzidas, mesmo seus 28% uh -huh. que é a chamada taxa liberatória um, se cumprir com todas as regras, que aquilo tem as condições da lei, etc uh, pode chegar aos 8% uh, de, de, menos de, de, 20% que o normal exatamente, menos 20 pontos percentuais, é exatamente, pronto é isso Agora, uh, pronto, é como eu digo isso aí, uh, em, em teoria é, é isso, né, mas depois também tem as outras partes, que é a parte das comissões normalmente as comissões dos PPRs também são elevadas e uh, pronto, e aquilo que vocês já devem ter visto em alguns vídeos é que eu mostro que em alguns casos né, agora, pá, isto, enfim, cada pessoa tem que fazer o seu julgamento, mas eu, mas eu mostro que em alguns casos uh, pode não compensar a questão do PPR, que não sei se isso é um bocado irónico porque aquilo, quanto mais tempo tiveres num PPR Pior é para ti em termos de comissões. Ou seja, como a maioria das da gestão ativa não consegue bater a tal gestão passiva, que aos da GTR, já daqui a um bocado, né? ah. um, as comissões tendem, ao longo de períodos terem um bom abate na, na tua rentabilidade. E muitas vezes esse, esse benefício fiscal à é entrada e à é saída não compensa essa perda. Certo. Pronto, ou seja... Uh, sempre que os PPRs são vendidos são sempre com essa... aliás, eu incomodo-me sempre um bocado com o PPR, é vendido uma coisa que falam é nisso, porque eu acho que as pessoas, aliás, é um bocado que eu foco no meu canal é tentar perceber no que é que as pessoas têm o dinheiro investido ou seja, focar-se na estratégia do gestor, o que é que o gestor está -te a tentar fazer, qual é que é a ideia por exemplo, às vezes pedem para comprar PPRs que não nada a ver uma coisa com a outra, por exemplo, se um PPR vai até 100% em ações e o outro vai até 40% e pergunto-me qual é, que é o melhor não há melhor Depende de, de, do teu perfil de risco, depende do que tu queres. Não é melhor, não consigo responder a essa questão. Claro. Um, pronto, ou seja, eu acho que as pessoas devem pensar nestas duas vertentes e tentar fazer um, as contas. Enfim, essas contas uh, dependem sempre de pressupostos, não é? Obviamente, se beber tem uma rentabilidade muito maior que, que um ETF, por exemplo, claro é que vai compensar e depois mais as. As vantagens à entrada e à saída vai ser espetacular, né? pronto, mas, mas pronto, é só se ter esse cuidado se as pessoas pensarem e não se deixarem iludir logo com essa coisa dos, do, das vantagens fiscais, porque depois, por exemplo, se tu usufruísses das vantagens fiscais à entrada, esses tais 400 euros, uhum. um, depois tu podes mandar o dinheiro da forma. Okay. ou ou certas condições especiais tipo desemprego, ou doença grave ou, ou para pagar o crédito à habitação que acho que essa é ser das maiores vantagens Eu, pessoalmente, neste momento se tivesse que fazer um PPR era mais a pensar nessa, nessa perspectiva de pagar a prestação uh, para a casa pronto. Hum, ou seja, pronto é uma questão de fazer todo esse é tipo isso. de análise porque de se, perceber... se levantares o dinheiro antes perdes os benefícios fiscais todos tu, que tiveste até à altura não é? Não, é que perdes e tens de pagar uma multazinha 10%, ou seja, hum. imagina se tivesse 400 euros Tu depois tinhas que devolver os 400 euros Mais 10%, ou seja, 440 no volume tinhas que... oh. Pronto, ou seja Depois também ficas preso também importante ter é essa consciência Se tu usufruís, lá está tudo claro Depois o PPR no IRS né? E se isto, a consciência Que vais só tirar aquilo a partir dos 60 anos A da reforma Em certas condições especiais então vais ficar com o dinheiro ali preso Pronto, e se tiveres 20 anos para fazer isso, ou se tiveres 30, quer dizer, ainda tens mais 30, mais 40, então tens que ter essa, essa sensibilidade. Deixa eu tentar entender aqui para ver mano, se mano, eu estou pegando, é claro, eu tô pegando claro, aqui. Força, força, e força. Já, já me interessei que você falou da cena do crédito habitação. vou imaginar que eu hoje tenha condições de iniciar um PPR nesses valores, e vá usar ele para o crédito de habitação. Sim, para pagar as prestações, Pronto. não é para bater Pronto, como é, que, como é que funcionaria na real? Quanto, quanto de valor que eu, que eu, que eu investiria e, e quanto seria retornado e como é que eu usaria isso para uhum. pagar o crédito de habitação? Não, é sim aquilo é, portanto, aquilo é tens de ter um mínimo, acho que a única limitação é ter um mínimo de 5 anos no PPR, essa é a única limitação. A partir daí, podes utilizar o PPR para começar a fazer esses, esses pagamentos. Pronto, basicamente é isso. Agora, não sei na prática, enfim, tinhas lá o que falar ou tinhas acho que fazer. podes fazer pelo menos um pagamento de uma mensalidade por ano. Uhum. Se tiveres um papel há cinco anos, podes pegar em algum dinheiro que normalmente está cativo, que não podes mexer, porque aquilo é suposto ser um plano de poupança-reforma, uh, compensamento a longo prazo. E acho que podes. Uh, Pagar uma das mensalidades, ah, uma ano. das mensalidades, tá. acho que é assim. Não é? Não, acho eu, eu acho que podes pagar. Quando começar a pagar, podes tudo, abater sim. mesmo. Não, um não, bocado, abater, tudo? não, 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 pagar a mensalidade só aquela que tens todos os meses. Só isso, não pode estar ah, a ah, bater. Okay. ok, ok, só isso, pronto. Já um, yeah, é isso. Pronto. E de certeza, pode pronto. É pronto, É um conjunto de benefícios que são okay. muito bons. Bons pontos de venda, pronto, basicamente é isso. Pronto, são bons pontos de venda. E opa, pronto, e uma pessoa, enfim, que, pá, pronto, que veja isto, é natural, claro, se eu claro, também claro, não tivesse claro. zero conhecimento e não tivesse aquilo tão espetacular. Mas isto. ainda estamos então no, no reino dos uh, investimentos, dos tipos de investimento conservadores, certo? Sim, não, o PPR, imagina, o PPR já funciona um bocado como um fundo, ou melhor, fun imagina, o PPR varia, um, um PPR em é formato de fundo, porque também tu tens em formato de seguros, seguros, é que sim é, é capital garantido. Pronto, isso já é, mas em é formato de fundo. Não é capital garantido, portanto vai variar, ok? Então é. E esses, esses no fundo fazem uma gestão tipo gestão de patrimónios que vos disse. P, tu podes encontrar PPRs em que só tem 10% de ações, como uns que já têm 100% de ações, por isso é assim. A gestão é. do, do risco também, não é? É um bocado, exatamente. pronto, claro. é um bocado de saberes É por isso que... No fundo o PPR vai ser um saco Onde é um tu pacote, podes colocar é um, pacote. um pacote, onde tu podes colocar ativos Que vão te encontrar o teu perfil de risco Podem ter mais ações, gestor, menos ações estou a fazer isso, exatamente é, um, é por isso que eu digo, imagina o, o pacote em si, portanto, o PPR por exemplo Era um sonho, eu adorava ter no meu PPR Em que eu geria o meu PPR, no fundo como existe No Reino Unido, os Isa que eles têm isso, Individual Savings Account, que eles têm isso lá, em que aquilo podes pôr até 20 mil euros por, por ano numa determinada conta e qualquer dividendos e ganhos de capital que tenhas lá. Zero de, de imposto. É sério? Yeah, tipo uma. Uh, eu ouvi dizer que, uh, como é que é? nos Estados Unidos eles têm um IRA que é parecido com e, isso, não é? é, é exatamente. Até, tipo, ah, é tipo. O próprio Só que isto papel. aqui em Portugal não existe. Não existe. E... eu estou ansioso, a adorava que isto existisse, aliás. Porquê de... que achas que isso acontece aqui em Portugal? Oh, pá, achas que acho é o que governo é que... a passar-nos um atestado de incompetência? Não, eu acho... <laughs> é muitas coisas. É falta de literatura financeira porque se as pessoas soubessem, exigiam essa cena. Começa logo por aí. Pronto, oh, pá, as pessoas não sabem. Pá, e quem não sabe, não vai exigir algo claro. que não sabe, né? Pronto, é normal. Uh, acho que é isso, é a falta de literacia financeira. Pá, o, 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 a população no Reino Unido está muito mais literada que nós. Pronto, aliás, nós até há várias estatísticas que mostram que nós somos o país da União Europeia em que as pessoas menos percebem de, Já falou isso de também, literacia não é? financeira. Pá, não. De coisas básicas, explicar o que é, que é a inflação, o que é, que é uma taxa de juros, essas coisas. Pronto, não, não percebem. Pá, e portanto, se estás num sítio, então as pessoas não percebem isso, elas não vão exigir esse tipo de produto. Certo. Pá, é simples. E, e pá, e acho que é esse o motivo. Pá, e depois também, também não interessa muito ao mercado em si, não é? Porque a partir do momento. Quer dizer, interessa e não interessa, né? porque a partir do momento que isso existe, começam a entrar logo outras uh, a outra competição, né? porque repara, lá no Reino um, Unido, por exemplo, tu tens uh, brokers que oferecem um Isa em que tu metes lá o dinheiro e, um, e este 20 mil euros, podes pôr até 20 mil euros por área, e não tens nem sequer comissão de gestão. Tu só pagas as comissões de transação. Tipo, opa, é espetacular aquilo, aquilo é que estás lá dentro de comprar e vender, tu não estás a pagar nada. Aqui Pagas que estás 28%. Nossa. É uma, uma diferença, diferença enorme, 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 E isso é o que faz a diferença. depois perpetua também a nossa, a nossa pobreza relativamente a outros países da Europa. Ah, não é? pronto, é, essa, é isso aí. Pode ser a diferença entre reformar daqui a 30 ou daqui a 40 anos. Meu Deus, 10 anos. Pode ser, pode abrir. Se fizeres as contas, tu pois vais. Porque é, é chamado 20%. o juro composto, não é? que é chamado. Porque imagina, uma coisa é tu tens 1% de 100, dá 101. Depois 1% de 101. Está a mais um bocadinho. Estás a fazer essa bola de neve. Tu vais ver aquele chamado porque é o que é o crescimento exponencial. A partir de uma altura, aquilo começa a subir de uma maneira espetacular. Por isso é que investir o mais cedo possível é o melhor, não é? Também, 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 exatamente. também ajuda. Então já já falamos então do da que começámos começamos com os os bonds, a a falarmos Os certificados do forro PPRs e que mais? mas pronto, porque pá, há uma cambada de coisas que nós podemos pá, investir, não é? Tem os ETFs, acho que é aquele, pronto, que as pessoas mais já ouviram falar, pronto, que é o mais famoso. Basicamente, o ETF é um pacote também. Então, o ETF tens muita coisa e pode ser transacionado diariamente. Pronto, aquilo é, imagina, o ETF é, lá está, é um pacote, tens é uma coisinha lá dentro que vale um X valor e o valor desse ETF vai andar sempre ao, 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 em linha com isso, não é? Pronto, porque o que lá está dentro vale o X e o ETF também acaba por X. Exato. Pronto. Uh, Existem ETFs para tudo uh, sendo engraçado é que digo, tu tens um ETF a replicar um índice americano por exemplo tal o S&P 500 e um ETF a replicar o um índice mundo ou seja estás a investir em neste caso ou seja, é um que eu invisto, por exemplo eu tenho metade do meu dinheiro quase metade num ETF que replica o índice uh, replica o índice mundo ou seja 70% tem empresas criadas nos Estados Unidos 9% no Japão depois 8% do Reino de Unido depois por aí fora Seja, uhum. Mas o que o que assim disso faz para sermos aqui concretos é. para a malta que está lendo também um percebendo claro, claro. o que assim disse faz é o quê pega no mercado geral das empresas uhum. cotadas no, na bolsa no mundo inteiro e cria ali um, um tracking da performance delas e ajusta, uh, ajusta o preço de acordo Sim, com... O, o que faz é, imagina, é, uh, essa estrutura compra um bocadinho de cada uma mas neste caso, nem não são das empresas. Pronto, 1.600 empresas. O que é que eles fazem? Eles compram um bocadinho de cada, uma ação de cada uma dessas empresas. Pronto, e, e no fundo agregam aquilo num pacote, que é o tal ETF Pronto, Art. e é muito mais fácil de comprar um ETF que comprares 1.600 empresas. Exatamente. Pronto, exatamente. E então, uh, pronto, e isso é uma coisa espetacular porque tu só numa transação, só num único produto, só numa linha, né? se tiveres uma broker, em vez de ter, tanto, ter só uma linhazinha, já tens exposição ao mercado acionista. Pronto, é isso. Relativamente simples. E depois tens outras coisas também, dá para investir em, em obrigações uh, de empresas, por exemplo, ou obrigações de, de estados, não né? Uh, pronto também dá para replicar matérias primas o, o, e, pronto, trazendo aqui de novo a, a discussão para baixo força. nível mesmo para entender eu já entendi aqui do SP 500 daquele índice da, Americano. dos Estados Os Unidos Americano. são as 500 maiores empresas, empresas. As maiores uhum. empresas americanas então hoje por exemplo eu pego um dinheiro e falo assim vou investir no ETF que replica a uhum. SP 500 Entretanto. e Posso coloco sei isso. lá lá mil euros coloco lá uhum. ele vai variando e aí minha pergunta, eu acho que na, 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 outra, na outra conversa que a gente teve sobre investimento era, é garantido, porque são as 500 empresas né, mais valiosas Sim. dos Estados Unidos, pô, praticamente, na minha cabeça é garantido que eu vou ganhar dinheiro. Sim. E aí começa a dizer que tem ano que, que é negativo, claro. tem ano que é positivo, mas o normal, uhum. né? Acho que tem até um outro índice que chama. Não era anual, era... Anualidade, sei lá, alguma coisa anualizado, do. Tipo. Retorno anualizado, anualizado. É, retorno anualizado. É que é positivo, porque 10 anos, não sei o que cresceu. Sim. E aí eu me fiz a pergunta, mas eu mesmo respondi. Pô, então, eu ganhei mil euros no, na Euro Milhões, boto nesse P500, daqui a 10 anos eu pego. Só que pode acontecer uma guerra nos Estados Unidos. É isso, né? Sim, é, é assim. Uh, uh, existe um gráfico muito porreiro que é o Reasons to Sell uh, uh, SP 500. E quase que é o gráfico que aquilo está sempre a subir. E depois tem sempre motivos para vender ao longo do tempo. Pronto, é, é engraçado isso. Mas, mas, mas pronto, aquilo. Uh, é assim, a curto prazo uh, é normal que haja variações para esta questão da guerra, pronto, porque o, o, o curto prazo é muito. Um, é muito uh, funciona um bocado como sentimento, né? as pessoas entram em pânico com muita facilidade <laughs> e também entram em excitação com muita facilidade. Pronto, mas a longo prazo a tendência. Olha, exatamente, este, este gráfico está. Está a gente, tá espera O pessoal não está vendo. Espetacular. Pronto, este gráfico está bom. Pronto, obviamente, eu não quero dizer que isto. É, é sempre para subir e proteger. Porque nós também estamos a utilizar aqui um índice que, de um país que eu sempre bem. Né? Se fossemos fazer isso para o Japão, talvez a história não era a mesma. Se fossemos fazer isso para o Psi20, PSI que é o índice português, a história também desde 2000 ah, não era tá. a mesma. Pronto, temos que ter sempre essa. É, é por isso que eu invisto no Mundial, ou seja. A ideia do Mundial é que eu acredito que a, a longo prazo eu acho que daqui a 20 anos as coisas vão estar melhores do que, que estão hoje as economias vão estar mais desenvolvidas vamos ser mais ricos as empresas vão, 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 vão rentabilizar mais as melhores vão, vão sobreviver um, aliás, aquelas que falirem dentro do índice praticamente não vão notar, não é? porque são, são poucas, e okay. sei que há outras que vão crescer duas, três, quatro vezes mais e que vão compensar essas perdas. Pronto, ou seja, eu acredito que isso vai tudo refletir-se no índice. Ou okay. seja, porque assim, uma empresa é um motor da, da economia, certo? Sim. pronto E eu acredito que uh, tudo o, que, o, que, o crescimento todo que existe reflete-se nas empresas. Pronto, e acaba por. Um, pronto, é um bocado esta. esta o, o, o acreditar nisto. Isto, para mim, é dos melhores investimentos que se pode fazer, na minha opinião, se, se tiveres uma perspectiva a longo prazo e tivesse essa tal cabeça fria de. Pá, pronto, isto aqui que está a acontecer, que okay, vai passar. Sem emoção. Bah, é, é isso. Só que é muito difícil, sabe? Porque eu amo muito bem, porque <laughs> eu, eu tenho amigos, não é? Que, certo, estão a ver isto. E <laughs> bah, eu, antes, eu comecei. Pronto, eu. Sei, a, a investir pai, em 2016 ou 2017, é assim, pronto, já começava a ter umas poupanças etc uh -huh. e comecei a investir nessa altura uh -huh. pai, eu amo falar com amigos meus pronto, queriam também investir, e eu disse melhor, podemos fazer isto, a minha opinião fazia isso e tal, alguns fizeram okay. mas é sempre assim, aquela Não, conversa é do Uh, eu disse dizer, pá, tens noção que isto pode cair 10%, 20% e pá, isto é normal. Disse, ah, sim, não te preocupes, já testes isso, é a longo prazo, não sei mal o cai mas, é. Esquece, mal cai, eu a uma mensagem, olha, acho que é melhor vender. Olha, acho que é melhor vender isto. Eu vou perder olha, tudo, vou perder na, tudo. Na altura de Covid, eu... e isto agora, esquece, isto agora vai mudar o mundo, isto. E agora, e pá, isto agora, agora, pá, mas este mesmo que é para manter, pai, está aqui 30%, também. e depois esquece, é que é mesmo o pânico total. E eu queria passar para mim, pá, isto o pânico total é a melhor altura, quase para o. Comprar, o pessoal está todo maluquinho. Pá, pronto, e depois a tentar convencer em 2008, isto foi muito pior em 2008 e tal. pá mas isto um vírus, nunca aconteceu isto. Agora, <laughs> nunca fecharam e agora, pá, pronto, ok, tudo bem. Pá, e, tipo pessoas, amigos, que na pior altura aquilo começa a subir e depois a mensagem: A gente deve comprar. Quando aqui ah. já estava assim. Ah, pá, mas isto. Imagine, é ó, psicologia, é psicologia pá, humana. É, não. É, e tu é. não posso fazer nada, mano. Não posso fazer nada. Pá, é, para cada pessoa. Portanto, não interessa o que as pessoas dizem, então, é, é. Quando as coisas tocar na pele, tu é que vais ver claro. o que as pessoas fazem, e deixa eu te perguntar, o, eu não lembro agora qual. qual é, acho que eu já perguntei isso, mas esqueci da, do índice, por exemplo, SP500, tu falou tendo tem do índice ah. do mundo. É, do SP500, eu acho que eu perguntei como é que era feita essa, essa escolha das as empresas. E se uma empresa. Perdi espaço, ela era ocupada por outra. Ah, é isso mesmo. O do índice do mundo é a mesma coisa? É, é igual, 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 igual. Aquilo é porque a penalização não é. quase consiste. garantir sucesso? Porque deu ruim uma, você tira e bota outra. Estados não. Unidos, beleza, porque pode acontecer uma, uma, uma guerra nos Estados Unidos e é um país só, Sim. tudo fazendo o índice do mundo. Não, mas é, também é outra coisa que é importante, que é assim, hum, essa coisa do SP500, tu estás a investir no SP500, tu não estás a investir só nos Estados Unidos, porque é assim. Ah, uma, uma coisa que é verdade, tens que olhar, é uma coisa é onde o país está assediado, outra coisa. Coisa é onde tem as suas receitas e essa parte das receitas até é mais importante e por acaso não se fala assim muito disso. Por acaso vocês agora mencionam assim, é uma coisa interessante. Por exemplo, nós temos várias empresas americanas em que mais de metade das receitas é fora: é, é China, Verdade, é? é Europa. Verdade. Não é? Por exemplo, a Unilever, que é uma empresa aqui, aqui europeia, né ela vende 40% para a né Portanto. Uh, isso, aí existe um, um, um site que é o uh, uh, Iardini, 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 mas só que é um, bocado, é um bocado para o pessoal da área, pronto, I Iardini, <laughs> em, em que ele uma vez acho que fez essa desagregação por empresa, as receitas que tinha, só para o pessoal perceber a, a real exposição que tinha. Ah. E em média, as empresas de 7 500 tinham 60% das receitas nos Estados Unidos, ou seja, pois. quase metade era fora. Então. Que isso? As empresas é. internacionais, não é? Pá, Tanto isso, que lixa é, assim, é. ser um índice mundial, né quase então, né? Exato, é isso. É. Investir no né? SNP500 <laughs> é um bocado é investir no MS Mundial. É, assim, é, assim, é, é um um Tanto um é que eu acho que o. o... A performance do SP500 e do índice mundial mais conhecido, tipo o IWDA, e a WDA, o ADA Shares, acho sim. que são praticamente iguais. Sim, o SP500 é um bocadinho mais, porquê? Porque o IWDA, como lá está, tem 70% de ações americanas, não é o tal SP500, e depois o outro é 100%, e as ações americanas têm tido uma performance, em termos relativos, melhor que as europeias e que as japonesas e, e o Reino Unido também, uh, acaba por ter um bocadinho acima. Uns pontinhos que, que, que se mantivesse isto para sempre, é uma claro. diferença muito grande pronto, uh, mas e yeah, se yeah, isso acontece, pá pronto é... pá, mas isso, enfim mas isso aí lá está, são aqueles pequenos repara, agora pode haver momento qualquer de mercado que, que essas empresas desses países, do Japão ou da Europa Começam a recuperar esse, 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 esse esfazamento que tiveram nos últimos anos e aí o, o WDA já vai ter uma performance ligeiramente superior. Certo. Pá, ah, pronto, é, é base isso. E depois as pessoas também podem comprar ações individuais, não é? Exatamente. Pronto, essa é outra parte, pronto, essa é a questão das ações individuais que eu pessoalmente eu não recomendo à maioria das pessoas, porque pá, o ETF é tal coisa, o ETF, PPR e outros é aquela coisa, pá, não tens o tal risco específico. Pá, o risco específico porque não tens essa coisa de acontecer alguma coisa à empresa e depois vai-te obrigar a, a acompanhar a empresa vai estar todo estressado não vais perceber porque é que ela está a subir 20% ou a cair 20% que vai acontecer, isso é certinho uh, ou seja, tu até com o risco de o mercado estar todo a correr bem e tiveres utilizado isso em uma empresa que por acaso dentro da sua competição está a ficar para trás é? Porque imagina... o CEO foi atropelado, né? não, não, <laughs> sim, sim, mas imagina, por exemplo, sei lá, imagina, tu gostas de desporto, de é? Tens a Nike, tens a Adidas, tens a Puma, tens enfim várias dezenas delas. Pá, e tu dizes, Pá, o que eu gosto mais é da Nike, por exemplo, né? e tu investes na Nike. Mas, e pode acontecer o caso, né? como acontece, em que a indústria do calçado, a indústria do está a crescer e a Nike está a ficar para trás. Tu estás a perder dinheiro, mas a indústria sim, está a ganhar dinheiro, porque a concorrência é está a ser melhor. <laughs> é o é um tal risco específico. É acho bem. que esse risco para a maioria das pessoas é completamente desnecessário. E o teu objetivo é poupar com um período de várias de décadas até. Pá, isso. Aliás, uma estatística também interessante, que isso aí, pá, eu não sei onde é que isso está, eu li no Financial Times, foi que só 4% das empresas do tal do WDA do índice mundial, é que justificam aquela performance. Só 4% das empresas. Ou seja, há 4% das empresas que estão lá dentro que cresceram de tal maneira durante estas décadas que compensaram todas as 96% de empresas que faliram ou que, ou que não cresceram, enfim. Ou seja, uhum. ou seja, isto basicamente pode dizer o quê? Pode dizer que tu, ao uh, escolher ações individuais, podes ter uma probabilidade de 95% de estás pior que o mercado, né? basicamente, e até, até, até correr mal. Portanto, é por isso que eu digo, na maioria das pessoas, Invistam numa coisa que pá, reflita simplesmente no mercado, não andem a inventar. Se gostas disso, se tens conhecimento necessário área, pá, fiz, faz isso. É porra, eu faço isso a nível pessoal. Pronto, tenho, eu já acho, eu tenho uma estratégia que é chamada Core Satellite Approach, que basicamente é pôr metade do meu dinheiro em gestão passiva, e No mês, nesse dinheiro, está ali, nunca mês. E depois tenho a outra metade que é gestão ativa, que é essa coisa das ações individuais. Bom, transacionações, depois opções, outras coisas mais complicadas, não vale a pena meter para aqui. É. Pronto. Mas, ou seja, fazer esse tipo de coisas que são coisas que eu gosto de fazer, eu tenho perfeita consciência do que é que estou a fazer. Uh, se perder dinheiro, estou perfeitamente tranquilo, sei o que é que estou a fazer. Se ganhar dinheiro, fiz também, como é óbvio, esse é esse o objetivo. Pronto, ou seja, é algo que eu estou confortável e. Pá, eu acho que 95% das pessoas são pessoas pá, que nem são emprego normal, mas são professores, são arquitetos, pá, só querem rentabilizar as suas poupanças e não estão para pa ah, andar então, a essas Então, Então, imagina que eu era um, uma pessoa que não, não percebia, não percebia. Sabe, praticamente nada sobre investimentos okay, e sobre okay, todos as okay. estáticas okay. que estivemos aqui a falar e chegava à tua beira e dizia: Ó, oh, Franklin, ajuda-me aqui, dá-me dá umas dicas sobre aquilo que se calhar deveria ser uma, uma estratégia. Eu tenho aqui, vamos imaginar, 5 mil euros, eu quero hum. começar a investir, o que é que tu dirias a essa pessoa para ela fazer? E em que investir? Okay isso, é, ok, isso é uma pergunta interessante. Em primeiro lugar, para falar com uma pessoa dessa é preciso muita, saber muito bem o perfil de investimento dessa pessoa. Okay. Tentar perceber. Então, essa era a primeira coisa, não é? é Exato, tentar perceber. Porque isto, é, no fundo, é uma conversa. Porque isto é. Porque, normalmente, por exemplo, quando na gestão do património, quando eu trabalhava lá na tal empresa, as, uma das primeiras coisas que se fazia ao cliente era um, uma, uma perfilagem, que é o cliente responde a uma série de questionários, dizer, por exemplo, se o mercado caísse 20%, uh, como é que reagiria? Coisas assim de <laughs> género. Isso caísse 30, se caísse 40, isso caísse 50. Pronto, que era é para tentar perceber um bocado um a rentabilidade, é. A é. A rentabilidade a, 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 um, o perfil de risco da pessoa. Pronto. E, uh, e depois, a partir disso, o, o, o que eu fazia era, era sugerir produtos, uh, ou seja, que, se, com pouco risco específico, tal coisa, para a pessoa não estar preocupada. Portanto, seria para a volta de ETFs, uh, de uma parte também certificados a força da pessoa, se adequado a uh, PPR, se também se quisesse enfim, se quisesse ter uma gestão né? uh, pronto, assim, se para um profissional ou para a pessoa é que sabe uh, mas já andava por aí não, não andava a inventar muito não okay. ia dizer a comprar ações de Facebook Pai, eu não, pessoalmente não, não me sentia Então para uma pessoa comum que não tem tempo para andar a preocupar com performance de empresas Exatamente. específicas e dirias olha, se calhar se eu fosse a ti focava, yeah. começava por investir uh, mensalmente ou quando podes num ETF que replica uh, o, o, o mercado mundial é assim, pronto. esse caso é muito específico. Eu não consegui dizer porque isto também estão a falar que é 100% de ações, é uma coisa também arriscada, certo? É isso, verdade. Imagina, temos que ter cuidado com essas coisas, porque se o objetivo é buscar o dinheiro daqui a um ano ou até daqui a cinco, até pode ser pode ser mal estar a investir nisso, é sempre essa coisa de porque também estas coisas das ações é que é o ativo, é a classe de ativos que tem dado mais rentabilidade ao longo do tempo, não é? Ah, e as pessoas estão sempre embesadas nos últimos 90 anos, é isto que sobe mais e depois o resto não sobe tanto, não é? Ah, e o pessoal olha sempre para trás com aquela coisa, de... o pessoal se pode só olhar para a rentabilidade, basicamente, não é? é? Que é isso que as pessoas interessam no fim do dia. Pá, e, e isso acaba por não ser. Porque as pessoas têm que olhar é para a frente, não é? Não é para trás. Para trás já aconteceu, é para a frente. E tem que ter essa sensibilidade em tentar perceber Sim. isso, porque, pá, porque senão depois, se tu não percebes isso, é que depois chegam estes momentos. Tipo Covid, e assim, este Covid até foi uma coisa que caiu e subiu. Muito rápido. Exatamente, porque mas foi 2007, 2008, demorou um ano e meio a, a recuperação. Porto, ou seja, uma coisa muito rápida. Uh, mas há, aliás, quando cai mais de 20%, é chamado de bear market, que é um, quando cai mais de 20% faça ao último um, alto, não é? o último top, chama-se bear market. E há bear markets que duram há anos. Portanto, por exemplo, o Nikkei em 225 que é o índice japonês. Um, ainda não atingiu o máximo desde 1990. Então, quem atingiu em 1990? Considerando apenas o preço. Sim, sim, quem investiu apenas em, em 1990, o boar do, do índice, o preço, uh, não chegou lá. Portanto, estamos a falar... Já um Só período... perderam dinheiro até agora. Uh, sim, assim, se considerar os dividendos, já, já devem ter okay, okay. reinvestimento dos dividendos. Pronto, eu não sei essas contas Cormas, cor, mas tu, tu vais ver que, que pronto, ou seja, as pessoas estão na linha d'água basicamente ainda. Uh, ou seja, é preciso ter sempre cuidado com estas sim. coisas. Dependendo do país, imagina um, um alemão que tenha investido num índio. Imagina, não havia ETFs na altura, mas na segunda Guerra Mundial, se tivesse investido nas ações alemãs, viu o dinheiro ser completamente evaporado durante pois. a segunda Guerra. Pois. Pá, pronto, ou seja, sim. é preciso ter sempre aqui um bocado de. Pronto, uma pitada de sal, não é? Assim, sim. Então, então ia depender muito daquilo que era o meu perfil também, não é? Imagina claro. que. Então vamos ser só muito específicos, aqui é muito rapidamente, para irmos já a alguns comentários, que há aqui algumas perguntas muito interessantes, okay, que era eu dizer-te assim: olha eu tenho cinco mil euros, eu não quero mexer neste dinheiro nos próximos 15 anos certo. Uh, onde, é que, onde é que tu me aconselharias mais ou menos, é óbvio que isto não é uh, aconselhamento financeiro é, não é? Isso é nós fazer, cuidado, nós temos de não... fazer o um disclaimer <laughs> normal. isto não, não é aconselhamento é financeiro. financeiro, é só para dar exemplos sim, não, não é assim, a minha opinião assim, a minha opinião, não período se é assim, o Japão não ia ser mundial e fechava a porta só okay. isso, pronto. eu perfeito. fazia isso, não, não, não inventava muito mais. Sem emoção, né? deixava ali. Sim, sim, eu fazia isso. Estamos a falar de pessoas que têm pronto, relativamente Bom, Tem o seu dinheiro, não querem olhar para isso, sim. não querem ter qualquer tipo de gestão uh, profissional, não querem ter acompanhamento. Pô, pronto, Mas era eu, eu, é essa a minha recomendação. Perfeito, Aliás, perfeito. eu a, a, até posso acrescentar. Se eu tivesse hoje um filho, eu o colocava no índice até aos 18 anos. Pronto. Ah, legal. Eu fazia isso. Oh, era o que eu fazia pessoalmente. O... Tu falou um negócio interessante que na minha cabeça não, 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 eu não sabia disso: que a crise de 2008 foi muito pior do que a do Covid. Não, foi muito pior porque nós tivemos a ver do colapso financeiro. Né? E o bancos nós tivemos a. Uh, pronto, isto aqui são coisas que pronto, nós tivemos há uh, semanas ou a uma duas semanas. Ter o colapso financeiro era não ter as comida nos supermercados, em que basicamente ninguém confiava em ninguém, ninguém emprestava dinheiro a ninguém, ah. porque com o medo de não ser pago. Uh -huh. Em termos Pronto, o Covid, a não foi uma doença que, que, que tão grave como se esperava, pronto, felizmente, não é? Mas isto ia, ia ter repercussões muito, muito piores. Tivemos uma beira do que nós tínhamos o Lehman o, o Brothers, que era o kit meu é o banco americano, a, a falir. Portanto, nós tínhamos um momento mesmo de. Pá, quem estava dentro. Aliás, até há histórias engraçadas, por exemplo, bem que. Uh, no pico de, daquele momento, tinha as pessoas de fato, não é? pessoas que trabalhavam na área, a fazer fila no banco para tirar o dinheiro. Seja, pessoas que sabiam que isto <laughs> assim, assim, é. não. Pá, Coisas assim, felizmente, as coisas, depois os bancos centrais interviram, os próprios governos interviram para salvar vários bancos americanos, pronto. e as coisas correram, correram para o melhor. E, e lá está, nestas coisas, a ignorância é a melhor coisa, porque tu não sabias isto, <laughs> Faz que não é? dormes muito, muito bem, não é? Dorme muito melhor. Não, né? Eu sabia na altura. <laughs> claro, não claro dorme, não. Eu, eu não fazia a mínima ideia, Exatamente o que eu a Isso E é são das coisas que mais valem nem saber. Ignorância é o segredo para a felicidade. <laughs> vai, isso não, e pronto, mas tivemos. E há pessoas pois é, que é, sabem. É, disso. Pois é, pois é, pois é. Olha, há um filme muito bom que é o Big Short, que até estreou estreia há um pouco tempo é explica isto é tudo, mas é, é muito feio. Por isso. acaso Aliás, Essa parte do Big Short é engraçada, porque o que é que eles fazem? Eles compram seguros contra. Hum, hum, ou melhor, compraram ativos que valorizavam caso houvesse uma queda generalizada do, hum, da, do mercado imobiliário e eles chegaram a uma altura em que aquilo estava a valorizar tanto esses, esses, esses ativos que eles ficaram com medo ok, que os bancos que lhe prometiam pagar não pagassem, ou seja, já estavam com medo, ou seja, eles ficaram no Goldman Sachs, JP Morgan, aqueles bancos todos, que fossem à fonte, eles nos venderam aquilo com medo que eles não pagassem. Vocês estão a ver, imagina o que era o gajo, acertava na cena, ganhava dinheiro no papel e depois, quando fosse escola, o dinheiro não, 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 não conseguia. Dinheiro, exatamente. Porra, Sim, meu Deus. <laughs> Olha, vamos dar aqui <laughs> algumas perguntas que a malta deixou aqui, ela já nos manda um coraçãozinho pela menção que fizemos, Nossa. lá, é sempre um prazer ter-te aqui connosco. Luís C diz assim: quando se paga. Para entrar nessa empresa. Quando, ah, aqui acho que estava ainda a mencionar quando estávamos a falar no início. Uh, eu acho que aquilo está-se tá a referir a comissões da empresa que gera o tal wealth uh, management. Certo, tá? certo. Pronto, aquilo eu, eu na altura, no plano na altura eu acho que era cerca de 0,5%, 0,75% no, no perfil mais defensivo, depois 1%, isto depois mais IVA a seguir, mais 23%. Não é? Bom, também estava um 1.25, um ponto vinte depois um acho seja, que era isso na altura okay. mas não em vai, percentagem não daquilo como... que é o total que vai gerir exatamente não é? okay. a percentagem anual pronto era isso que eles acho que era isso que eles cobravam mas lá está são coisas sempre flexíveis né se tu chegas lá com muito dinheiro tens sempre a facilidade sempre <laughs> aquilo, não é? perfeito é, é sempre... perfeito olha o João Ricardo Teixeira não sei se conheces João ele... Ricardo Teixeira o <laughs> oh, Joca ah oh, o Joca forra o Joca é o Joca, eu, eu joca aí Joca mas, pô, pois, a Desculpa. nossa produtora eu, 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 não, eu nunca, nunca tinha visto quem aqui. Quem vem do vosso lado e quem vem do meu. É, é, é. Não, é. não, não, mas uh, nós temos uma malta é muito variada. É, é, é. O Joque era o produtor aqui. E Ele diz assim: o Zuga está demais. Recebeu o Sérgio Ramos, que foi. O, o, ele está a brincar, o, nós não recebemos o mesmo o, o Sérgio Hugo, Ramos. Não, o... Mas o Hugo era parecido com o Sérgio okay, Ramos. Okay. E, e ele diz: agora agora uh, recebem o Gerard Leto. Estás a dizer que és parecido com o Gera Parece Leto. Tá a Opa, é. Conhece, -o. Okay, pá, não estou a ver quem é. O Gera Leto é. aí, mete aí na tela. Vamos comparar então. Parece mesmo, parece mesmo. Por acaso parece, tem parecenças. Olha aí. Ah, rapaz, já me disseram que era parecido com o outro gajo, meu, mas não era esse. É, mas, mas é assim, quando momento... ele está com a barba, ainda, ainda okay, parece mais. É. No momento. Ok, pronto, não sabia, nunca me disseram isto. Ok, graduator, graduator. Vez É isso. Uh, olha aqui, <laughs> o Jorge também diz assim: fora de brincadeira agora. Impostos em cripto em Portugal, até quando esperas que tenhas alguma folga sem IRS? Porque para já não se paga, pois não se paga uh, nesse nada é sobre cripto. É? Isso tipo, nem sequer é existe, não é? na teoria. Uh, para bem, para, não para bem, qual? Sim, ainda bem, pois eles querem acelerar esse processo, okay. não é? que é para tirar mais rápido. Mas, opá, não sei, são coisas que eu não sei, assim, supostamente este ano já, já, já começava a fazer isso. nós não. somos os poucos da Europa, aliás, temos muita gente na Madeira, que foi para a Madeira por causa disso. Famílias inteiras, um, ou, ou homem, ou mulher, enfim, ganharam lá muito dinheiro com isso e vieram aqui só para poder vender os ativos, porque é, é 0%. Uh, pronto, ou seja, imagina, agora isto é depende das perspectivas, não é? Por um lado é chato, porque imagina, estás a investir em coisas mais uh, normais ou menos especulativas, tipo o ETFC, estás a pagar 28%, estás que estou a pagar 28% e esses gajos estão para aqui a. A jogar quase, né é? Estão a pagar zero. Pá, pronto, é isso, é esse. Esse é um bocado um argumento que é autorizado também para aumentar, mas pá, não sei. Poder ser mas... ao contrário, para dizer, vamos seguir o exemplo da Bitcoin exato, e tirar exato, os impostos exato, isso, de lá, isso lá, é? Aliás, outra coisa engraçada é que nos jogos, nos jogos, quando estás a jogar, sei lá, os eram milhões, não é? 20% que tiram. É verdade. Que é menos que os 28. Ou seja, quer dizer, num jogo tiram de 20% e na poupança tiram de 28. Exatamente. Tipo, não faz milho, muito sentido, é, realmente. É. Ainda por cima, no outros no, já não estás realmente a investir em empresas? Ah, exatamente, aqui estás a investir em jogo e pronto, okay. e Portanto, já acabamos fica... esperar que não aconteça tão breve, não é? É. Que se falou da madeira, é do da madeira 0%? Não, não, eu falei na madeira, podiam tipo, vir para qualquer lado em Portugal ah. disse na madeira porque tinham-se várias pessoas lá na madeira, porque também eu já também, quer dizer, não estou envolvido já, porque como já tinha em janeiro estive em Cabo Verde, estive lá um mesinho a trabalhar o ah. a pessoal apeteceu, porque estava, estava frio aqui, foi mesmo esse o motivo só e, foi É muito bom. legítimo. Fui para lá trabalhar, para pessoal precisava de um computador e e conheci a comunidade de nómadas e, e descobri lá que existia uma comunidade muito grande de nómadas na Madeira, que é, é das verdade. maiores do mundo. É lá, mais de mil pessoas. É. Lá Lisbo na Lisboa e Madeira acho que são as maiores comunidades fortíssimo, nómadas digitais que existem. fortíssimo, é exatamente, pronto. E, pá, pronto. e achei piada, foi aí que eu comecei depois a descobrir e vi que muitos desses nómadas eram pessoal das criptas que tinha, pronto, tinha corrido bem as cenas, uns com milhões de euros, e foram para lá para estar lá, acho que era seis meses, né ah. E depois para despachar e para despachar, enfim, não sei, mas muitos, muitos gostaram tanto daquilo que estão lá a viver, tipo, foi meu, mas é bíblia mesmo, ah, já não querem ir embora. Sim. Pronto, é assim mesmo, ah, é, é, si legal, mesmo. é assim é mesmo. Legal. Olha, Luís C diz aqui: espero que muito tempo, mas se eles implementarem algo, há um prazo de certeza suficiente para retirar. Hum. Uh, e também há forma é, de dar a volta pelo facto das cripto terem sei, não sei, a sua componente. É. É. Uh, a Laila diz aqui: plano para essa reforma, devia estar a responder ao que era um PPR. Depois o Abel e diz assim: conceito interessante e com projeção futura. Acho que quando ele falava do Robo Advisor é, ou é, da então empresa. A, é, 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 a okay. Laila diz boa noite, boa noite, malta. Ela também diz, foi quando disse que estava difícil de entender o convidado. A Maria Dias <risos> também, <risos> também diz boa noite aqui para nós. E a Márcia Rosana, sempre ah. aqui connosco. Muito obrigado. Tá sempre aí também. Ah, eu sempre eu... O Abel e diz aqui: pergunta prolongada: onde investir 5k? Okay. 50k e 500k uh, isso aí isso, o, o, o montante não é, não é o que define, é, é mais é, lá está, é tal coisa do é mesmo exato, não é o montante, imagina, porque isso, isso é informação irrelevante, porque imagina, se tu me dizes por exemplo, vamos, uh, passando a parte do perfil, pronto, uh, imagina se tu me dizes que tens 10 euros e queres investir 5 mil? Eu talvez eu, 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 eu sugiro-te uma coisa, né? Se tu me dizes que tens 100 mil e queres investir 5 mil, eu de certo vou sugerir algo claro. mais arriscado, um bocado. Ah, claro. Ou seja, por boas absolutos, nunca dá para dizer nada, mas né? se tu me perguntas, imagina. Contextualizar, não é? se, já, se eu te disser que, que bebo 100 mil euros. Pá, tu não sabes se é muito ou não. Se eu ganhar 2 milhões por ano, não é nada, mas se eu ganhar 10 mil, estou um bocado a rasca, não é? Pois. pronto opá. No valor absoluto se, não diz nada. Sim, sim. não, não diz nada. Se esses 500k são a poupança da vida dessa pessoa e tu certo? nunca vai falar para ela para investir em cripto, por exemplo, os 500k. Pá, não, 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 não. <laughs> Com esse não, risco não, todo não, e não. Tem... Não, não, claro que não. Pronto. O nosso primeiro convidado deste canal diria que sim, não é? Mas ela é outra, ela, é outra, outra, perspectiva, outra, perspectiva, outra perspectiva completamente não, e tem outro perfil. Isto é uma conversa assim um bocado, porque tens a Pessoal que odeia pessoal que adoro, então é preciso ter um bocado de moderação nestas coisas <laughs> a, a falar, claro. pá, porque senão alguém começa a se arrastar logo para os extremos. É rápido, é um bocado compulsivo Isto já, já virou a meio é. É, verdade, é verdade, é verdade. Até, por, até porque uh, a, a tua confiança em cripto depende muito de um futuro que ninguém conhece, não é? Então acabas sim. por estar a, a debater também sobre. Sim, sim, opa, é um ativo, enfim. Eu, ponto, eu pessoalmente não estou investido em criptos, já, já também tenho percebido isso, mas ponto, eu não estou porque não, pá, não me sinto confortável, porque aquilo é um ativo. Que uma coisa é a blockchain, não é? que é a tecnologia que está por trás da Bitcoin, outra coisa é a Bitcoin em si. E a Bitcoin em si pá, não é nada. A Bitcoin é um, é um instrumento que está a fazer uso da tecnologia e tens muitas criptomoedas, não tens só as Bitcoin, é? tens, tens várias. E, e depois, há outra coisa engraçada que as é pessoas têm que separar a diferença entre uma coisa é a, cripto, a criptomoeda ser seu futuro, outra coisa é tu ganhar dinheiro com isso. São coisas diferentes. Por exemplo, Adelho. em 2000, não é? em 2000 um, a internet, pux, isto a internet vai ser o mundo. E foi o mundo, nós agora estamos em 2022 e a internet é tudo o que temos. Mas se tu tivesses investido em 2000 numa Amazon, por exemplo, tinhas, o, tinhas visto o dinheiro, a, a tua carteira que é que em 95%. Mas se tivesses comprado uma ação da Amazon e tinhas demorado anos, mais de 10 anos, a recuperar aquilo. Ou seja, estavas a perder dinheiro. Ou seja. De facto a internet, depois pronto, depois as coisas lá subiram, pronto. mas eu não acredito que alguém esteja com a Amazon a é perder 90% exato. e a espera 10 anos, não é? Exato, é isso, é a maioria um, pronto, é isso. E portanto, pá, é, temos que distinguir isso Portanto, eu até acredito que seja o futuro e que ele tem muita, muitas vertentes que podem ser utilizadas. Agora a questão é: mas tu vais ganhar dinheiro com isso? Tu consegues ganhar dinheiro com isso? Claro. claro. É diferente, não é nada a ver. São coisas completamente diferentes. Uma boa. Boa, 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 boa. Boa. boa perspectiva. Olha, o Abel diz aqui também: no Zuga TV invisto um milhão sem medo. É isso, Abilo. é. Abilo. Manda lá, temos o Pix embaixo, o MBWay, até temos o um endereço para Bitcoin, Ethereum e tudo. Portanto, é, estás é, à vontade, é, é só mandar. À vontade, é, é. é só mandar, a, a, a Laila diz aqui: aos 45, não. 50 anos. Não, não, lê direito. O que é que foi? Leila? Lá deve ir Queres que eu leia o nome completo a é esse? Meu Deus sim. do céu. Leila. Leila. Que Leila. Leila. Tem Leila. Ah, Leila. Ah, pois é, Leila. Leila. Tens razão. A Leila diz <laughs> Ela assim. Faz tempo com a gente também, Leila. Obrigado, Leila. Desculpa, a Leila. A Leila diz assim: aos 45, 50 anos de idade, o PPR ainda é, um, um, ainda é interessante? É uma opção? Sim, sim, aliás. Existe um bocado esse, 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 esse mito. Aliás, o, o, o meu pai tinha essa ideia de que o PPR é um que só se fazia quando já estava velho. Mais velho, ou seja, a partir dos 55, assim, porquê? Porque tem aquela coisa de só resgatares a partir dos 60, não é? E então as pessoas achavam que era para investir, ou seja, tu podes -se resgatar a partir de 60, mas tens de ter no, no, um período mínimo de 5 anos no PPR. Ou seja, em teoria, uma pessoa com 55 anos. 70, pegava. Exatamente, pegava. Uhum. Pronto. E isso existe um bocado. Então, essa pessoa, claramente, claro, que pode investir. Qualquer pessoa pode investir no PPR. com um ano pode investir no PPR. Agora é tal coisa, é de, é de saber se isso compensa ou se não compensa. Pá, pronto, tentaste fazer um bocado essas coisas. De acordo tontas. com as outras opções. Exatamente. Não é? pá, ok, é ok. Isso, okay. É isso. Mas então compensaria, dependendo daquilo que. Sim, dependendo Sim. daquilo que a pessoa quiser. Se ela, se ela ainda quiser investir num PPR depois de avaliar claro, as outras pode, opções existe, não é por causa existe, da idade existe, que deixa de existe, ser uma má opção todos os tipos de PPRs, é conservador, é que sim okay, muita escolha okay, okay, okay. uh, <laughs> o Isaac já pergunta aqui para onde é que enviámos o Ivan, não é? para o nosso investimento de um milhão, obrigado Abelio uh, e depois o Abelio diz aqui a Leila, uh, investimentos a pensar na reforma, acho que só para Ricardo Salgado <laughs> Ricardo okay, Salgado é é, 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 foi um é, ele era um diretor bancário aqui em Portugal, hum, não era? sim, sim, uh, que, que, envolvido escândalos de corrupção Exatamente. e foi agora há pouco tempo também dono, condenado, né? etc. Uh, o Abilo diz aqui também, uh, Isaac, uh, investimento seguro é no hashtag ZugaTV. Zuga é é é. uh, olha, o Abilo tem aqui uma pergunta muito direta okay. para ti, Frank, ele pois. diz aqui tens conhecimento de investimentos nos Países Baixos, na Holanda? Hum, pá, não, não, assim, coisas em específico não, não, não sei pá, não, não conheço o, o país o suficiente para... Sim, PPR lá não existe Não, é? não, PPR não, é lá lá não Portugal. existe, eu não sei se lá está, oh, isso é uma boa pergunta quer saber se há alguma estrutura para se ir lá eu, eu só sei pesquisar, mas isso o objetivo dele é tentar replicar um PPR em Portugal né? tentar encontrar uma estrutura que, for, que seja mais um, eficiente em termos fiscais uh, pá, é melhor, eu não conheço, não conheço não não conheço, mas, mas ele procura há certeza que deve haver por cima é um país pronto, já mais desenvolvido, pode ter uma coisa parecida com o AIS, até no UK, não sei. A okay, pesquisar Ok, ok, é, boa, boa. No, no que diz respeito às ações das ITFs, isso é algo global. Sim, não é? Isso é algo global, exatamente. Okay, okay, okay. Fantástico. Uh, olha, a Bruna Barros está aqui connosco e diz: Olá, Malta, olá, Bruna, obrigado por estás aqui connosco. Malta, a Bruna tem episódios connosco, ela é historiadora e arqueóloga. Okay. Uh, ou arqueóloga e historiadora, não é? Não, não. <laughs> não sei é, qual é que vem primeiro. É o arqueólogo. É, arqueólogo, é, arqueólogo é o arqueólogo, arqueólogo, que eu é arqueólogo e historiadora. Se <laughs> tivesse acertado, eu também errei foi mal. <laughs> E, e, nós, e nós temos já dois, três, quatro episódios. Quatro episódios. É, dois episódios no Zuga Podcast Presencial exatamente. e dois episódios no Zuga Cultura, onde que ela é fala da simbologia das notas do euro. Exatamente. E o outro dos... Caretos de Poder. Os caretos de potência. É, é exatamente. difícil a, a lembrar. Malta, disso. se querem ouvir falar um bocadinho sobre arqueologia, Muito história legal, em geral, é? nós temos um episódio que foi praticamente todo focado na Segunda Guerra Mundial, para a conversa brutal. E já deixo o convite aqui, porque é um canal incrível no Instagram, que é o Reinos com o underscore PT. Canal de Instagram incrível a falar sobre história e pequenas curiosidades da história Sim. portuguesa. Incrível. Aconselho a 100%. E a Bruna a, está sempre aqui connosco e a dar-nos suporte. E também podemos dar o suporte de volta, que ela bem merece. E salvo engano aqui. Eu acho que a gente combinou. Minha cabeça tá a mil, Bruno. Desculpa. Mas eu acho que a gente vai ter episódio do Zuga Cultura sexta-feira, amanhã. Hoje é quinta? Hoje é quinta. Pronto, amanhã teremos episódio do Zuga Cultura. E eu acho que a Bruna falou que seria sobre os doces de Portugal, a história dos doces. Oh. O produtor sabe, o produtor? tu é casado com ela, tem que saber, produtor. Bruno... É. Ele está a dizer que sim. Ele tá... Eu sou é assim e agora está a dizer que sim. Então a gente vai <laughs> falar amanhã sobre as histórias, é, a história dos doces em Portugal. né Cada é, local tem ali um, um doce específico e muito por trás desses doces fantástico, tem uma história fantástico. ali atrás. A não e... perder, malta. não é perder. não perder. Uh, ela diz olá, malta. Olá. E depois ela diz, eu estou aqui. difícil este assunto. <laughs> KKK. Tamo Estamos juntos aqui. Tamo Estamos é, junto lá, estamos é. junto é. realmente. Estamos junto nada. Hum. Tu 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 acha que entende tudo? Tu acha que tudo que ele fala tu vai dar um exemplo. nem mete não. <laughs> é. Pronto, eu acompanho melhor porque eu também já investiguei, mas é óbvio que eu percebo que na primeira vez que eu ouvi falar, a malta falava PPR, não fazia ideia o que eu queria e é que dizer. Ainda hoje eu não sei o que é quer dizer ETF. Eu sei o que é, mas não sei o que é, é, eu é que é quer dizer. Exchange Traded Fund. Ora, aí está, estás a ver? Eu é querer acompanhar ele, né? é, é o seu Um fundo que pode ser transacionado em bolsa, basicamente é isso. Ora, exatamente, aprende, pô. Mas malta, mas malta façam perguntas à vontade, aqui é óbvio que este tema e principalmente na cultura portuguesa, é por isso ah. é que eu tenho, é muito raro eu poder ter esta conversa com 99% dos meus amigos. Não. É muito raro. É, e então é, é, é algo que eu, é completamente compreensível a vocês, não perceberem muito das coisas que estamos aqui a falar, não é? Sim. Por isso é que também estamos a criar esta aqui a oportunidade. E obrigado ah. por estar aqui connosco. Olha, o Abelio diz aqui: montante interessa quando se tem. Montante interessa quando se tem, Franklin, mas ah, entenda <laughs> Exatamente. Não. E depois ele diz aqui: Suíça já tem pelo menos uma cidade a funcionar com cripto. Suíça é okay. exemplo financeiro. Ok. Oh, não sabia que a Suíça já tinha é. uma cidade a funcionar com o Bitcoin. Eu também Bom, não sabia. O, eu sei que o Salvador, como país, sim, já sim, tem a Bitcoin, já, Bitcoin como. Já aceita, como meio de pagamento. Como meio de é. pagamento é. oficial, ah, exatamente. Okay. Bom. Um, se bem que a Bitcoin, é como moeda, não é, como currency, não, não, não é provavelmente este, a melhor, não tem as não não é? características da moeda. Não, não tem, tem uma, uma grande característica. Normalmente o euro não sobe 10% e Sim. sobe 10%. E é muito deflacionária também, não é? Normalmente nós queremos usar como moeda algo que nós que seja vantajoso nós gastarmos e trocarmos uns com os outros. Sim, no e, caso e também da Bitcoin, para, para aquilo... uma manutenção de, de riqueza, Bom, não é? Então, para a riqueza. Também quer estabilidade, não, é? claro, ah, não queres... Pronto. O seu comentário é top. Olha, o, o Tiago o Magalhães diz aqui: o Oliver Gironde? O quê? Gironde. Gironde? Que, que é o, o Oliver Gironde. Vai botar bota aí, bota Você aí. É, é um jogador, jogador de futebol, parece ah, que ele um jogador. É um jogador lá lá lá. Lá. Mais, um. Oh, mais é um aí, ó. Fracasado. <laughs> <laughs> tem aí tem parcenças. Aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Clicas <laughs> aqui, Zac. Exactly. Aí, ó. Igualzinho. Olha, ok, mano. Bota não, a camada. Isso, bota na tela dele lá. Isso igualzinho. é quê? Jogador do quê? Eu, gente. eu acho que ele é de futebol, de futebol. É, futebol. Eu, eu acho Olha, que é um ó, zagueiro. Fraco, pelo menos só te comparam com o Playboy, pá, estás a ver? É, é, bom, então é bom, é bom. Não tá mal, não tá mal, não tá mal. É bom. Olha, o Abilo também diz um aqui: Zuga, hashtag Zuga Brothers, obrigado pelo destaque. Vocês são. Vocês são de abraço. Pau, muito obrigado. Valeu, Rodrigo. Abir. É isso aí. Pô, tá é, comentando e ele está comentando aqui. Ok, voltando aos investimentos: 5K, 50K e 500K. Tenho 41 anos e optei deixar de trabalhar. Deixar de trabalhar? Ah, continua baixo E optei deixar de trabalhar há um ano. Ou um ano, um ano. Um ano. Deixou, optou deixar de trabalhar um ano. um ano. Mas quero voltar a Portugal e investir. Consegues acompanhar o meu raciocínio, Franklin? Ok, eu, então ele deixou de trabalhar durante um ano, certo? Uh, e agora querem investir? É isso? Acho que é isso. Sim, mas, mas é. tu Sabes que é preciso ter cuidado com estas coisas, recomendações, porque uh, é, isto é, é proibido, né? recomendações personalizadas. Exacto, não, não Não, mas isso está mesmo previsto. Depois, ao código é dos bolos imobiliários, é um artigo qualquer, em que é considerado aconselhamento financeiro sempre que for algo individualizado. Por exemplo, a coisa do YouTube não é porque é para o público. Não, ah, tá, tá, tá está tá falando aqui, Exato, a um exemplo, a tua opinião. Pá, a minha opinião, pá, agora quem aceita, pá, quem Sim. concorda, quem não concorda. Pronto, pá, isso é algo que imagina. É depend... O que é que, ele, que é que ele tem de ver? Ele tem de ver qual é, pronto, essa questão do perfil de risco, os seus objetivos. Qual é, que ele, qual é o objetivo do, um, desse investimento? É para quê? Não é? é para pegar no dinheiro daqui a 20 anos é, ou é para, para pagar com coisa daqui a um ano? Não é? Pronto, tem é sempre essas, essas coisas em questão. Eu acho que o mais importante disto é, é, é simplesmente a pessoa estar consciente do leque de opções que existem, como é que já falamos todos, né? E a partir daí ver cada um, porque a informação, por exemplo, há uns os casos de força pós separado, a informação é relativamente simples, pesquisar na internet, né? tens vários certo. artigos sobre isso. Para os PPRs também, pontos os ETFs também, ou seja, pá, se, se, se ele se dedicar um bocadinho a pesquisar isso na internet, ou para coisas muito simples: o que é um ETF? Como é que funciona um ETF? O que é que é um PPR? O que é que um PPR é bom? O que é que um PPR é mau? Para qualquer coisa assim do Depois género. Mas também começa a perceber pá, o que ativos perceber. é que existe, Exatamente, é? e a partir desse momento é que sim, que tu já tens mais consciência da escolha que deves fazer. Hum, pronto, eu acho que este mundo dos investimentos, acho que pá, pronto, eu, pá, já estou na área pronto, já, há, pronto, há muitos anos e para mim é simples, né? mas eu acho que se as pessoas. Se ficarem um bocadinho a ler, eu acho que começam a achar que as coisas não são tão complicadas quanto quanto parece. E seguirem é o canal, o teu canal Isso, também, né, de é? a, é, a, a primeira Várias. recomendação para a Bíblia era seguir ali o canal do Franklin Silva. Já, já partilhamos aí. Como é? Não, já já a vai partilhar. eu só ia fazer aqui uma, uma uma colocação que no Brasil, eu não sei como é que está agora, mas uhum. até ano passado, até dois anos atrás, é, de, dependia do que que você queria como como volta desse valor. Okay. Mas lá no Brasil, se você quisesse uma renda, por exemplo, mensal. Você hum. investia num fundo imobiliário e aí você investia acho que 300 mil, 400 mil reais, você já tinha para ir um retorno de ou era 500 ou mil reais por mês. Hum. Todo, todo mês. Sim, senhora... Mas isso ah, não que... existe aqui, não. O fundo imobiliário não, não do o Brasil? Não, uh, não. Não, não, Imobiliário não, ou seja, está foda de investir em imóveis, né? É assim, que tu tens, nos Estados Unidos tens os reites. Tu aqui também ah, tens os rates. chamados uh, CIGI. Que acho um ou outro, pá, mas já é mercados muito pouco líquidos. Pá, eu pessoalmente não, não metia nisso, é a opinião pessoal, não é com o segredo financeiro. É, é, no, não, no Brasil, no Brasil pá, tinha esse valor mensal não, yeah, yeah. e não tinha, por exemplo. Sim, mas também depende do mercado. Eu não conheço o mercado brasileiro yeah. nessa, nessa questão, mas, mas acho que o mercado brasileiro, pela sua dimensão, de certeza que. Aliás, também, enfim, pode ter pegado nas ideias também dos Estados Unidos, né? Mas, pela sua dimensão, devem existir ma muitos mais fundos desses. Que de facto é isso. Ou seja, imagina o que estás a dizer é que. Porque isso são fundos. Exemplo, no, os rates nos Estados Unidos são fundos em que investem imobiliário e eles, eles são obrigados a distribuir 90% do, do rendimento. Eu acho que é por aí. É isso aí. É isso é distribuição. Imagina. Agora, se repare, se tu tens, sei lá, vamos imaginar, tens 500 mil euros ou 100 mil, seja o que for, e a, a rentabilidade que esse fundo dá. Dá para. Imagina, tu queres simplesmente viver daquilo, seja a tal a tal. Independência financeira, yes. tipo, faz sentido. Agora, se estás uma pessoa nova que tens 5 mil euros, normalmente isso não faz sentido. Porquê? Porque ao recebes o rendimento, estás a, tir, a tirar dinheiro que podia ser reinvestido, vais pagando impostos sobre isso. Depois, se queres reinvestir o que, o que recebeste, em vez Imagina, se pagas 28, né, recebes 100, quer dizer que ficas com 72. Quer dizer, tu agora vais investir 72, vais investir 100. Mas, claro. mas se os cheios não saíssem se de lá, os cheios ficavam lá. Pronto, ou seja, não, ah, não perder essa, tô entendendo, tô entendendo. esse efeito de bola de okay, merda. Ok, ok, ok. okay. Portanto, se eu estivesse 60 anos, se tenho 500 mil euros e tenho uma, uma rentabilidade, vamos imaginar que conseguia 10%. Né? Vamos dizer é bom, mas 10%, <laughs> 50 mil não vão esperar, se quantos não dá para viver confortavelmente. Né? Vou, vou passear. E, se e é. sem nunca perder os 500 mil euros. Top fazer isso, não é? Muito provavelmente fazer isso, mas agora com 28 anos opa, não vou fazer isso porque não faz sentido. O meu objetivo agora é o crescimento do capital e não o rendimento, não, não okay, é receber boa, o salário. Boa, boa. É... Faz sentido? Total. Pá, é só isso. Entendi, boa. entendi. Boa, fantástico. Olha, Rádio Hojo, aqui connosco mais uma vez, obrigado por estás aqui tá sempre, sempre connosco. Ele diz aqui: bom dia, gajo. Entrei, já ouvi El Salvador e gostei bastante dos gajos começarem a usar a Bitcoin. Mas o presidente, para além de não ser de El Salvador, o gajo invadiu o Parlamento com o exército. É. A Rádio Arroz está dentro da política. É, o nosso, é a nossa audiência de política e está dentro da política. Não, não, e pronto. Vocês é. sabem que a estabilidade dos, dos países ali da América Central não é propriamente não, não é fiável. Obrigado não é? pela informação, Rádio Arroz. É, muito aí, obrigado. A sempre para complementar o que é, nós estamos é aqui a dizer. Né? É a Rádio Arroz, é, é, é sempre, é sempre noticiando. Vou ver o Abila diz aqui: deixei de, há um ano pra, deixei de trabalhar há um ano para o, o resto da vida. vida. É assim mesmo, é assim é si mesmo. Boa, boa. Ou seja, ele deixou de trabalhar um ano para o resto da vida e está aqui, no fundo, também a tentar perceber as opções que tem. É isso, ele já tem tal independência financeira. Bom, é é financeira. Nós já vamos entrar aqui um bocadinho, porque existe ah. um movimento que se chama FAIA, também exatamente. já podemos entrar um bocadinho sim, aí sim, sim. para explicar sim, sim. às eu pessoas. Legal, legal. Que eu também gostava de saber qual é a tua opinião se sobre isso um dentro sim, do contexto de Portugal. Olha, só para terminar aqui, temos mais dois comentários. O... Um, Uh, o Abilo diz desculpa em teclar as prestações e manda desculpa, não, não percebi. Não tens pedido desculpa em de nada. Não as prestações, entendeu, não? Né? Não, não percebi. Ele está tá mandando a mensagem a cada, a cada ah, prestação. A ah, mensagem, já percebi, entendeu? já percebi. Não, não pedido desculpa o, nenhuma. Estás à vontade. O chat está liberado. É assim o... mesmo. E malta, o resto que está a ouvir, o resto que está a ouvir, antes de mais, obrigado pelos likes e a é toda a malta que está a assistir, façam perguntas à vontade. Mesmo Sim. que vocês tenham chegado só agora e queiram voltar um tema atrás, não há problema. Nós temos tempo aqui na agenda, estão à vontade para fazer perguntas específicas. Temos aqui um especialista a falar com Connosco. tu fala, me parece mesmo boiado. Caraca, Rodrigo, eu estou a este nível, pá. Tu estás a este nível. Vem, vem, vem aqui, é maluco. A rádio diz aqui: para aprovar uma lei qualquer de lá, o homem é maluco. Eu acho que ainda está a falar de Salvador. Mas a falar do Bitcoin, fiquei feliz por eles usarem uma moeda sem inflação, porque ela é deflacionária, não é? Já que eles praticamente não têm uma moeda própria. Pois, eles usam o dólar, eles usavam o dólar americano. não é? Ou usam mesmo o dólar, eu, Eu acho que eles usam de... o dólar. Ou usam o mesmo dólar? Ok. Dá sim, não tenho certeza. Não, faço okay. Okay. não tenho certeza absoluta. Eu uso é, é? Okay, okay. o, o dólar okay, okay, americano okay. e acho que agora também tem Bitcoin como moeda que eles co okay. co conseguem utilizar nesse país. Ok, okay olha, já que falámos há bocado do Fire, podemos cada entrar nesse assunto, não é? Agora, assim, agora não. que o Abeli até deu este exemplo, não é? ele disse que tinha 41 anos, não é? 41 anos é quase, é, quase que entra no, no, na, na definição de Fire, não é? O que é uh, que é isto do Fire? Sim, o Fire é a questão, é Financial, Independence, Retire Early. É a questão de teres uma atingires um determinado montante que te permite viver dos rendimentos que, que, que esse montante consegue gerar pronto, basicamente é isso, chegares a um ponto da tua vida em que se tu não quiseres trabalhar uh, podes viver a vida toda só com os rendimentos passivos pronto, basicamente é, é, essa, é, é a ideia do FIRE é essa normalmente isto também pressupõe, a, a pressupõe depois, depois, depois pronto, o estilo de vida não é? se tu quiseres ter uma vida simplista, uma vida enfim, ter um bom estilo de vida, depois o montante total que tu precisas para isso Uh, vai depender. Depois tem aquela regra dos 4%, não é? De, pronto, é uma indicação uh, do dinheiro que. Ou seja, tirar 4% do montante total pronto, para, para viver sobre isso, mas depois também tens que ter em conta os impostos, bom, todas as coisas. Basicamente a ideia esta é esta. A ideia é que tu sejas financeiramente independente, pronto. Sejas uma situação confortável em que o trabalhar seja. É uma opção. Se, é uma opção, exatamente. Ou seja, em que tu. Pá, eu acho que eu esse é daquelas coisas que eu por acaso penso pá, e acho que deve ser um, um descanso psicológico muito um, potente, que é a coisa de saberes que pá, não precisa de trabalhar. Porque é assim, nós sabemos que em Portugal né muita gente a um só o mínimo e há muita gente que trabalha e ganha bons ordenados, mas que depende daquele salário. Portanto, você tem que trabalhar para manter o claro. seu estilo de vida e para não passar fome, né, em última instância. Pronto, e estás numa situação em que Tu não precisas disso, tipo, deve dar um descanso psicológico, uma liberdade, é que, é, é, e para mim isso aí é que é a definição de liberdade, é quando tu podes fazer o que tu queres, porque uma pessoa que está tá todos os dias a contar o, os é né? isso não é liberdade, não é uma pessoa livre, que, eu acho que não é, portanto, se a é questão do FIRE é, um, é um movimento que é relativamente recente em Portugal... Existe até um grupo Facebook sobre isso. Acho ah, que é, chama-se fire, fire Talks Portugal. Não, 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 esse, é ah, não. Grupo, esse é outro grupo. Também. Eu acho que estou nesse, esse é muito porreiro. Ele, faz, ele também faz alguns sim, episódios de sim, eh, sim, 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 Exatamente, esse também é o outro. Pronto, eu estou noutro. No no outro, é é, é, é isso é, é, só é, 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 malta, isso pudeste, é só para profissionais malta. Se fizeres o Fire, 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 vai-te aparecer esse? O Fire uh, Talks, não é? Aham, ou, acho os... que é assim que se chama. Sim. E depois o outro que é uh, tem um nome mais extenso Financial Independence Retire Early. Uh, Portugal, Fair Portugal, coisa assim do género. Uh, pronto, eu até, pronto, eu pronto, de vez em quando, enfim, não sou muito ativo, pronto, de vez em quando é. lá também faço. Uma, uma mais... coisa que eu gosto bastante desse movimento é que eles pregam muito o minimalismo, não é? é, é verdade, a sim, forma sim, é de alcançar, porque no fundo a forma de alcançar essa independência financeira depende muito dos teus gastos. Não é? se, gasto, se eu gastar 20 mil euros por ano ou 50 mil por ano uh, vai, uh, o valor que eu tenho que ter para viver de rendimentos varia eu muito, não é? É, tem que ser mais do, sei, do dobro sei, sei, então eu, eu gosto do, desse movimento porque também uh, uh, prega um pouco de simplicidade e tentas reduzir os teus custos ao máximo, sim. que é o máximo fundamental. Sim, não é? sim, mas eu acho que essa questão do FIRE há aqui um erro, porque é assim uh, eu acho que aquele pessoal que eu vejo muitas vezes no Facebook a falar sobre essa questão do FIRE foca-se muito porque é assim, tu Foca-se muito parte dos custos. E eu, isso aí, também me incomoda um bocado, porque é assim. Os custos. Imagina, tu ganhas mil euros, é? Né? E gastas 500 euros por mês. Pronto. E tu estás focado numa coisa que tu não. Porque é assim, tu os custos, também estás a limitar um bocado o teu estilo de vida, certo? Claro. A, enfim, de, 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 de certo, querias ir jantar fora o ex, mas vais, nem né? aquelas coisas todas. As pessoas. porque é as pessoas não se focam mais na parte do rendimento? Imagina, porque é assim. Cortar custos é fácil, não é? Porque imagina, é fácil no sentido de que tu vais três vezes ao restaurante passas aí duas ou uma, não é? Pronto, é fácil de cortar. Bom, é que o rendimento custa, porque normalmente tens de ter formação, precisas de educar, não é? Precisas de, de sei lá, arriscar sair do emprego para, para ter outro, saltar de outros que ganham um bocado mais, ou seja, custa mais. Mas as pessoas ganham mais preço, porque, pai, é, focar-se. Eu o que eu vejo muito a é que pessoal foca-se muito no custo. Está sempre a falar do custo e eu, eu penso assim, fogo, então e o rendimento? porque é que não pensas em aumentar o teu salário em vez de estar a diminuir o custo, não é? Pá, é porque aumentar o salário é ilimitado. enquanto diminui o custo, vais diminuir até X pontos, né? Não, não vai mais... viver como, né? Tomando exatamente, banho gelado para não gastar exatamente, gás, exatamente. Não tomando café. Pá, não vais fazer isso. Portanto, é. acho que o foco é pensar um bocadinho na parte do copo meio cheio e não tanto no meio vazio. É. Faz é um, sentido, é um faz é um sentido, verdadeiro. faz sentido. Deixa eu ver se temos aqui mais perguntas, entretanto. O, o Marco acaba convencido a fazer perguntas. K, k, k. <laughs> Maldo, o episódio é vosso também. Nós olhamos para vocês como participantes nesta conversa e é muito importante para, para nós vocês fazerem perguntas e contribuírem também para a conversa. Amigo é, meu lá do Brasil. Rafael Duarte. É investidor lá do Brasil. Okay. Ele se entende muito de fundo imobiliário. Ok, ok, boa. boa Fantástico. Oh, é. okay, boa, boa. Fantástico. Oh, então, Rafael senta a conversa na boa. Ele diz aqui: pô, cheguei tardão. Ah, alguma... <laughs> como é que, como é não. Pô, cheguei tardão. <laughs> Alguma corretora banco em Portugal que aceite não residente? Pai, ou seja, eu ele está no Brasil que e quer investir aqui em Portugal. Uh, é sim, hum. eu acho que há uma que é a Interactive Brokers. eu não sei que é se... Bota aqui no não não seu se se que aqui aqui é no fazer Google. publicidade a Interactive assim, essa, essa empresa não precisa publicidade que É uma é é é, é é é das mais fiáveis. Tá, Interactive Brokers pode ser é esse link. É, é simples aí, não é? é ponto .com, OK, pode ser de UK também também pronto. Pá, esta esta plataforma aceita clientes de, pá, todo mundo praticamente, por isso do Brasil também também dá. Ele falava, ele fala muito comigo do de tentar investir aqui em alguma coisa, porque eu acho eu acho que ele tem planos talvez de vir morar para cá e gostava de ter os investimentos aqui, vai continuar com os investimentos dele em Portugal e no Brasil. Mas sempre pedia, ou para ter uma morada fiscal, ter o NIF. Exato, exato. Sim, sim, sim. Era é o bloqueio sempre, é que dele, sim, era sim, esse. Sim, sim, tens de ter o cartão de residência, não é? Ou pronto, o NIF, pronto, tem é. ter alguma coisa desse género para, para abrir. Uh, pronto, mas é assim, ele pode abrir como brasileiro, não é? nesta aqui pode fazer isso sim. essa daí por exemplo sim, ele é uma esta é das mais reputadas esta aqui é daquelas que se isto fosse a falência já deixava deixavam de acreditar em tudo Não, olha, a dica do, é, olha a dica do Franklin esta, malta esta empresa opa, é top é das melhores é das melhores aí aí Big a dele é Big agora, um disclaimer que eu tenho dinheiro aqui investido por isso <risos> <risos> olha o a Mel... é pelide que eu falei a é Big sim, sim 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 é... como é que tu entendeu Pô, porque nós também usamos a palavra em sabes que estamos a falar a mesma língua <laughs> Cunha. vocês falam aqui é Cunha. Também usamos a Também usamos a, <risos> <risos> a Jussara Mel diz boa noite. E Jussara, ah, muito Jussara, obrigado. Exatamente, de conosco. Recife. Uh, o Abel Azevedo diz uh, descanso psicológico. E ele diz: esse é o meu ponto. Quero é isso, voltar perfeito. um dia a Portugal, investir o meu capital e usar e abusar do meu passatempo. Uh, automóveis clássicos. Ah, é um passatempo bom. É vida. É assim mesmo. É, caro, mesmo. Bom, é um passatempo bom. É um passatempo bom. Depende, depende do quão clássico é, é o automóvel. É verdade, né? é verdade. É Às vezes, um clássico para ele é tipo. Se estivermos a falar do Renault 5, está tudo oh, bem. Se estivermos a falar de um Porsche, não, não é? Uhum. Estamos a falar há uhum. vários ah, bari, níveis, não é? Oh, o perfil do Abilo já está aqui, já, é, esse aí, tá é isso aí. É isso, ele está a dizer, pode ser uma combinação perfeita. Olha, a mim sou uma combinação bastante perfeita, não é? A Laila diz assim: esse assunto não sei nada, mas vou continuar aqui ao vivo. voltou Consumida, mas é agora a nossa moral para a gente. Valeu, Laila. É e o Abelo diz, Laila, obrigado por estares aqui, ou melhor, Sim, ele diz, Laila, por estares aqui já vais aprendendo bastante. É assim mesmo, é esse o objetivo, Malta. É precisamente esse é o objetivo estarmos aqui a falar. Isso. Então, uh, pulou aí, tu não O tá, tá que bem é que eu que é que pulei? É? Tem uma pergunta, deu uma, pergu uma pergunta aí. Ah, pulei sim, senhora. Olha. <laughs> e o, o, o Rafael perguntou aqui também ainda no tema de investir do Brasil aqui em Portugal. Não é que ele nessa diz, daí, Na Interactive Brokers e o saldo fica em euro? O saldo fica em. O não, pai, não, isso é, é. A questão está perguntada a perguntar da moeda básica, qual é que é a yeah, moeda que eles. É sim, tu Mas lá. Isso é particularmente relevante para o Brasil, não é? Pronto. Porque a inflação lá é muito maior. Pronto, é assim. Eu tenho lá a conta e. Posso criar várias moedas, eu não sei se tenho o real brasileiro, Pá, puf, não te consigo responder a isso, mas é assim uh, é provável que tenha, mas, mas não, não, não sei dizer. Se tiver, uh, ele poderia fazer a conversão sim, e sim, deixar o dinheiro em euro. Sim, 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 posso fazer isso exatamente. Sim, ah, sim, sim, exatamente. uma questão de conferir, sim. né? Sim, qual é uma qual. questão de ver, opa, não, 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 não me recordo, mas é uma qual. questão de ver isso. Ok, ok, fantástico uh, e a Jussara diz aqui, boa pergunta Rafael, quero saber, pronto, em princípio Bom. sim é, seria possível converter esse dinheiro eu digo isto porquê? porque esta aqui é daquelas, pá, se não tivesse aqui muito provavelmente nas outras não tens de fazer isso, por isso pá, é a melhor, não é, né, mãozinha, é, é Exato, Exato, é, não mentei essa Ok, fantástico. É assim, nunca tinha ouvido falar, né? a gente já conversou. Interactive e... Brokers? É. Sim, sim. Normalmente a Interactive Brokers, pelo menos esta é a sensação que eu tenho. Sim. Para a malta que leva os investimentos já mais a sério e é, já Bernardo. tem mais capital. É, é, é? Exato, imagina, hum. tu és para a plataforma, o site em si, é, é um bocado complexo. Para pessoas que tá. estão a começar do zero é um bocado complexo. Mas uh. olha, vamos, olha, até isso é um bom assunto. Uh, para pessoas aqui que nunca investiram na vida, que têm que investir a partir de uma corretora, por exemplo, que seria o, o método de investimento para coisas uhum. como ETFs e ações, sim. Que, que, que opções é que existem nós já falámos da giro que até está a passar é muito assim, agora eu na televisão posso, não é? Pronto, é assim, eu pessoalmente eu tenho em em, em, em quatro, sendo uhum. que a maioria do dinheiro está em duas. Portanto eu posso já já explicar isso. Uh, eu uh, portanto, eu posso começar por aquela em que portanto, eu tenho dinheiro na Itor, simplesmente que é só por causa de, de eu criar abrir aqui sobre a eu, eu não estou a dizer que a Heitor não é melhor não, é. não, não, não são é, as, as opções é só, ponto eu, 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 é eu, eu coloquei dinheiro na Itor, porquê? Porque tinha a questão do social trading e eu queria fazer um portfólio assim, para criar um bocado de track record ou seja, para pronto, criar uma um, minha carteira de gestão ativa, só para o pessoal quem quiser seguir, uma questão disso, mas está, <laughs> mas eu não ando a seguir isso, portanto, é, tem lá pouco Dinheiro, okay. mil então, dinheiro então, de então de, Só assim. para explicar à malta: é ator, é uma plataforma no qual tu podes lá comprar ações, não é? E sim. tu, por exemplo, tens um perfil que é público, a pessoa pode ir lá ver sim, a tua sim, performance. Sim, pode copiar, sim, essas coisas todas. Ah, pronto. tem isso de eu copiar e falar assim: exatamente. eu quero sim, sim, fazer sim, eu o que ele está fazendo. Sim, não, pá, eu não, tudo criei para experimentar isto, pronto, aquilo, enfim, as posições estão lá, não, não está, enfim, que eu não estou a acompanhar aquilo, pronto, está lá, não ficou um bocado parado, mas também as ações que eu tenho também são ações daqueles de longo prazo, e também não é por aí, mas, mas sim, foi só só para, criei só para experimentar essa feature. Claro. Pronto. Certo. Depois um, criei conta na Trading 212. Ok. Pronto. Okay. Trading 212. O que é que eu queria conta na altura? Porque essa não cobrava zero. De, zero comissões. De, sim, mas o mais importante do zero comissões é 0% da conversão de moeda. Porque eu investir ah. em empresas em dólares. Ah. Cobrava zero. pronto, Cobrava zero. Mas em tritades aumentar para 0,15. E, e deixam-me de compensar Porquê? porque um, a Interactive Brokers é 0,20% e eu só por 0.05% eu disse: não, a Interactive Brokers oferece muito mais coisas, eu não, não vou estar nesta. Pronto, isso foi a minha coisa. Pronto. Neste momento, a maioria do meu dinheiro 5%. meu dinheiro está entre duas, que é a de giro e a Interactive Brokers. A parte passiva, só ETFs, de giro. A parte ativa, Interactive Brokers. Por, é assim que está essa o meu é dinheiro. Metade, metade. Simples, o de giro tem os ETFs gratuitos que eu quero. Ok, portanto dá para ter uma lista de ETFs gratuitos. O que, que é comprar... que é? O ETF gratuito é o quê? É o ETF em que ah. tu podes comprar sem qualquer custo para ti. Oh. Um, uma vez por mês. Eles têm uma lista, Pai, são 200. Ah, 200. tá. Tu... Sem qualquer custo de compra? sem qualquer okay. custo. Ok, então, imagina, tu queres fazer aquela coisa de todos os meses investir, Sim. a dizer, não te cobra dinheiro por isso. Se quiseres investir Perfeito. mais do que uma vez no mesmo mês, tens que investir no mínimo mil 1000 euros. Se investires no mínimo mil euros, a partir de mil euros para cima também não te cobra nada. Nós investires menos, já, já te vão cobrar um. Olha, isso aí cair, boa. Sim, mas para a, para a maioria de, dos casos né, em que uma pessoa se calhar para lá investir uma vez por Pá, mês, é perfeito, não é? é Ter perfeito. uma lista exatamente. enorme de ETFs gratuitos. Exatamente, não é? Bom, até é perfeito. Nesse aspecto é perfeito. Uh, pronto, outra plataforma que também pode ser Olha, bom. O nosso produtor até está a, a mostrar a lista de ETFs gratuitos que existe no Twitter. Exatamente, pode Se ser. Obrigado, lista... Isaac. Obrigado. Isso, ah, pronto, é fizeste também fazer isso. Bom, assim, bastos, pronto assim, embaixo de todas. Tem uma, uma lista. Essa lista uh, eles de vez em quando atualizam. Normalmente é no sentido de adicionar, não tirar. Mas, mas pronto, é sempre importante estar atento a isto. O ETF do Índice Mundial. Tá, tá. E WDA. <laughs> tá. tá fazem Ctrl F e W A WDA aparece. DA. Não aparece por. Ok, não aparece por tíquara. É, então está tá por o Izine. O Izine que é este código maior. Eu não sei. Mas, já, mas podes pôr I-Shares, M-S. É, tipo, é, pôr e escrever m s é, tipo, IZ, é, e, e agora clicar sem -se Pentar, com certeza vai aparecer. Mais. Eh, é, é está ali tá ah, aqui, aqui. aqui. Não, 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 provai, provai. Ei, tá bom. para, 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 para. Para, para, para. para, para. para, para, cima. para onde está, aí, onde está selecionada? É, é este, é este aqui, este aqui, este aqui. Está excel sem ser. Esse é 2600. Ah, uh, sim, em 1600, sim, sim, é esse que eu pessoalmente invisto. Malta, dica melhor que essa não tem. <laughs> Não é recomendação oficial. isso aqui opinião, é a opinião deles. Não entendeu? é recomendação financeira, é <laughs> o um disclaimerzinho, não é? Isso É, é muito importante essa parte. Tá? Mas olha, mas o, só, esse... só estamos a dizer transparentes. Tá. Isso é... Não, é, se não está... ah, transparente, eu estou a dizer o que é que eu invisto. Pá. Pronto, acho que é melhor dizer o que é que eu invisto que estar tá a dizer o que é que o. Eu... Exatamente. Pá. exatamente. Mas, é vou... E é brutal porque for, foram duas dicas em uma: que é, primeiro, a primeira, a de giro não cobra para não investir nesse. nesse... Sim, o que a de giro cobra, assim, de transação, portanto, eles, eles cobram simplesmente 2,5 euros por ano que é uma taxa de conectividade que é o que eles chamam. Tá. É, é só o isso. É razoável, não é? Pronto, exatamente. Pronto. E depois tem essa questão dos ETFs gratuitos. Uma vez por mês. Uma vez por mês. exatamente. Tá. pronto. E, e, Olha o kit bom para começar, né? Sem dúvida, Olha, Tem não. um tem um índice que o, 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 o Frank já falou um pouquinho sim. dele. Tem aqui a de giro bastante confiável sim, com, sim, essa, sim, com essa com essa possibilidade eu, de investir uma vez por eu, mês. Eu faço de graça. uso, eu faço. Eu uso acho também. que é um, um, um kit sim, inicial sim, é muito uma legal para quem. simples. Depois também tens outra que Uh, que é a XTB também pronto que é uma que uh, eles também fazem isso eles, eles oferecem que é assim, eles oferecem um, também de graça mas eles é, é por uh, uh, volume ou seja, até 100 mil euros no mês de transações. Opa, 100 mil euros é muito dinheiro. Bom, não, realmente. É difícil <laughs> atingir. Também é de graça. Essa malta não vai estar a ver este tipo de mas, mas só que é o um mínimo de 100 euros. Imagina. Eu acho que eles têm um mínimo de 100 euros e não cobram essa taxa de conectividade. Portanto, pode ser melhor a de giro, Ou seja, ah. pode ser melhor a XTB. Pronto, é uma questão de ver. Eu, uh, eu preferia, eu gosto pessoalmente, gosto mais de a desigir, porque acho que é mais simples, acho que a XTB, pronto já é mais complexo. Enfim, tu ao fim do dia adaptas, não é? é, isso, é, é ok, sim. mas Pá, pronto, eu. Pá, mas isso, pronto, cada um, agora cada um que faça. É. Pronto, é. escolham. As tá. cartas estão na mesa aí. Pá, cada um ah. faça o que achar melhor. porque eu pessoalmente comecei com a DG, na, na altura a XTB não tinha esta esta panóplia de afetos, já foi lá está, como eu disse, foi para há seis anos. Que eu, aliás, eu quando abri conta da DG. Uh, só só conhecia eu e outro amigo meu que tinha feito isso, depois os outros é isso é muito arriscado, isso é perigoso. Isso é... Ninguém conhece essa empresa, pá, pronto, ok, tudo bem, força, pá, mas, mas pronto, entre tantas coisas melhorarem, toda a gente conhece a desigualdade. É verdade, é verdade. É está na boca de toda a gente e também há publicidade na, na televisão portuguesa e tudo, sim, sim, que é algo, é algo bastante inédito até. Não, é. exato, por acaso é interessante isso. Por acaso não... Olha, diz-me uma coisa, dá-me a tua opinião sobre outra, outro ativo ou outra forma de investimento que ainda não falámos até agora, que é o peer peer Okay. Explica a explica malta o que é que isso quer dizer. Ok, é o P2P lending, não é isso quer dizer, uh -huh. peer-to-peer é basicamente estás a emprestar um, a, a negócios a é? outras pessoas para, para investir, ou seja, basicamente tu tens aquelas plataformas, a Bondora, amigos, a bondora. Sei, pronto basicamente tu emprestas um, a, a, a negócios, basicamente. ou seja, P2P porque é do logo da pessoa diretamente para, para quem está a pedir. Pá, pronto, queres saber a minha opinião sim sim, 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 Pá, pronto, esses investimentos, é assim, é questão, para mim, tem uma coisa logo má, que é a questão da liquidez, tá? Eu, pessoalmente, apesar de não precisar do dinheiro, uh, gosto de sempre ter a possibilidade de tirar agogamento, pronto, é uma uma coisa que eu valorizo muito, a liquidez. Pá, pronto, e depois, essas plataformas, enfim, já tínhamos uns casos uh, não muito bons, né, de plataformas em que tu investes, tens o dinheiro lá preso, e depois começam-te a cobrar comissões a meio e tu não consegues, não consegues tirar o dinheiro, né? porque está lá preso. Ou seja, pá, no fundo é um bocado é um bocado a traição. É? Mas lá dinheiro, isso aqui há. Assim, era a claro. confiança também da empresa em si. Não é? Exato, pronto, já aconteceu isso também com a, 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 a Raizers. Como é que se diz aquela? Não sei se é aquela. Não conheço, não conheço. Não, é português. Raizers, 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 Raizers. É isso, Raizers. Em que eles também, na altura foi muito polémico, porque eles começaram a tirar, acho que foi 10% de, do que dava. Ou, por exemplo, estavas a receber só 8% de um, de um projeto e começaram a ter de tirar 10% disso, então 0,8, não é? Okay. Pá, pronto, as então, basicamente, não... o que estas plataformas fazem é, é juntar quem quer emprestar dinheiro sim, sim. com quem precisa sim, sim. de dinheiro, não é? Basicamente. Exato, é, isso. é isso. É uma e, coisa e, relativamente. E, é é opa, uma coisa engraçada. Pronto, obviamente que isto tenha tem, tem risco, porque isto é. tu estás a investir em empresas de baixa dimensão, pá, pronto, são empresas, enfim, eles lá não sei como é, como é que é o processo do de, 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 de diligence deles, portanto, o processo de, de análise das empresas, não sei, não sei em que é que se baseia. Certo. Mas enfim, com certeza é que tu podes Eu ouvi dizer que a Bondora tinha um, e eu penso que ainda tem, que é, o chama-se o Go and Grow, até podes ir mostrar, se, é que se quiseres. Go and grow. Que eu acho que eles, eles resolveram esse problema da liquidez. Uh, mercado secundário. Eu não tenho a certeza, isso já, já não precisa. Sim, faço mas ideia. isso aí é mas... na teoria, porque isso na prática não. Porque o mercado do mercado secundário, é que imagina, tu depois queres vender eles... e não tens liquidez. não consegues Ah, não, não, de... não, já percebi o que é que queres dizer com o mercado secundário. Não, eu, então, o que eles têm é, é eles é têm eles em três patamares, acho eu. Um dos patamares chama-se Go and Grow, acho eu, pelo que eu me lembro assim do nome, okay. que é um patamar, eu não sei se consegues pesquisar específico o Go and Grow Bondora. Exato. Tem um primeiro link lá e vocês uh, investem o, onde nessa eu... plataforma ou... Não, eu não, não, eu não, ou... não invisto, mas ouvi falar, que, que é o Go Grow basicamente eles fazem tudo o cálculo por trás certo. e tu coloca X e eles garantem-te é, só e, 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 e especificamente 6.75 ou qualquer coisa assim. Eles garantem isso. Garantem. É garantido garantido é por boa. ano. Só que é óbvio que tens o risco. É, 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 é óbvio que tens o risco não é, da empresa não. falir e depois não garantem absolutamente nada. Não, não é garantido. Sim, garantido pela empresa e a garantia é a tua confiança na empresa, não é? Mas onde eu quero chegar é. Olha lá, o rendimento ali de 6.5 ao ano. Não importa quanto colocas neste programa, dão-te uh, 6,75% ao ano, okay. mas acho que tu, até colocam lá o dinheiro diariamente, ou mensalmente, ou etc. Repartido okay. desses 6,75%. Okay. Depois a liquidez, eles é, é imediata, podes tirar o dinheiro a qualquer altura, mas acho que existe um limite que podes investir por mês ou algo okay. assim do okay. género. Okay. Então, tu mas a posso... plataforma é a mesma, a plataforma é deste género. É, pird, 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 ok, pird. Pá, pronto, não, não tenho conhecimento desta, pronto, não, não dá para comentar, porque não tenho conhecimento suficiente sobre, sobre isto para, para, pronto, para te ser comentários, não é? Mas, mas... estou a a tua opinião generalizada sobre este tipo de investimento? Sim, é que... isso depende. É, é tal coisa, imagina. Há pessoas que não se importam. Há pessoas que, por exemplo, não se importam de pôr uma coisa durante 5 anos, enfim, com o tal risco associado, acham que 7% é satisfatório para eles, acham que 7% compensa o risco que estão a, a, a ter, não é? Pá, e pronto, e eu se, é se confortáveis com isso? Força, eu estou a dizer, eu, pessoalmente, eu, eu valorizo a liquidez, é tal coisa. Certo. E eu... Por exemplo, é. Eu é tal, às vezes até brincadeira que eu preferia arrendar uma casa do que estar tá a comprar, porque eu gosto dessa coisa de poder, tipo aquele descanso, saber que posso ser a qualquer momento, não é? Pronto, isto aqui é um bocado isso, não é? Pá, pronto. Eu valorizo muito isso, mas há pessoas que não estão uh, desconfortáveis com isso, oh, pá, e se não tiverem, oh, pá, força agora, também tem que ter cuidado com este mercado, oh, pá, pronto. não sei até que ponto é que isso é. É regulado, porque aqui a regulação não está tão, mas nos brokers é super apertado e está tudo certinho. Pois. Aqui eu não tenho a certeza. Também é uma uh... forma de investimento mais recente, não é? Assim é mais... Certo, certo, mais, mais dúbia, não é? Mas, opa, pronto. Ok, ok, olha, vamos aqui a algumas perguntas que também, Força? entretanto, foram, foram aparecendo. E o Rafael, uh, o mesmo Rafael que perguntou sobre o investimento do Brasil, Rafael Duarte, diz aqui: e disponibiliza cartão débito-crédito, ou seja, deve que ser pago. Pra... Sem, de não, não, não tenho a conhecimento que façam isso, não. E é de giro? A Digit também, não. também não. não. Ou seja, é, é por transferência. É, sim, é aquilo. é uma plataforma para tu comprar e vender coisas, não é? Para, para levantar dinheiro e nada disso. Ok, ok, ok. Eu não sei se ele está a referir ao se disponibiliza cartão, débito e crédito, ou se ele está a referir ao facto de poderes transferir dinheiro a partir de um cartão de débito e crédito. Ah, isso sim, se for o segundo, dá para fazer isso, acho, é, que, sim. É, acho é. que sim, acho pronto. que sim. A primeira opção então, não é. Esse, segundo, é por, sim. Eu acho que sim, porque eu por acaso foi por transferência bancária. Agora, porque normalmente tem, tem sempre vários tipos de métodos de pagamento, não é? Métodos de. pronto, e, e esse pode ser um deles, mas eu normalmente é sempre por transferência, por isso eu nem sequer pesquisei isso. Na altura foi transferência e está okay, resolvido. Okay, okay. O, o, por exemplo, um, um, uma plataforma que a malta usa muito do Brasil e que agora está com cartão é, de débito, inclusive, no Brasil. Hum e funciona também, acho que no mundo todo é o Wise. Você faz transferências, é o que a gente usava muito para fazer ah, transferência, que era o TransferWise e depois ah, o virou Wise. É o Wise. Sim, sim, é sim. Wise... É o da nossa empresa, é no Wise também. Aí, pronto. Yeah. E aí agora no Brasil você tem possibilidade de cartão de débito. Aqui em Portugal também se tem possibilidade de cartão. Ah, foi muito eu também que... com o Carrevalute. eu né? acho que... É, parecer com o Carrevalute. Eu acho que você consegue investir de alguma forma na Wise. Eu acho. Eu, eu, não, a Wise acho que é simplesmente uma coisa de gestão de, de liquidez. Tipo, não dá para converter, não é moeda interna é, é mesmo. Isso, é, dá para é, converter, é. mas não dá para investir em nada. Então ah, pronto, sim, pronto. Sim, sim, sim. Com melhores taxas de câmbio. Olha, o Abilo diz aqui... Uh, para quebra-gelo, uh, o tu que tu gasta... não, Pelo amor de Deus, cara, não é possível. Para para Pra quebrar o gelo. Ele tá falando. Mano, é a palavra está toda, a palavra está toda junta, deixa-me ler, Rodrigo. É, para quebrar o gelo, o que, gastei em, uh, o que gastei em noite de copos dava para deixar de trabalhar aos 40 anos e não é que deu mesmo. <laughs> muito ruim, noite e copos é abelha. É. Pá, ao menos valeu a pena, Valeu a pena isso, é é isso. que importa. Tem é histórias importa. para contar. Uh, olha, o Rafael Duarte diz aqui, de giro, não aceita, não residente, já tentei. É verdade, é verdade, é, é é é não aceita, não. Uh, e eu, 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 quando, eu quando me inscrevi tenho, quase, uh, tenho a sensação que eles realmente pediam documentos que são residentes não, portugueses. Não, é eu mandei e-mail antes de ir para aqui para esclarecer okay, para eu ter a certeza, para não enganar aqui ninguém por okay, isso. Não okay. aceita não residência. É, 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 Olha, o certeza. Abelio também diz aqui: Franklin, sem influência, podes dizer onde investir com segurança? Pois, por exemplo, na Bolsa, vale o que vale. Ou vale o que perdes? <laughs> isso é uma bilha Opa, isto é. é a pergunta específica. A pergunta específica é: é, as as perguntas perguntas zero, é onde zero. investir zero. com segurança? Onde, é. onde investir com segurança? Segurança, capital garantido, não é isso que ele Imagino quer? Imagino que pronto, sim. Pronto, então é, é o que dissemos no início: depósito de abraços, que isso fica dos afogos, fica do tesouro de poupança de valor. Esse e garante, não é? E pronto, e ou, ou um PPR em formato seguro também. Também é garantido. Boa ok, okay. okay. Aí está. Bota 3 opções, é opções. é opções. está. Olha, o Rafael dizia: Mintos, tenho uns centavos por lá. Mintos, bota Mintos. <laughs> aí. Então mintos é uma é daquelas peer-to-peer. É uh, peer, é é? tenho... ah, ah, se tem uns centavos, pito pito. não tem mal a ah, Mintos yeah. não é uma corretora malta, isto é uma da, da, daquelas daquelas exemplos que estávamos a dar a bocado onde pessoas que estão dispostas a emprestar dinheiro emprestam a pessoas que precisam de dinheiro e é, o caminho de faz é juntar as duas, não é? Olha, pronto, estes aqui já já falam da questão da proteção, pronto, isso já está mais gente está, pronto, vendo não não teve esse ah estava... legal Deixa oh, tinha que ser ler melhor, pá, naturalmente, mas, mas, mas pronto, é, se, se, se eles estão assim, de certo a um... é Bondora também está dentro dessas. Uma, okay, ok, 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 ok. Ah, mas é sempre uma coisa de verificar, isso é sempre importante. Já voltou a imagem aí? Não, está aqui, está tá na três, está na 3, tá na três. Tá uh, Olha, a Sara diz aqui, Rafael, precisamos de conversar, precisamos de dicas. Depois diz aqui, tenho uns centavos aqui. <laughs> depois o Rafael diz aqui: o Wise funciona como uma casa de câmbio. Exatamente. Maravilha ah, é. É. Exatamente. Exatamente. Ou seja, para trocar Real por euros, compensa lá É isso E as melhores taxas Você manda para o Brasil É mais barato né? é. fantástico, fantástico Inclusive, já aproveitando O Wise é uma das empresas que faz isso Mas eu acho que é segunda-feira a gente vai ter episódio O segundo episódio do Zug Indica Onde a gente vai falar exatamente Sobre, desses, desse, sobre, sobre câmbio Sobre câmbio O especialista em câmbio, câmbio do câmbio. Brasil tem uma empresa é, Acho que é a Lotus Câmbio okay. Onde ele faz esse envio de grandes valores de Portugal para o Brasil De Brasil para Portugal E eu acho também para outros países Mas principalmente eles são focados nesse mercado Brasil é. Portugal Muitos brasileiros vindo para cá comprar imóveis E às vezes eles ficam perdidos E as taxas, é. eu acho que as taxas do Wise não são tão interessantes Para valores muito, muito altos ah. Então, okay. esse, esse o Jonathan vai estar conversando com a gente, acho que é segunda-feira, para uhum. falar sobre isso. Então, você também que tem interesse em saber sobre envio de dinheiro, pensa em vir morar em Portugal. E, pô, às vezes o cara tem 500 mil, um milhão investido no Brasil. Pô, como é que eu mando para Portugal? Tem uma melhor taxa uh, e tal. eu acho que a, a Lotus Câmbio, a empresa do Jonathan, fantástico, fantástico. fala sobre isso. Então, a gente vai conversar. Ó, oh, oh, Isaac, eu queria só pedir um favor. Por, por, abre meia porta que eu estou aqui arder. Pá. Sabes que o, o Rodrigo é muito quente e eu fico aqui... Obrigado, obrigado Isaac pá. obrigado. É estou muito quente aqui, ó. É, é mole. Eu sei que tu apanhas com frio mais de repente que nós, mas. Obrigado, pá, obrigado. Olha, eu se calhar, tu mencionaste aí uma questão de, de, de imobiliário, até disseste, olha, eu estou aquela pessoa que se calhar até preferia arrendar do que comprar, sim, sim, até pela questão da liquidez. É que em Portugal, é. uh, o investimento imobiliário, se calhar, é a forma de investimento mais comum. É, em Portugal aquilo que, se, pá, uh, aquilo que eu vejo é que quem tem dinheiro é mete em coisas seguras, como aquelas que falámos, e imobiliário. Pessoal conhece isso, mais nada. Porque uh, uh, a questão é esta, imagina é que... O imobiliário são coisas que assim, tu é? Né? tu compras uma casa, tu bebes a casa, né? é verdade, não é? É verdade, é verdade. É verdade, mas tu tens dinheiro numa broker, tu podes ter lá tipo um é. milhão, um é. um é. dois, cinco. O pessoal não via imagina, é muito mais fugido dizer eu tenho ali uma casa. É isso, né? é. é ali a minha casa. É né? isso. As pessoas bebem, depois as pessoas também têm a sensação de controle, que as pessoas têm muito mais sensação de controle muito verdade, do, do é. seu apartamento, da sua casa, não é? Porque quem aluga sou eu, não é? Quem é que vai lá sou eu. Quem controla aquilo sou eu, yeah. não é? Pronto, ou seja, há aquela sensação de controlo Eu acho que essa é sensação de controle. Controle é, é a maior razão para isso. Verdade. Pronto. É Imagina, o um mercado imobiliário, tal como hum. os outros mercados, tem os seus riscos também, está né? associado. Claro. E, e pronto, isso também viu-se em 2008, né? o mercado imobiliário de O que é que acontece? Com é o mercado imobiliário não Está cotada em bolsa porque, assim, se as caras estivessem cotadas em bolsa e fosse ao segundo, não é como acontece nas ações, etc., etc as pessoas achar que o imobiliário é super arriscado, não é? Porque num momento <laughs> para o outro, aliás, um bom próximo, uma boa referência para isso é olhar para os rates, porque os rates não é? são estruturas que têm imobiliário lá dentro, certo? E são transacionados em bolsa. E se tu fores ver um gráfico no rate, tu vais ver que aquilo oscila, portanto. É, Aquilo são apartamentos são, Enfim, são imóveis portanto, Mas como está cotado no mercado Vai reagir ao sentimento do mercado portanto, tu vais, Imagina, tu chegaste a ter Rates aqui a 50% na altura do Covid Porquê? Porque havia aquela coisa de os comerciais, não é? Exatamente, pronto mas, Home office, é. mas quem tem um apartamento Não vê isso Tu compras pois. por 100 mil Na tua cabeça vale 100 mil Claro, é? é verdade. Mas, é? mas pode valer a meia 50 mil. Mas como tu não viajas isso no mercado, tu não estás a ver o teu preço auxiliar, tu estás todo convencido que estás seguro: tipo, posso 100 mil, paguei é 100 mil e é vou verdade. vender por 100 mil, no mínimo, é. não é? Pá, pronto. E, e é também está acho... sujeito a outro, uh, o, pelo facto de ser físico, também está sujeito a riscos físicos, não é? Também, também os investimentos de reparo né manutenção é sim, sim, rádio, sim. tem que ser algo imagina exemplo uma casa uma habitação própria não é investimento é gastos não é investimento é é o é definição de investimento é ter a intenção de vender no futuro por um valor superior ou ter a intenção de rentabilizar aquilo através do alugar portanto a casa própria ninguém faz isso portanto é uma despesa aquilo o investimento começa a partir do, da segunda casa. É isso. Aí é que, pronto, começas a alugar e, e, e para fazer face essas coisas, e lá está, tem essas coisas da manutenção, para começar a degradar-se, vai ter despedas, etc. Ah, o que é, que é isto? Ah, ok, pronto, olha. É, é, é um. Ok, pronto, é isso, rates. Exatamente. Não, ah, fizeste nosso, bem colocar esse. gráfico. nosso produtor também, também mexe com investimento, viu? Também. Pronto, é, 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 é isso. É. pronto, é isto. Ou seja, é uma variação. Olha ah, lá, a variação. É olha é 2008. Imagine. É. é isso, ou seja, essa, essa variação ocorreu. Portanto, se tu comprasse um, um, um apartamento em 2008, não é? Se, se, se tu compras, tu, tu não vês isto a acontecer, mas se tu quisesses vender nesta altura, tu és mesmo um valor muito mais. Baixo. Se precisasse, não né? é? Se precisasse o, um, o que foi o, o Robert Kiyazaki? O, nós estamos sempre a mencionar é o pai do, do pai, rico, o pai Rico Pai Pobre. pobre ele diz que em 2008, pronto, ele também já tem é. um fortuna enorme. Não é? Ele é uma pessoa, ele é um empreendedor muito famoso. Ele diz que em 2008 endividou-se propositadamente em 500 milhões. Só para comprar imobiliário porque estava em saldo de 50%. <laughs> é sério, depois do facto, é bastante interessante. Não é? olha Outra coisa que aqui em Portugal, além do imobiliário, também é bastante tradicional, às sim, vezes sim. até mesmo em joias, é o ouro. Ah, sim, também, sim, o, ouro o que é também. que tu achas de investir em ouro como. como o que é que achas do investimento, do investimento okay, em ouro como, okay. como metal precioso? Não é? um, okay, por exemplo, o ouro é assim, uh, lá está, o ouro. É uma pedra, não é? Portanto, é, é o ouro que, que está no ouro é o ouro que é percepcionado pelos investidores. Aquilo não produz nada, não é uma empresa, que não gera os chamados cash flows, não, é? não gera certo. fluxos de caixa. Portanto, é é uma tal commodity. Eu... É? Exatamente, portanto, aquilo não dá para, para avaliar. Quando não gera rendimento é difícil de avaliar. Portanto, eu não sei se ouro vale 3 mil ou se vale um milhão. É difícil de saber. Portanto, o, o ouro já está aqui há milhares de anos, não é? já há milhares de anos, sim, na, na, na sociedade. De, civilização humana, toda a gente pronto, gosta daquilo, e normalmente é um ativo, normalmente utilizado como ativo de refúgio. Uh, pronto, acho que esse é o maior... Pronto, ou seja, investir naquilo com a intenção de valorizar, enfim, pá, pronto, podes fazer isso. Normalmente é utilizado como diversificação da carteira, que é pá, se tu esta hum, coisa da guerra, tu vês que o ouro tem subido e vês que o dólar também valorizou bastante, ou seja, imagina, é um bocado... Porque assim, a coisa é, quando tu estás a investir só, em, melhor, só numa coisa, ações... Pá, tu estás muito sujeito, lá está, a, a tua, por exemplo, tu podes ter uma viagem positiva, mas vai ser uma viagem assim, estás a ver? enquanto que se estiveres investindo em outras coisas não correlacionadas, que sobem quando as ações estão a cair, pá, vais ter uma viagem mais, estás a ver? Uh, mais é tranquila. Isso, e depois as pessoas valorizam mais esta questão, estás a ver? Esta viagem é? suave. Sim. Do que tipo, está sempre assim, estás a ver? Tipo, pá, pessoal bolista, mais essa, essa questão. E o ouro é bom para isso, mas historicamente tem é sido bom para isso. É. Duas perguntas, como é que você comp compra ouro aqui em Portugal? Sim. E se tem ETF de ouro? Tem... Existe ETFs Também de ouro. Também tem é. ETF de tudo, né? Sim, sim, sim. Existe <laughs> ETF de ouro. Uh, pode, há um que é um, uh, ETFs de ouro. Opa, não sei, se o é Gold ETF deve aparecer. Tem os que é da Banec. Acho que a própria, própria e tem isso, iShares, i-Shares, Gold, qualquer coisa. Dá para replicar ah, esses. É e distú... como é que você compra ouro hoje aqui em Portugal? Por Opa, exemplo? Comprar ouro físico? Ou é. acho que ouro físico tens que ir num banco? Acho que eles vendem isso. Mas só que a diferença é. entre o preço de compra é uma comissão muito elevada, para é 5%. Eu já é. queria ver isso. Acho, acho... Depois também depende da quantidade de compras. Depois eu, de eu, eu acho que, que o site se chama Gold Avenue. Gold Avenue, okay. Gold Avenue é que é a porreira que dá para tu transacionares ouro, uh, é. mesmo, ouro físico, que eles é. guardam por ti em cofres ah, suíços, na altura. Okay. Isto é uma empresa suíça, pensou eu, okay. uh, e eles guardam por ti. Depois também podes pedir para eles te enviarem, ah, só que isso acarreta custos, não é? E tu consegues comprar ouro, consegues comprar 50 gramas de ouro, Sim, 100 gramas, 1 um kg, okay, o que tu uma, quiseres. Uh, uh, existe, existe uma que é Sprott Physical Gold, que é uma empresa canadiana. E eles fazem essa gestão ah, é. que estás a dizer. É. Esta é a única que eu conheço, mas uh, se tu tivesses que aconselhar, uh, dirias que é melhor o, o, o ouro físico? Neste caso, o ouro físico eles guardam por ti, até está ah, bastante tá, seguro, é, não é? É tal coisa, imagina, repara bem. Um, se o teu objetivo é a diversificação da carteira, só, pá, um ETF, resolve okay. isso. Agora, se tu compras o ouro porque tens medo que haja uma catástrofe qualquer e tens medo que o sistema bancário fique bloqueado, Tenhas medo que a Espanha a Portugal e tens que fugir de um dia para o outro, como os acarnianos, não é? Pá, ouro físico, queres ter ouro físico? Pois, na é? depois não consegue levantar dinheiro, depois acontece aquelas coisas mais ao multibanco e já não tens dinheiro, uh, queres sair de lá e certo, tens que subornar alguém para sair de lá e como é que fazes isso? Tens que ter alguma coisa, é, pá, e é o é. ouro. Não é? Eu, por acaso, até posso partilhar aqui uma coisa engraçada: que foi uma vez um, um, um subscritor meu, pronto, mandou um bom e-mail. E ele queria falar comigo sobre essa coisa de investimentos. Pá, eu tenho, por acaso gostei, porque imagina, o gajo foi super imparcial comigo. Por exemplo, o gajo disse tudo. Eu tenho, pá, tenho X apartamentos, tenho dinheiro nestes bancos todos, tenho esta quantidade. O gajo disse tudo. Foi uma coisa, pronto, por acaso fiquei super admirado. E uma coisa que ele disse foi que ele tinha 20 mil euros em ouro, ouro físico. Tinha é 20 mil euros guardado em casa. E ele explicou-me e assim: eu sei que isto aqui é um bocado, enfim, maluquice. Mas eu já tenho 20 mil euros porquê? Porque eu não sei como é que, é que estas coisas são. Não sei se isto de repente vai tudo abaixo. Ou se, se, se isto agora de, deixa de poder tirar dinheiro do multibanco. Pá, e esses 20 mil euros? É, se isso aconteceu, eu tinha aqui este dinheiro para sobreviver durante uns meses. Para pagar alguém. Para, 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 para entrar mais rapidamente num transporte para fugir para qualquer lado. Pá, cenas ah, Sim, sim, então, sim. Há uma história engraçada também de um gajo. É um gajo não me recorda do nome, existe aí um documentário da um, Real Vision sobre o ouro. E a uh, Real Vision também é uma, é uma coisa porreira para seguirem, quem quiser. Um, em que aquilo, imagina, um documentário sobre o ouro, Pine e tem lá um gestor de um fundo, um gestor americano, que fala sobre como o ouro salvou a família dele. E, então, basicamente, era um... a família dele era estava no Vietnã, se não estou em erro, e o avô era dentista. E parece que lá claro, em algumas peças tem um bocadinho de ouro. Ok, ah, e o que, que, que é que ele fez? Ele tirava esse ouro, tá a saber, os bocadinhos, pronto, durante bastante tempo, aqui, para ter dinheiro para pagar um gajo de barco para, para tirar de lá. E foi esse ouro que salvou a família dele. Se não tivesse esse ouro, certo, percebe? ele estava lá. E, e esse, esse americano, que tem hoje milhões de euros, é um gajo riquíssimo, não é? Ele tem ouro por causa desse trauma. Ele diz que tem ouro, eu sei que isto é ridículo, mas eu tenho ouro porque eu tenho esse trauma familiar. Ou seja, eu sei que isto não faz sentido nenhum, mas pá, não consigo, tenho que ter ouro físico. Certo. E se e calhar eu... no contexto dele não faz muito sentido, mas no contexto da Ucrânia, por exemplo, faria todo sentido. Pá, não. podia fazer, podia pois. fazer, exatamente. Ou seja, pronto, é isso. Ou seja, eu acho que o ouro tem esse. esse na história tem esse papel importante. É. Acho que já fiz aí um link interessante que é, acho que vale até mencionar aí, né? Temos. Mais um superchat aí, ó. Todo, oh, Márcia, Rosana, muito obrigado aqui. Mandou-nos 5 reais. Obrigado, Márcia, aí pelo, pelo super sticker, né? É, super sticker, muito obrigado. Obrigado aí, ó. Uh, Pronto, pode falar mas... também para a malta, né? Quiser ajudar a gente também, né? Superchat. Olha, o Rafael até disse aqui: EAU é um ETF de ouro. É, complementar ok, aquilo ok, que nós estávamos ok, a falar, ok. é o tickerzinho do IAU, ok. se nós. Ou seja, é aquilo que vocês podem usar para pesquisar na própria corretora relativamente uhum. a encontrar isso. Malta. Uh, oh, oh, Uh, Márcia obrigado, obrigado pelo Superchat e claro, malta, se quiserem colaborar e ajudar o, o Zug a crescer e a tornar-se melhor e a criar mais conteúdo de Com qualidade, têm esta opção do Superchat e também têm outras opções na descrição que podem, que podem ver para nos ajudar. Nós também vamos implementar uh, de futuro um, um, um programa de membros, nos é qual isso? vocês depois podem, hum. quase como um programa Patreon, no qual vocês podem contribuir por mês um certo valor para ajudarem o canal e como tal têm vantagens por serem membros do canal. E vão ganhar Produtos também, isso, exclusivos ganhar produtos, para cada ainda, faixa de membros. que Ainda aí. vamos definir mais à frente. É isso. E, mas, Márcia, muito obrigado e obrigado a todos, uh, todos vocês. E claro, a forma mais simples até é de contribuir é deixar aquele like, partilhar com certeza. E, e, e subscrever o canal, ok? Por isso, Estamos quase, Acabei de ver aqui, ó. É isso. Tá mal, falando hoje 1500, chegamos aos 1500, Malta. 1500, ó, tá quase, hein? Tá, Não falta nada, temos duas pessoas a assistir. É malta, hoje chegamos aos 1500. Só acaba só com o Franklin, quando chegamos aos 1500, aqui. <laughs> Olha, tenho duas perguntas aqui para ti. Posso? É, a primeira é sobre NFT. Okay, okay. E a segunda é sobre a situação que a gente vive hoje ali, a invasão da Rússia na Ucrânia. O que o está que que interferindo? É, eu sei que é um cenário caótico, principalmente de guerra, Sim. mas tentando olhar o copo meio cheio hum. é um momento bom para se investir é o que que certo. vocês da área pensam tudo uh, mais pode começar com uh, essa uh, e depois uh, a gente vai para o NFT ok ok opa pronto isso é sempre é parece difícil né ninguém, Sim. ninguém sabe nada uh, é assim lá está uh, supondo que o mundo não vai acabar não é com isso e não é uma terceira guerra <laughs> essa, mundial é beleza uh, pá, pronto pode ser enfim como <laughs> o mercado está pronto está a cair já, já há algum tempo, né? Pode ser sempre um momento de, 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 pronto, de investir, né? De, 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 esse ponto de começar... Pronto, quem, não está, quem está a pensar, pode ser um bom momento. Uh, pá, pronto, isso agora imagina, é a pessoa pronto, fazer os tais reforços mensais e tentar uh, esquecer um bocado isso. pronto Tem que estar preparado cá a tal volatilidade, né? Porque isto vão acontecer... Está preparado isso, para quê? É? Para a isto, volatilidade, né? Agora, agora os russos decidem... Uh, Sei a bloquear a exportação de, de gás natural para, para a Europa, coisa assim do género, pronto, pode haver consequências graves, né? Sim. Ah, pronto, enfim, isto a hora é como tu, Isto é mais uma, mais uma de muitas crises que aconteceram. Nem né? 2000 tiveste as das do a bolha, tem 2008 tiveste crises financeiras, tiveste a Covid, agora temos uma guerra, são sempre diferentes, nunca nenhum é igual, mas pronto, temos conseguido passar todas e pronto e acho que quem quiser começar pá, acho que é sempre uma boa altura não, eu não faço marca timing, é aquela coisa de tentar adivinhar quando é que vai subir uh -huh. pronto, porque ninguém sabe isso, não é, é impossível ninguém sabe, pá, ninguém sabe, agora uma é. coisa pá, pronto, eu sei é que historicamente investigam consistência ao longo do tempo de forma regular têm gerado retornos interessantes e, pá, pronto. e neste caso, assim como tem caído não é mais vale, ao um dos dois meses estava 10% mais caro ao mês agora está mais barato, é sempre é, bom, é, é? é um bom saldo, né? Exatamente, é sempre interessante. Boa! E yeah. aí, com relação às NFTs? O oh, que, que, é? que é Explicando oh, para a malta opa, que não sabe. O NFTs é aquela coisa non-fungible token. Uh, pá, pronto, aquilo basicamente é teres o um, um, ownership, não é? seres dono de uma determinada peça uh, di digital. Bom, basicamente é, é tu seres o dono de uma determinada peça única. Bom, basicamente é isso. Hum, pá, é mais uma daquelas coisas que, pá, o NFTs é, a minha quase, assim, isto um pode ser um bocado mal interpretado é um bocado tipo o um novo Forex, quase ou seja, anda tudo a hum, prender isso com muita excitação e o caralho, pá, eu ainda Oi. ontem estava a ver um podcast sobre, um, sobre isso e, enfim, mas pá, é, é tal coisa imagina, um pessoa que está a investir não, that's, that's. nisto o que é que tu estás a investir nisto, para quê? qual é o objetivo de uma pessoa quando está a investir nisto, não é? é é, é a especulação. É só vender... É, aquela, é a teoria do tolo maior, não é? A vender é uma pessoa que simplesmente Sim, pague mais. Pague mais, Pronto. Não é? Porque... Pá, pronto. para mim mete um bocado de confusão este tipo de coisas. Eu não, não tenho... Não, Mas a ideia global do NFT é, é por exemplo... Uh, a ver eu entendo também o conceito o NFT no fundo é resolver aquele problema que nós temos com a arte física que é, por exemplo, eu posso copiar eu posso copiar eu posso eu copiar uma posso arte eu posso copiar aqui nisto Isso, mas, posso é, tirar um print assim, mais. Exatamente, exatamente, mas no fundo o NFT dá-te dá quase um selo não é? de, de comprovação certo, de que é esta é a peça original, não é? Certo, imagina, é aquela coisa de. Também pode ser utilizada, por exemplo, no futuro, talvez para contratos de, de casa, ou seja, para contratos, hum. ou seja, para esse tipo é. de coisas. Agora, pá, é tal coisa, mas a mim não faz muito sentido, porque é que eu vou comprar um NFT disto? Pá, não percebo. Não, é assim, mas também podes utilizar esse argumento de. E quem compra um quadro de 5 milhões? É? Podes argumentar quem, quem vai comprar um quadro de 5 milhões assim, pá, pronto. são opiniões agora é sim se o teu objetivo é comprar isto só para tentar vender a alguém mas isso é, pá, isso é só especulação e pá, não recomendo que façam isso uh, pá, acho que não, não é uma boa solução que porque, porque, Estás a tentar eu, porque, porque eu é? acho que é isso que a maioria das pessoas fazem também com os criptomais é assim, é, é, se tu a desculpa de dar, isto é o futuro ou a descentralização, mas no fundo o que as pessoas querem é ganhar é claro, que claro. é dinheiro né? Essa é só motivação, não é? Portanto, Pois é, isso essa é a motivação. Se essa tu... E a motivação sair essa, pá, pronto, não, não sei se. Pá, eu pessoalmente não, não faço isso, pá, não me sinto nada confortável. Aliás, já. <laughs> já tenho uma regra, para eu apesar de estar, pronto, relativamente informado sobre isso, sei o que é que é, enfim, tento estar informado, mas não me sinto confortável. E quando eu não sei uma coisa, não invisto, é muito simples, mim Não percebo, não invisto. Investe no conheces, não é? Sim, sim, é muito simples. Okay, e, e acho okay. que só, essa, só esse pensamento já vai te evitar muitos problemas, acredito. Ok, bom, ah, é isso. É isso aqui, ó. É tá Bota aí denilscc.com.br. Então, denews.cc Aí tá ah, aí já. Tá aqui, e aí pesquisa, bota ali, deixa-me ler primeiro. Você tem um interessante, é um jornalzinho uh -huh. okay. que é, é... você bota o um e-mail, ele te manda todo dia o resumo das notícias. E ah. quando você entra, nice. esse formato aí bem interessante. Vale em cima. Vocês estou um in... em Portugal, em que eu vi no rede tá e sobe, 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 sobe. Bota lá nos três pontinhos, pesquisar ali embaixo, pesquisa no site, bota aí NFT. Que aí tem um, mais ou menos ali para a malta que, tá, que a gente não está sabendo. Clica aí, ó, esse, aí, esse aí, primeiro aí. Ah, Do quanto a malta gastou lá, na figura, é, nessa Upa, é imagem isso, de um absorve, macaco. Absorve isto é isso. Aí, é, isso. Pronto, é isso, é isso. 1,3 milhões. Essa imagem. Porra, eu opa, consigo ter a mesma imagem de uma telemóvel com Isso é a mesma coisa que estás a olhar para o pessoal que ganha milhões e esquecer dos outros que não ganharam nada, não é? É um bocado isso. <laughs> é isso, opa, é? Pronto, é, é, opa, é giro, não é? Opa, não é só isso que tu, é, é giro, não tem mais nada a dizer. Tá? <laughs> Muito bom, isso aí. É, é, é... perguntei, já deu um risinho é isso: é giro, é giro. Ah, pronto, é Quem é giro. tem dinheiro para gastar, que gaste, não Exato, é? Isso é uma boa sorte, rapaz. <laughs> se o Justin é? Bieber quer gastar 1,3 milhões na imagem de uma opa, cara com se, fundo se, azul, certo? Para ele é como tu gastaste já vá, pronto. Se está a rir, se ele diz que está a arriscar um bocadinho depois de falar dele. Está a arriscar. É, é só um teste. Nem é agressivo, né? tipo, é não defensivo. é? Um defensivo, é defensivo. Nada <laughs> arriscado, é. nada arriscado. É a tua contextual, é. não é? Está aqui, está aqui, ok, ok. Deixa eu ver se temos aqui alguma pergunta. Olha, uh, o Rafael Duarte diz aqui, Franklin, é um investidor de longo prazo clássico. Muito bom. É um bocado isso. Eu acho que é uma definição boa. É? é acho que sim. Ele também é. é. Ah, que ah, ele. Okay, é. Pronto, é. Pronto, é isso. Porque realmente nós até começamos a falar exatamente por Nossa, aí exatamente. que foi com investimentos. Uh, se calhar menos voláteis, mais seguros para um perfil de investidor mais uh, mais conservador, se calhar com hum. exposição a menos risco e fomos pouco a pouco subindo, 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 yeah, subindo yeah, até Bitcoin yeah. e NFTs, não é? Yeah, yeah. é que é tudo tudo, <laughs> men vou tudo menos seguro, não é? Tudo menos seguro e tudo e muito volátil, muito vou volátil, vou volátil vou é? mas de qualquer das formas são opções é que mais, é importante é as pessoas opção. saberem. Sim, exatamente. Claro, claro, isso é, isso é claro. super importante. e Depois se as pessoas saberem, conhecerem e quiserem investir, é todos so claro, sobre claro. o seu próprio risco. Exatamente. Mano. Pronto. Patrocinador. Uh... Uh, malta. Agora vamos uh, falar aqui muito rápido, muito rapidamente sobre os nossos patrocinadores. E uh... as perguntas. Calma, calma, calma. tiverem perguntas entretanto, deixem no chat e nós já voltamos a ela. Mas não abandonem porque os patrocinadores, porque nós vamos ter aqui um segmento interessante depois e que nós temos uma lista de 150 Sim, perguntas. Sabe, é? Fazemos okay. um pequeno random e tu respondes a duas outras delas, mas okay, é, okay. é imprevisível qual delas vai ser. É, pois, okay, okay, okay. Qualquer coisa. Siga, São siga. perguntas muito pessoais, não tem nada a ver com investimento, ok? okay? okay é. Mas fazemos isso com todos os convidados que vêm cá, ok? Por isso agora muito rapidamente vamos aí aos nossos patrocinadores. Primeiro deles aí, termoplástico tivemos aí semana passada ou retrasada, já não lembro. Já foi há duas ou três semanas. Duas ou três sim, semanas. Sim, sim. Já que, foi há duas ou três. Acho que foi só duas, mas parece que foi um mês já. já parece que é. já foi um mês. Grande, grande amigo Jackson... Pinho da termoplast a gente sempre está falando dele. Ele veio aqui, deu uma aula para gente de películas, né? Falou especificamente do, do a importância né? da segurança que a película dá para o automóvel, aquela proteção contra raios UV. Então, assim, é referência em películas em automóveis e residências do norte de Portugal. E ele faz envio também para todo Portugal, só me engano. E também agora entrando no ramo de pneus, expandiu mais um galpão. Né, arrendou mais um galpão e tá com a mecânica, segundo ele, o vídeo dele tá bombando lá no Instagram do Zuga, viu? Uh -huh. O pessoal tá doido, porque ele falou que é, mecânico tá, tá em falta e tal, o pessoal tá doido lá no do Brasil. Se pessoal. tiverem no Brasil, se forem mecânicos ou conhecerem mecânicos, mandem com, com o Jackson disse eu, eu contrato 5, 6, 7. Se tiverem 30, eu contrato os 30 logo de uma vez. É, Mas ele também faz uh, serviço de detalhamento no carro também. e limpeza no interior e no exterior, brutais, faz aquela coisa do martelinho de ouro. É? De ouro aqui. Eu já descobri que aqui que o nome é que aqui em Portugal. Tiramosa, Tiramosa aqui em faz, faz, faz trabalho brutal. É. E se quiserem ver o episódio que nós fizemos com ele, é incrível. Ele não só nos deu uma aula sobre isto tudo, como nos deu uma aula sobre perseverança não é? é? Ele tem uma história de vida incrível e partilhou aqui connosco, nem 20% das histórias não, que têm para contar. contar, nós vamos ter de certeza outro episódio com ele no futuro. Já fica aí o suporte, tem as informações da Termoplast, e mais importante é que há um descontinho aí de 10%, sempre que mencionarem aí, sobre. Ah, ele 10%. E, 10% e, conversa na frente teu, aqui ele dizia medo, que era 5%, assim, nós dizíamos que é. era 15%, nós lá carimbou vamos aqui no episódio que era 10% é só mencionar o, o Nomezuga e tem um, um, um descontinho de 10% com ele ele até está vendendo pneu, ele falou né, para a gente, para o Brasil, é verdade, inclusive é está fazendo é verdade. aqui em Portugal e consegue vender pneu para o Brasil, ele consegue entregar, então assim é feito o Fernando, que a gente vai falar da Elotrológica.pt. Tá com dúvida? Ah, mas peraí, deixa eu ver se ele faz isso ou aquilo, liga lá, entre em contato com a termoplastia aí, tá aí os contatos é, na tela para vocês, então é tirar dúvida. E agora tá aparecendo também que ele é agência de emprego, porque o que tá entrando gente em contato com o Zuga pra falar que é soldador, que é mecânico, que é eletricista, que é picheleiro E aí eu tô passando contato para ele. Tudo manda um aqui falta É bem, isso não. aí. Boa, próximo eletrológica.pt aqui, ó, a melhor forma de falar de eletrológica é, é falando produtos. aqui, ó, os produtos do Fernando grande amigo nosso lá de Matozinhos é, exatamente, né? faz personalizáveis Tempo, faz t-shirts é. personalizáveis também faz pequenos arranjos em computadores e telemóveis é uma loja espetacular em Matozinhos, pai do nosso amigo Pedro, que faz é os isso, segmentos, alguns segmentos de política conosco e que já fez pelo menos dois episódios aqui no, no estúdio conosco também, uh, uma vez a acompanhar o Gaspar, não é? Sim. E outra vez uh, e, falando de política e outra vez sozinho a falar de política, ainda tinha 17 Anos na altura, o gênio, gênio né? falar sobre é. política com 17 anos e é difícil saber o que que o Fernando não faz, é, porque exatamente. a minha esposa tem colocado desafios para o Fernando de para dona B12, que a gente já vai falar também. e O Fernando, não, eu faço, não, eu faço, não, eu faço. não para aí botar um negócio aqui de madeira, eu faço. Se tiverem uma ideia, <laughs> malta, e, e, e se não se não souberem quem faz, basta ligar ao Fernando, basta ligar com ele. Outra lógica, e ele, se não fizer, ele arranja quem faz, não é? Mostra aí mais exemplos, é Aqui, ó. Ó, aqui, a um bolsa. Um pequeno... a bolsa do teu lado tu não pega bolsa, é uma vergonha aí que aqui, mesmo. Hein? Por aí que estava aqui, ó. Manda o dinheiro aqui... para mim, Fernando. Manda pra ele, Cara, não, Aqui ó. tem coisas aqui dentro, não tem? Tem, tem coisas oh, dentro. Oh, porta tudo. chaves, porta chaves com o símbolo do Zuga, ó. Oh. Já estamos a dar spoiler de algumas coisas com pós membros, ó. Oh. É. Oh, Rodrigo. É. Isso aí, grande Fernando aí, obrigado pela força bem, desde o início, ajudando a Zuga TV. E agora por o e... último. Próximo patrocinador, Dona B doce. Na loja da minha esposa, a loja online de doces, ela tem o Instagram, já tá fazendo também várias é, entregas, né? Várias, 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 vários serviços aí na área de doces. Eu falo para ela sempre que ela tem que focar muito em Brownies, que é a especialidade dela, em Red Velvet. Mas hoje ela recebeu um pedido de um bem casado. Sabe o que é isso? Não, não faço ideia. Bota aí no, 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 no Google Grande Produtor. O que, que é um bem-casado? Sabe o que é? Não, não, não bem sei. casado. Bem casado, é isso aí, ó. É doce ah, okay. típico de casamento. Lá no Brasil, não sei se aqui é... Isso é um hambúrguer. <laughs> não, não, eu acho que nós, nós temos doce. isso, mas eu não Tem, sei é, o nome. Pode ser outro nome. Aí, pronto. Então, bem casado é isso aí, ó. Bem casado com doce de leite, certo tá esse né? Certo é esse o nome. Tamanho em Portugal. Então, ele vem sempre aqui, isso. O que é isso aqui, ó? Ah, eu, eu acho okay. que nós não temos... Ele nome... é sempre assim, bonitinho nos casamentos. Ah, é. é normal ter no casamento. E é um doce, né, que tem que ter mesmo uma beleza de apresentação e tal. E hoje, uma pessoa provou um bolo que ela fez, né, numa outra festa e perguntou e já... se ela fazia bem casada. Ela falou que fez alguns anos e também já, já recebeu outra encomenda. Dona B doce. Não fantástico, tem jeito. Fantástico. Também É igual o Fernando, é igual o Jacques, tem negócio. Tá, ah, mas não sei, um doce e tal. Entre em contato com a dona B doce, o Instagram tá aí, o WhatsApp garantida. tá aí, qualidade garantida. E agora sim, ó. Nosso querido Frank ele Franklin, aquela, aquela passagem de câmeras brutal que o nosso produtor faz, demorou sete anos para aprender, <laughs> e agora sim ele faz. ó No passagem aqui, é, pode pegar, a Frank é, está, ele pegou, coisa linda. Obrigado, tá parceiro, tá na B-Doces. Tá na B-Doces. Tá é, é, isso aí, olha lá. Franklin, esquece os abdominais, esses não, valem não, a pena, não é? Os têm que ser mantidos. <laughs> é pouco mesmo, é isso aí, come e faça abdominais, é assim mesmo. Volta. É, tem um não, videozinho da Ana Bia. Es... É, temos o um videozinho, é, então vamos mostrar videozinho. o videozinho e já voltamos às perguntinhas rapidinho. E aí voltamos para essa câmera aqui, ó. Isso aí, a grande manobra do produtor também aí. Muito profissional. Oh, é quase um hacker, né? mandei, do... mandei um aplauso exato. aqui para o nosso produtor, oh, que é. É. Isaac. O ele merece, Isaac. Não está fora aí. das câmaras, mas assim, sem ele é. nada é. disto era possível. É pá. o mestre das câmaras. Muito obrigado, Isaac. Tá. É Olha, é antes de passarmos aqui às 150 perguntas que vamos uh, selecionar, não que tu, <laughs> tu não vais responder a 150 oh. perguntas, calma, né? <laughs> oh, todo mundo acha isso, como tu Antes de passarmos aqui ao random das 150 perguntas para tu responderes algumas delas, vamos. <laughs> Aqui algumas das perguntas que a malta deixou entretanto. Okay, pois. Uh, tata, olha, a Bruna diz assim: a, a mesma Bruna da um bocada, a Bruna Barros diz aqui: os NFT são uma boa forma para gerar arte, certo? Ah, pode ser. Uh, o Guilherme, o Guilherme, Guilherme West, diz aqui Guilherme Buest estava com a gente ontem e é entrou em contato com a gente hoje na, na no, no Instagram então, também já fica a dica, Matos. Se quiser ter uma pergunta mais específica, quiser entrar em contato com a gente também, é, Zuga Podcast, nosso Instagram, Guilherme entrou em contato tem a Tupan Tours aqui do Porto uh -huh. E também acho que Empresa é de uma, turismo. uma parceira da, da Lisboa espera por ti oh, também fantástico Guilherme. grande Guilherme também obrigado aí pela Muito audiência obrigado, pelo obrigado. contato em breve estaremos conversando com o Guilherme aqui também nessa mesa viu fantástico fantástico uh, a Bruna também diz aqui não pera antes o Guilherme diz aqui a criptomoeda vale a pena ou já passou essa moda a, de vale a pena já passou essa moda. Eu acho que isto é, puf, é uma questão. É assim, a excitação inicial já estava a andar um bocadinho, mas, mas também estava em 2017, não é que chegou aos 20 chegou, mil. Já depois que desceu outra vez para os é, 3 mil. É assim, quando chegou aos 20 mil, eu estou a me referir à Bitcoin em específico, não é? Sim, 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 sim também estou-me a referir à Bitcoin para ter sempre aquela referência. Um, opa, isso aí não, não dá para responder. Um, para mim o ativo em si mantém-se igual ao que era no, no início. pronto E é tal coisa, depende da... De, um, o pronto é, é, é a pessoa investe para especular Aquilo pronto aquilo é não, não tem valor intrínseco isso aí não, não, não há dúvidas não tem nada não é? a, a coisa em si não é nada mas pá, mas pronto se as pessoas gostam disso a pessoa atenção, atenção, atenção há hoje... pessoas eu conheço amigos meus que concordam comigo, ok? Mas metem um, bem, um ou dois por cento da sua carteira nisso ou naquela de, se eu estiver errado... Vá é? lá saber, não é? Eu Exato, qualquer é fazer dinheiro. Vá lá saber, <laughs> isto, isto, isto valia, não é? começou aquilo a zero e, e chegou aos 60 mil e é. isso chega aos 600 mil daqui, é. não é? por isso, e pronto, se sentes confortável com isso, força. É isso, é isso A Bruna diz aqui: há NTFs com desenho mais elaborado que quadros vendidos por milhões. O que é que eu disse? NTFs. NTFs. é o novo, é o cansaço, é o Ela diz aqui: há NFTs com desenhos mais elaborados do que quadros vendidos por milhões. Há quadros de milhões que são telas pintadas todas de uma cor. É verdade, isso é bem verdade. É verdade. Avelino Fernandes, boa noite. Está sempre aí, Avelino, Guimarães, muito obrigado. É? Guimarães, Avelino. É Guimarães, é. Avelino, obrigado por estás aqui connosco, boa noite. Nunca é tarde para chegar ao nosso episódio, podes é sempre isso. voltar atrás também e estás sempre à vontade para fazer perguntas. A Bruna Barros. Liga o que está mais. Ele vai sentindo que ele está muito tempo no comentário, ele vai ligando. Eu vou fazer perguntas. Vai. Olha, a Bruna diz aqui: bem casado é igual a casadinho. Nada, uh, nada de perder o episódio amanhã. Oh, esse já oh, fica aqui o call-out, é. é? Já fica aqui o chamado ah, para. É casadinho, chama aqui. Ah, casadinho, eu não okay. conheço, eu não conheço, Casa sinceramente, Dinho. não conheço, D não, D não conheço. D não não conheço. D Mas D a, Bruna, a Bruna sempre aqui disponível para, para nos ajudar. E a Márcia já diz: Uma delícia Dona B doces. Aí já é. fica a review aqui. E o José, José Varedas aqui a responder ao meu pedido, a mandar um aplauso para o nosso produtor. Ah, aqui <laughs> e, e o Carlos... Beleza, Eu Carlos não lembro dele. Comentando. Então acho que não. José, bem-vindo ao nosso canal. Só comentou porque te fez o pedido para bater para, para um produtor, ou seja, temos um fã do produtor, José oh, Já temos oh, um fã. Olha. José, bem-vindo aqui ao Zuga. Se ainda não estás subscrito, Obrigado. subscreve se nós merecermos a, a tua subscrição. Principalmente considerando outros vídeos que temos aqui no canal. Nós falamos de variados temas que tu podes ver se aos vídeos que temos disponíveis. Uh, o Carlos Ribeiro diz aqui: um grande abraço, tu, de Matuzinhos. Obrigado, ah, Carlos. Ele, pode... ele sempre manda isso para mim. É é. Obrigado, é Carlos. Carlos, muito obrigado. E o Rafael pergunta aqui: ou pergunta, ou dá um comentário: criptomoeda é especulação, não gera caixa. Um, uma porcentagem pequena da carteira cabe já respondendo o que é, o Gás é, colocou um mas um mesmo que tu é, falou é, né não vou dar também a opinião sim, sim, dele é, exatamente. também exatamente. obrigado é isso, Rafael é, valeu faz valeu Biginha uh, e a Laila diz aqui eu estava na cadeia agora voltei kkk <laughs> como assim estava na cadeia eu sei, também <laughs> eu não <percebi> esta <laughs> não faz mal lá depois tu explicas aí a Malta depois joga aqui não precisa botar na tela não bota aqui rapidinho ok bota aí não vai para o YouTube desculpa vai para YouTube para a gente ver live os nossos inscritos e já fazer aqui o pedido porque acho que a gente está quase chegando aos 1500 vamos ver se a gente chega agora aqui nesse finalzinho Bota um aí né, um é, né. YouTube Studio. <coughs> joga lá pra esquerda Analytics. Aí. E aí tu vai. Pera aí, segura. Aí tu vai ver o update. Aqui, ó. C-Live Count. Pô, oh, malta, faltam 7 sete. Sete, sete subscribers. Agora, agora já, já, joga na tela, joga na tela. Agora pela, é o momento em que vocês criam conta se secundária. É Mandam para todos os amigos, primos e família e vamos Eu chegar aos 1500 hoje. Pá, não de nenhum lado, só foi no Instagram. <laughs> não há problema. Vamos, <laughs> Tranquilo, e tranquilo, tranquilo. Não há problema. Tranquilo. O vídeo fica disponível, dá para ah, ver a é. qualquer altura. É dá para ver qualquer altura. Isso, malta, é bom, vamos lá. Para a que fosse. Bora lá, malta, é ajudem-nos aí a partilhar e vamos hoje chegar aos 1500. Aí. Entretanto, vamos fazendo as perguntinhas e já voltamos para ver se chegamos é aos 1500. Pode ser? Troca aí para a tela do Random. Temos aqui um documento com 150 perguntas. Vamos fazer um random para ver o que é que calha. Aqui estamos nós. Pronto, Diego, mandei o sinal. 3, 2, 1. Apertou gerar. Número 11. 11 pergunta 11. 11. Então vamos lá. Franklin Silva. Como seria a minha casa perfeita? Como seria a sua casa esta, perfeita? Acho que nunca saiu esta pergunta. Não, não lembro sei. também. minha casa perfeita? Eu até vou comer enquanto respondo. <laughs> minha casa perfeita. Seria uma casa com um terrenozinho okay. que é para bater uma relbazinha, assim, para o cão e tudo, né? para uh -huh. ter um cãozinho. Uh, opa, não sei. E, piscininha? Piscininha também, opa, com bem, uma garagenzinha é? para a Ferrari. <laughs> Boa, uh, é isso? <laughs> ah, Ele já descreveu tudo menos a casa. Já faz a casa. Já <laughs> casa. Opa, não sei, mano, uma casa perfeita, sei lá, era uma casa que tivesse quartos, seria importante uma casa com quartos. <laughs> isso aí, <Todos>. faz todo <laughs> sentido. Opa, pronto, e não muito mais. Opa, não, não sei, uma casa perfeita. Eu sou terrível para este tipo de perguntas. <laughs> Estava a fazer uma, aquelas perguntas em entrevista se fosse um animal, qual é que seria? É isso, é isso, é isso. Ah, Pá, isso é terrível. Mas vem cá, onde seria essa casa perfeita? Não, onde seria? Pá, boa pergunta trofa? já há tempos eu dizia a trofa, tipo, a trofa não, não vou viver aqui mas agora até está ah. bastante a porreiro é a experiência não é, não é não é, não, não é, não é. <laughs> não, as coisas mudaram muito na trofa tipo, as estradas já estão melhores tem, muitos, Olha, pa falaram, tem, muitos, parques, tem falaram, muitos parques falaram que a trofa evoluiu bastante evoluiu é. muito ou seja é. é um sítio porreiro para viver imagina para trabalhar não tipo, mas isto agora também tudo online mas, mas uh, para viver é fixe porque é, não é uma cidade vazia tem, tem muita gente mas também não é tipo o Porto e que está cheio eu uma aí. é, é tranquilo. Yeah. Boa, fantástico. Então yeah. vamos a outra. Vamos não mais, outro, mais outro, a outra lá. Bora, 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 bora. Mais uma aí. 3, 2, 1. Clicou. Eita, é. nunca fomos tão longe. Não, esta 141. 141 é Aquela, é aquela, aquela que ele chora. É bom, pá. <laughs> Franklin Silva, se você pudesse ter um sotaque, qual seria? <laughs> esta foi mesmo, foi mesmo lançada para ti. Ainda dizem que não há coincidência. Cara, nunca caiu. Nunca caiu. Um sotaque, qual é que seria, meu? É. Sei lá, meu. Um sotaque. Um... Sotaque italiano, aquele ah, sotaque. Tem um, pinta um, eu... italiano. Tem pinta, não, tem Bota a mãozinha. Mas é italiano. só fazer assim normalmente e é. já começa. Aquele ah, parece que está a cantar sempre, Aham ah, é assim. Ou hoje é um sotaque da tropa, mas essa já tem. <laughs> Esta foi muito fácil. Vamos, mais Ué, vamos mais a mais uma, vamos a mais uma, Isaac. vamos para caralho. Já <laughs> fica review live. É review live, esse isso que eu gosto. É meio ele nem resistiu, aluga ele. Porra, tem que comer isso. É, é, é muito intenso, não. Daqueles quatro mesmo. Tá top, é isso. É, é isso. Os 3, 2, 1, clicou para a última pergunta. 21. Franklin vamos Silva. Vamos 21. para a pergunta 21, que é o seguinte. Qual lugar você mais gostaria de ir na, na vida? Na vida. Qual é o lugar que eu é mais gostaria de ir na vida? Claro. Uh, um Santos <laughs> não... Principal, vamos lá, o principal que tu porra, Principal. Esse eu tenho pô. que ir. Só tens um dia. Tinha que escolher um. É isso. Ah, <laughs> isso é louco. Eu ia para Miami. Miami? É para apanhar. Aquilo é um bocado de calor, para já lá tive, por acaso. Aquilo é um bocado puxado. Mas é porreiro. Anda tudo. De, percebes, tudo à mostra Mas tem, tem um pouquinho de. de Estados Unidos aí também que tu gosta do país ou nem por Não, isso? Não, sim, eu fiz uma road trip lá nos Estados Unidos. Dá para ir a. Pai há 5 ou 6 anos. Ah, yeah. boa, mas yeah. ao, longo, ao longo dos vários estados? Sim, não, assim, foi assim, nós apanhámos aquele road trip, quer dizer, era o Miss, aquela muita distância temos que apanhávamos, <laughs> né? mas basicamente foi em Nova Iorque, depois fomos a Washington, depois fomos cá para o Miami, depois fomos visitar um, Key West, que é a ponta mais a do sul dos Estados Unidos, que é mais próximo de Cuba, uh -huh. depois fomos para o outro lado para um, Los Angeles, para uh, e Las Vegas, e pronto, depois fomos visitar o Grand Canyon, pronto, então, andamos assim, fizemos assim um passeinho aqui e depois um passeinho aqui, basicamente, yeah. Foi por e pronto, eu, eu gostei de todas, mas pá, Miami assim é, pá, é diferente porque aquilo é uma cidade só de praia. Pá, eu adoro praia, uh, pá. parece só, internamente em férias, não é? É aquilo, parece, mas também lá está. Mas, mas, mas ao mesmo tempo é desconfortável porque é muita calor, percebes? então sais sai dos sítios, pá, já estás a soar, não podes andar com é mais isso... coisas do que uma t-shirt. De descer de pra cima é já, já é. É, mais. é Rio de Janeiro, é Rio de Janeiro, o tempo todo é, você está suando, você está indo é trabalhar, isso. e vezes você fica com raiva ah, só. Mas já vi que tu, tu também não é, não é um amante aí do frio, né? De vez em hum. quando tu, o frio ah, te faz. Ah, vai... então foi para Cabo Verde para fazer <laughs> é, tipo... frio uhum. Mas, por acaso, não um sei interessante. Tive da Erasmus na, na Polónia. Uh -huh. Seis meses lá. E é, Erasmus aqui. aqui de vocês é intercâmbio, não é? Sim, é, é um, intercâmbio É intercâmbio. E foi para por o Rei porque foi a altura que eu tive uma, mais quente no inverno. Porque imagina, é tudo aquecido. A casa, os cafés, os restaurantes. E, e, lá, é um e, lá, e lá existe lugar. o conceito isso. de isolamento, não é? Exatamente. <laughs> Pô, isso me dá uma raiva de passar mais frio em Portugal do que na Polônia é no verdade. inverno. Mas foi comigo, eu também vivi claro. na Bélgica durante um tempo e lá ah, muito sei. mais frio e yeah. foi exatamente igual. Exatamente igual. igual aí fez. Exatamente aquecimento igual. lá funciona. Houve, houve, houve alturas em que eu nem precisava de ligar o aquecimento porque o isolamento era tão bom que, que, é. que é. se eu ligasse isso. o aquecimento é. na segunda-feira, é fica, a casa é, é, é. ficava, tinha o calor até sexta. Era mesmo assim. Não, tu fala com as pessoas às vezes, faz uma videochamada com um amigos ale na, na Alemanha tá, e tal, tudo. nevando, e o cara de bermuda e Lá camiseta dentro de casa. Eu com três meias, gorro, <laughs> em não, casa. É, em Portugal. Eu, eu contava, imagina, eu quando fui para a Polónia, o meu maior receio era essa questão do frio e a, e a comida. Estás a ver? Essas duas coisas. Uhum. Pá, mas as duas espetaculares. Não havia frio, por causa dessa questão, uhum. e, a, e a comida. E a comida era top. A comida era polaca, pá, é top. É muito, é. porque também tens lá o, um, o Biedronca, que, é, que é o Pingo Doce do Lá, não é? Que ele faz parte do grupo Pingo Doce, e tens lá muitos produtos portugueses, e mesmo os ah, produtos polacos são, são, são fixos. é, é adorei a comida tradicional polaca. É. Boa, Deixa brutal, eu aproveitar brutal. aqui então para responder também, e acho que ele vai me, vai me acompanhar nessa. Qual seria a sua casa perfeita para mim? Uma casa com um aquecimento top, não. um isolamento top, não. né? Tudo é... 50 botar, graus, Botar permanente. pladur por dentro, capoto por fora. Yes. <laughs> é isso, é isso. É Pronto, é isso. Entrar isso. em casa e tirar tudo. Mas, mas a malta faz muito isso lá. Lá não existe o conceito de muitas, muitas camadas. Esse conceito Exato. é mais aqui. É porque lá eles têm uma camada simples. Imagina como está vestido agora. É. E depois têm casacos grossíssimos e enormes. Rua, né? Que só vestem quando vão para a rua. Uhum. no estabelecimento, a tudo. Nós aqui e fica... também facilitamos bem. Porque imagina, nós... Uh, o, que é, o que é que traz frio? É a cabeça, o pescoço, as mãos e os pés Basicamente é isso Sim. E eles protegem muito bem essas partes Vamos Nós lá. não, nós facilitamos é Nós temos casa, quem que põe gorro? <laughs> quem que anda de botas? Anda tudo de sapatilhas Estamos em janeiro e está a de sapatilhas <laughs> Isso é roupa de verão, não é roupa de inverno Porra, estás a dizer isso A Sara está aqui a ver ela, ela vou chegar a casa Estás a ver o digo, o digo, digo de sempre eu digo de... <laughs> Pá, é, pronto. Facilitamos é. opa, O nosso clima já é mais amigo. Pronto. É, não, é normal, é normal. Estamos habituados a isso, mas aqui no norte faz bastante frio, não é? Vamos ver lá se aumentou? Bora lá, pessoal? lá. Bora lá. como é que está Eu isso? Cago. Ah, pessoal, opa! aumentou, aumentou. Um. Malta, tá quase. Sim. Só faltam seis. Só é faltam seis. Temos Vamos 15 lá. pessoas a ver, só faltam seis. Ah, aqui, ó, é só, ó quem foi? Ó, o ó. Ó, José foi José, ó, José, muito obrigado, muito obrigado. obrigado. José. Só faltam seis, malta. É só entrar na vossa conta e subscrever o canal, tão simples quanto isso. Ou então. Então, partilhem com amigos, peçam aí, uh, cobrem favores, façam o que for preciso. Hoje chegamos aos <laughs> 1500. Ok, vale. a segunda gente. conta. <laughs> Hoje temos que chegar aos 1500. Mais Ai. uma perguntinha para finalizar? que Vamos lá. É, bora força, mais, não mais não uma, não mais não uma. Mano. 3, 2, 1. Esse rapaz clica mesmo no 3, Ih, uh, vai, mais longe! Pô. Nunca fomos tão longe. É a penúltima pergunta. E não sei, -te... Ah, não, esta foi a tua. Tu vai, tu tira vai tirar do Vai tirar do você da felicidade. É isso. Eu, eu, eu nem sei. Que nem, que, basicamente nem é o que é que, que te pergunta. falta para ser feliz, não é? O que é que me é que... falta para ser é feliz? Opa, oh, não sei o que eu tô, sou feliz, Sou um gajo. Não sei, mano. Certo. Não sei o que é que falta para ser feliz. O que é que te então, do... é que... é tornaria mais feliz? O que é que tornaria mais feliz? O que é que te tornaria mais feliz? Pá, não sei, não é sei. Olha, eu estou solteiro arranjando uma rapariga top. Olha aí. É ó. Mais feliz. Pronto. É, sim, já, já te fizeram aqui comparações com muito playboy e está bom, portanto... Ah, já está bom. <laughs> sim, sim, não é feliz, não é muito difícil arranjar. O que é difícil é o que, que eu acho piada. Pois, claro. é sempre assim. <laughs> é sempre Explica aí melhor o que é achar a piada em Portugal, porque no Brasil a achar a piada é outra coisa. Ah, ok, ok. Não, achar a piada é uma pessoa com que, se, com, com que te identificas, não é? A, alguém que que te dê a vontade de apresentar aos teus pais, não é? Olha, é. É, é, é o, sinal, não é? É o é, sinal, é o sinal, exatamente. É aquele, é aquele último selo de, de, de aprovação. Exatamente, Mas esta pergunta também é pode ser interpretada ao contrário, que é o que é que se para você da felicidade. <laughs> Já, já passa o WhatsApp, diz a Laila. A Laila já passa o WhatsApp, aí ó. O WhatsApp. Já passa o WhatsApp, é vamos vamos brasileira. Lá, vamos, lá. Vamos, vamos a isso? Lá, nós já mandamos, nós já tá mandamos o contacto. Nós já mandamos. Olha o Zug aqui sendo o Cupido. Cupido, Cupido. Aí, aqui, pronto. Pronto. Quem, quem sabe, isto é o início de uma história muito, muito, muito feliz entre a Laila e o Franklin. Mas olha, eu estava a dizer que esta, esta pergunta pode ser interpretada também ao contrário: que é, o que é que separa você da felicidade? Na perspectiva de o que é que acontece. O que é que pode acontecer ah, que boa. te separa da felicidade? Do género? Não, okay. Quais são as coisas mais okay, okay, que, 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 se façam. te acontecessem, eh, separam-te por absoluto felicidade? Pois, opa, boa questão. Eu acho que, sei lá, coisas, não sei, relacionadas com a família, talvez, que, acontecimentos graves, assim, sim. que façam com que, pelo menos momentaneamente, essa felicidade é sempre momentânea, não é? Que é. Esse é um estado Claro, mas Açagero, se separa, exatamente. O tempo cura tudo, não é? Sim, acho que sim, acho que sim, a longo prazo, acho que sim, cura tudo. Tu falou do, da grama, tem uma grama uma relva? uma relva, sim. Já sim. fiz a tradução aqui da relva da graminha para o cachorro. Tens um animalzinho tenho, tenho um Rottweiler, um mas é traçado. Tive um Doberman antes. Ah e, Também uh, tive tipo um Rotweiler. Durou bastante tempo. Como é que, que vocês chamam aqui? Doberman. Doberman. <laughs> como, é que, como é que te chamas? Ele chama Doberman. Doberman. Ah, Doberman. Porque você. você é, engraçado que, é engraçado que a malta brasileira não, não fala mais de inglês. Porque vocês usam muito mais os estrangeirismos do sim, inglês, sim, não é? Doberman como é, que, é como é que se é é é em inglês? Rottweiler ah, sim, val... é, mas é a assim, gente fala igual Sim, é. sim. É daqueles em que a mãe é Rottewell, o pai era, era um bandido, não sabe quem é o pai. Bandido. É um Traçado, é, é, ah, lá, é um traçadozinho. Ah, traçado, sei, diz. Acho que a gente de é lá traçado. vira lata, é. é o okay. É o misturado. É, é. misturado sim, sim. Aqui ah, nós chamamos é, de rafeirinho, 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 não Bandido era um bandido da vida. Olha, ela já manda aqui o KKK e diz esperando essa pergunta. E a ela já diz: Valeu, Isaac. O que é que lhe disseste? Não percebi. Ah, ela deve estar a agradecer só pelo teu serviço incrível, Isaac. É isso. Muito obrigado. Está. E depois a Bruna diz aqui, Laila, nesse caso, é o oceano. Nesse caso é o oceano. É o que separa. Ah, ok. Ah! <laughs> Ah, boa, Bruna. Ah, é preciso exacto explicar a piada, não é? Imagina. Aqui temos esse produtor aqui perfeito. <laughs> boa piada, ah, Bruna. É, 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 é piada bom. para pessoas inteligentes, por isso é que não colou a primeira. <laughs> uh, e ela depois explicou em baixo, só porque é claro, nós somos burrinhos, é não é? Claro, claro. Malta, muito obrigado. Ficamos por aqui. Boa. Foi isso. Uma aula, uma aula de. Como é que está os subscribers? Como é que está? Como é que está? Vamos ter da... Ah, ah ainda faltam seis, malta. Opa, Alta. cinco. Já só faltam cinco, é, já só faltam tá cinco. Está quase, está quase. É como isto está em delay, daqui a um minuto já vai mostrar é verdade, verdade, é em é verdade, delay. É... Isso, mas tá Malta, montana. muito obrigado por terem estado aqui connosco, obrigado pela participação, porque isto sem vocês também não, não, não tem graça nenhuma. As vossas perguntas acrescentam muito aqui muito à conversa. pai é? e Franklin, não, obrigado por estás aqui connosco, Sim, obrigado senhor. por teres aceito o desafio. Claro. Espero que não te tenhas arrependido de falar não, aqui com um dois malucos não, como nós Foi engraçado a primeira coisa assim ao vivo, estás a ver? Boa! Olha olha ainda bem, Pois, os outros que tive só foram de hoje e foi esta questão de Covid, ninguém podia estar fisicamente. Olha, não. obrigado pela aula hoje também, ah, aí, a aula de investimento, dúvida. sempre qualquer bom coisa, aprender. É, é, fosse qualquer coisa que, que tenham dúvidas, enfim, tanto podem surgir. Pá, também, sim, ó tá. oh, malta. Agora tudo depende de vocês em casa. Se quiserem aprender mais, se tiverem mais perguntas, deixem nos comentários. Seja agora, uh, uh, agora no vamos final. Vamos abrir aqui o canal dele, a gente não abriu. Sim, sim, Boa. sim, já vamos abrir o canal do YouTube também para vocês oh. irem lá e Olha <laughs> Uma coisa que eu vi no teu canal e que eu uh, fiquei imediatamente 333 Peraí, peraí, acho que tá. Peraí, Agora tá, bora. Já partilhou? Aí é isso. Uma, uma coisa que eu gostei muito no teu canal Tu fazes muito review de PPRs é verdade. Uh, E uh, eu acho que o teu canal Também é bastante conhecido por isso E uma é coisa verdade. que eu gostei muito, em específico Eu também já te disse isso, mas Sim. repito aqui para, o, para a malta que nos está a assistir Para saber muito o teu estilo que Foi que eu quando vi aí uma review de um PPR Não sei qual era em específico Mas tu começaste o vídeo a dizer assim uh, Malta, eu vou fazer aqui a review do PPR Mas se vocês, o vosso tempo é precioso Se vocês não quiserem perder tempo e só quiserem saber a minha opinião Este investimento para mim não vale a pena Agora se quiserem saber porquê, podem assistir o resto do vídeo e também fizeste o contrário, dizer, olha, este investimento eu acho que até pode valer a pena e, e depois explicas o porquê. Pá, eu gostei muito disso. Eu acho que isso é, é realmente ter o interesse da pessoa que te está a ver em primeiro lugar. E pá, e pá, eu, eu sou muito consumidor do YouTube, muito mesmo, e pá, eu odeio estar a ver um vídeo e chego ao fim e não aprendi nada, fico, opá, fico tolo, é? nem que seja 5 minutos, porque é, se for aqueles vídeos comerciais é que não dizem nada. Pá, é chato e por isso, como criador de conteúdos agora, né? ah, pá, eu tento fazer pá, as primeiro ao máximo e que o pessoal aprenda qualquer coisa naquele tempo. Pá, é só isso. Fantástico. Malta, então, Várias ó. perguntas que a gente fez aqui desce um pouquinho, Isaac. Estamos ali, ó. Deves investir em ouro? 5 mil euros ou 500 euros vezes <laughs> né, em 10 vezes Exato, e tal. É, sim, Aí, sim. malta. É, essas coisas a, eu, Provavelmente aqui ele respondeu, né? E, mas eu acho que o conteúdo dele você vai ter muito mais ali é profundidade, isso. né? E, também aqui, e sem enrolação, né? Pelo que o Marco isso. falou, né? Ele, é, vamos embora, direto, é, ao, direto ponto. ao ponto. É e com isso. muitos dados, com muita informação, não, como tu não. disseste, às vezes uma semanas a preparar um vídeo deste. Não sei, se não pai, não tempo. Eu fiquei super impressionado mesmo. Não. E depois, para quem quiser também, uma coisa interessante aqui, é quem quiser saber PPRs específicos. Tu uhum. tens aqui, por exemplo, tens aqui o Stoic, uhum. tens o Alves Ribeiro, uhum. etc, etc. E, ou, onde seja, tu fazes reviews de PPRs em específico. Sim, sim, Uma sim, coisa sim, é dizer sim. que existe Top. o ativo PPR, outra coisa é dizer quais é que existem, porque uhum. eles variam muito, não é? Claro. Então aqui é algo que vocês podem encontrar também a nível de review e perceberem as opções que existem. Ficamos por aqui top, hoje. Top, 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 top. Franklin, obrigado. É Malta. Subscrevam o canal do Franklin, <laughs> de vale a pena sem dúvida. Uh, a Laila já está aqui a o aviãozinho de viagem. Okay, e poxa, dizer, vamos valeu lá. gente, parabéns como sempre. <laughs> Amanhã não perco. Com a Bruna, não é? Não, é. Perco, não perco não com a Bruna. Uh, que não, temos perco coisa... em, não perco em Bruna. Não, não percam com a Bruna. Pronto, eu, esse dialeto passa ao lado, mas. <laughs> dialeto! Vai ser, can... vai, vai ser cancelado, hein? Dialeto! Eu estou a falar da minha língua, tranquilo. Uh, Lalo, obrigado. Opa, obrigado, é sempre... vai lá. É, é uma honra ter-te aqui de volta a, participação, a participar, a tua participação aqui no canal e, e os teus comentários. E, uh, e, e quem sabe, isto é o início de uma história romântica. Imagine, imagine, não sei, vai, imagina, imagina. A gente vai logo o Zuga cupido O Zuga é. <laughs> eu Deu mole eu invento coisa com o Zuga Cupido. E aí está aqui, o Franklin, lá um lado do outro para contar como é que foi essa história. Então. Malta, muito obrigado, obrigado por terem estado Mal, aqui connosco, mesmo. Franklin. Obrigado outra vez novamente. Não, não, não. E uh, quem sabe, se vocês tiverem mais perguntas, o Franklin até pode voltar aqui novamente no futuro com algo mais específico até se calhar focado até ah. num tema de investimento em específico e malta muito obrigado fiquem atentos amanhã temos novo episódio para a semana também temos novos episódios sigam-nos no Instagram em Zuga Podcast e lá têm sempre as últimas novidades de quem vão ser os convidados e as temáticas que vamos estar aqui a discutir muito obrigado até uma próxima valeu